Introdução. Imagino que todo escritor tem em mente um cenário em que os leitores de sua obra possam extrair proveito da leitura. No meu caso, é o proverbial cantinho do café no escritório, onde as pessoas trocam opiniões e fofocam. Espero enriquecer o vocabulário que as pessoas usam quando conversam sobre os julgamentos e escolhas dos outros, as novas políticas da empresa, ou as decisões de investimento de algum colega. Por que damos ouvidos a fofocas? Porque é muito mais fácil, além de ser muito mais prazeroso, identificar e classificar os erros dos outros do que reconhecer nossos próprios erros. Questionar aquilo em que acreditamos e o que queremos já é difícil quando tudo vai bem, e particularmente difícil quando mais precisamos fazê-lo. Mas podemos tirar proveito de opiniões fundamentadas. Muitos de nós antecipam espontaneamente como os amigos e colegas vão avaliar nossas escolhas. Portanto, a qualidade e o conteúdo desses julgamentos antecipados faz diferença. A expectativa de fofoca inteligente é um motivo poderoso para a autocrítica séria. Mais poderoso do que resoluções de ano novo para melhorar as próprias tomadas de decisão no trabalho e na vida pessoal. Para fornecer bons diagnósticos, um médico precisa dominar uma ampla gama de classificações para as moléstias, cada uma das quais vincula uma ideia da doença e seus sintomas, possíveis antecedentes e causas, possíveis desdobramentos e consequências e possíveis intervenções para curar. Ou tratar a doença. Aprender medicina consiste, em parte, em aprender a linguagem da medicina. Uma compreensão mais profunda de julgamentos e escolhas exige também um vocabulário mais rico do que o disponível na linguagem do dia a dia. A esperança para a fofoca fundamentada é que há distintos padrões nos erros cometidos pelas pessoas. Erros sistemáticos são conhecidos como vieses e se repetem de forma previsível em circunstâncias particulares. Quando um orador bem apessoado e confiante sobe no palco, por exemplo, você pode prever que o público julgará seus comentários de modo mais favorável do que ele fez por merecer. A disponibilidade de uma classificação diagnóstica para esse viés, o efeito HALO, torna mais fácil antecipar, reconhecer e compreender. Quando alguém lhe pergunta no que você está pensando, você normalmente consegue responder. Você acredita saber o que se passa em sua mente, o que muitas vezes consiste em um pensamento consciente levando ordenadamente a outro. Mas esse não é o único modo como a mente funciona, nem tampouco é de fato o modo típico. A maioria das impressões e pensamentos surgem em sua experiência consciente sem que você saiba como foram parar lá. Você não consegue investigar passo a passo como chegou a crença de que há uma luminária na mesa diante de você, ou como detectou um tom de irritação na voz de sua esposa ao telefone, ou como foi capaz de evitar uma ameaça na pista diante do seu carro antes de perceber conscientemente sua existência. O trabalho mental que gera impressões, intuições e diversas decisões ocorrem silenciosamente em nossa cabeça. Grande parte da discussão neste livro refere-se a vieses de intuição. Nota do tradutor. Em inglês, a palavra bias é utilizada tanto no âmbito da estatística e da psicologia cognitiva, campos em que se consagrou traduzi-la por viés, Palavra pouco usada no português, como na linguagem corrente, assim como tendency, inclination, propensity, prone, tend, trend, etc. Para designar tendenciosidade, preconceito, tendência, propensão, inclinação, etc. Nesse mesmo contexto semântico, as noções de biased, unbiased, parcial, viesado, tendencioso, imparcial. Não viesado, não tendencioso, muito exploradas no livro todo. Entretanto, o foco no erro não denigra a inteligência humana, assim como a atenção com as doenças na literatura médica não significa rejeitar a boa saúde. A maioria de nós é saudável a maior parte do tempo, e a maioria de nossos julgamentos e ações é apropriada na maior parte do tempo. Conforme determinamos o curso de nossas vidas, normalmente nos permitimos nos guiar por impressões e sentimentos e a confiança que temos em nossas crenças e preferências intuitivas em geral é justificada. Mas nem sempre. Muitas vezes estamos confiantes mesmo quando estamos errados e um observador objetivo tem maior probabilidade de detectar nossos erros do que nós mesmos. De modo que isso é o que pretendo para o bate-papo do cafezinho no escritório. Aperfeiçoar a capacidade de identificar e compreender erros de julgamento e escolha, nos outros e, afinal, em nós mesmos, propiciando uma linguagem mais rica e mais precisa para discuti-los. Pelo menos em alguns casos, um diagnóstico acurado pode sugerir uma intervenção para limitar o dano que julgamentos e escolhas ruins muitas vezes ocasionam. Origens. Este livro apresenta meu atual entendimento sobre o julgamento e a tomada de decisões, que foi moldado pelas descobertas das últimas décadas no campo da psicologia. Contudo, as ideias centrais remontam ao auspicioso dia de 1969. Quando pedi a um colega que falasse como convidado em um seminário que eu conduzia no Departamento de Psicologia da Universidade Hebraica de Jerusalém, Amos Tversky era considerado uma estrela em ascensão no campo de estudo sobre tomada de decisões na verdade, em qualquer coisa que fizesse. Então, eu sabia que seria um encontro interessante. Muitas pessoas que conheciam Amos. Consideravam-no a pessoa mais inteligente que já tinham visto. Ele era brilhante, fluente e carismático. Era também abençoado com uma memória precisa para piadas e uma capacidade excepcional de usá-las como reforço em sua argumentação. Não havia um momento de tédio quando Amos estava por perto. Ele tinha 32 anos, eu 35. Amos contou a meus alunos sobre um programa de pesquisa em andamento na Universidade de Michigan, cujo intuito era responder a seguinte questão. As pessoas são bons estatísticos intuitivos? Já sabíamos que as pessoas são bons gramáticos intuitivos. Com a idade de 4 anos, uma criança se ajusta sem esforço às regras gramaticais à medida que fala, embora não tenha ideia de que essas regras existem. Será que as pessoas têm uma percepção intuitiva similar para os princípios básicos da estatística? Eimos informou que a resposta era um sim com ressalvas. Fizemos um animado debate com o grupo e finalmente concluímos que um não com ressalvas era uma resposta melhor. em e eu apreciamos a troca de ideias e concluímos que a estatística intuitiva era um tópico interessante. E que seria divertido explorá-los juntos. Na sexta-feira seguinte, nós nos encontramos para almoçar no Café Rimon, ponto de encontro favorito de boêmios e professores em Jerusalém, e planejamos um estudo das intuições estatísticas entre pesquisadores sofisticados. Havíamos concluído no seminário, com o grupo de estudos, que nossas próprias intuições eram deficientes. A despeito de anos ensinando e utilizando estatísticas, não tínhamos desenvolvido um senso intuitivo da confiabilidade de resultados estatísticos observados em pequenas amostras. Nossos julgamentos subjetivos eram tendenciosos. Mostrávamos uma predisposição excessiva a acreditar em resultados de pesquisa baseados em evidência inadequada Inclinados a coligir pouquíssimas observações em nossa própria pesquisa. O objetivo de nosso estudo era examinar se outros pesquisadores sofriam do mesmo mal. Preparamos um levantamento que incluía cenários realistas de questões estatísticas surgidas em pesquisas. Emos coligiu as reações de um grupo de especialistas participando de uma reunião. Da Sociedade de Psicologia Matemática, incluindo os autores de dois livros didáticos de estatística. Como esperado, descobrimos que nossos colegas especialistas, como nós, exageravam enormemente a probabilidade de que o resultado original de um experimento seria reproduzido com êxito, mesmo para uma amostra pequena. Também forneceram aconselhamento muito fraco a uma aluna de graduação fictícia quanto ao número de observações que ela deveria colher. Mesmo estatísticos não eram bons estatísticos intuitivos. Enquanto redigíamos o artigo que relatava esses resultados, Amos e eu descobrimos que gostávamos de trabalhar juntos. Emos era sempre muito divertido, em sua presença, eu também me tornava uma pessoa divertida, de modo que passávamos horas de trabalho sério em um estado contínuo de bom humor. O prazer que encontramos em trabalhar juntos nos tornava excepcionalmente pacientes. É muito mais fácil dar duro para buscar a perfeição quando você nunca fica entediado. Talvez o mais importante, deixávamos nossas armaduras críticas do lado de fora. Tanto Amos como eu éramos pessoas críticas e dadas a discussões, ele até mais que eu. Mas durante os anos de nossa colaboração, nenhum de nós rejeitou de imediato nada do que o outro disse. Na verdade, uma das maiores alegrias que conheci nessa colaboração foi que Amos frequentemente enxergava o sentido de minhas ideias vagas com muito mais clareza do que eu. Amos era o pensador mais lógico, com uma orientação para a teoria e um senso de direção infalível. Eu era mais intuitivo e enraizado na psicologia da percepção, da qual tomamos emprestadas muitas ideias. Éramos suficientemente parecidos para compreender um ao outro com facilidade e suficientemente diferentes para surpreender um ao outro. Desenvolvemos uma rotina em que passávamos grande parte de nossos dias de trabalho juntos, muitas vezes em longas caminhadas. Durante os 14 anos seguintes, nossa colaboração foi o foco de nossas vidas e o trabalho que realizamos juntos durante esses anos foi o melhor que qualquer um de nós jamais fez. Adotamos rapidamente uma prática que mantivemos por muitos anos. Nossa pesquisa era uma conversa, na qual inventávamos perguntas e examinávamos conjuntamente nossas respostas intuitivas. Cada pergunta era um pequeno experimento e empreendíamos inúmeros experimentos num único dia. Não estávamos procurando a sério uma resposta correta para as perguntas estatísticas que propunhamos. Nosso objetivo era identificar e analisar a resposta intuitiva, a primeira que viesse à mente de um e de outro, aquela que nos sentíamos tentados a dar mesmo quando sabíamos estar errada. Acreditávamos, corretamente, como veríamos, que qualquer intuição que ambos partilhássemos seria partilhada também por muitas outras pessoas e que seria fácil demonstrar seus efeitos nos julgamentos. A certa altura descobrimos. Para nosso imenso deleite, que tínhamos ideias tolas idênticas acerca das futuras profissões de diversas crianças muito pequenas que ambos conhecíamos, podíamos identificar o advogado argumentativo de três anos de idade, o professor nerd, a psicoterapeuta compreensiva e levemente intrusiva. Claro que essas previsões eram absurdas, mas mesmo assim nós as achávamos atraentes. Também estava claro que nossas intuições eram governadas pela semelhança de cada criança com o estereótipo cultural de uma profissão. O exercício divertido nos ajudou com uma teoria que estávamos começando a desenvolver na época sobre o papel da semelhança em previsões. Depois, testamos e aperfeiçoamos essa teoria em dezenas de experimentos. Como no exemplo seguinte, ao considerar a pergunta a seguir, por favor, suponha que Steve foi escolhido ao acaso de uma amostra representativa. Um indivíduo foi descrito por outro como segue. Steve é muito tímido e retraído, invariavelmente prestativo, mas com pouco interesse nas pessoas ou no mundo real. Dindo-lhe dócil e organizada, tem necessidade de ordem e estrutura. E uma paixão pelo detalhe. A maior probabilidade de Steve ser um bibliotecário ou um fazendeiro. A semelhança da personalidade de Steve com a de um bibliotecário estereotipado vem à mente de qualquer um na mesma hora. Mas considerações estatísticas igualmente relevantes quase sempre são ignoradas. Ocorreu a você que há mais de vinte fazendeiros homens para cada bibliotecário nos Estados Unidos? Como a desproporção é tão grande, é quase uma certeza que mais índoles dóceis e organizadas serão encontradas dirigindo tratores do que sentadas atrás do balcão de informações das bibliotecas. Entretanto, descobrimos que os participantes de nossos experimentos ignoravam os fatos estatísticos relevantes e se apoiavam exclusivamente na semelhança. Sugerimos que usavam a semelhança. Como uma heurística simplificadora, grosso modo, uma regra de bolso, para fazer um julgamento difícil. Nota da editora: Método de investigação com base na aproximação progressiva de um problema, de modo que cada etapa é considerada provisória. Nota do tradutor: Rule of Thumb: Um princípio geral, baseado mais na experiência que na teoria, de fácil aplicação. Mas não necessariamente preciso, para aferir ou calcular alguma coisa. A confiança na heurística provocava vieses previsíveis, erros sistemáticos nas previsões deles. Em outra ocasião, em e eu nos perguntamos sobre a taxa de divórcios entre professores de nossa universidade. Observamos que a pergunta disparou uma busca em nossa memória. Por professores divorciados que conhecíamos ou dos quais já tínhamos ouvido falar, e que avaliávamos o tamanho das categorias pela facilidade com que os exemplos nos vinham à mente. Chamamos essa confiança na facilidade em puxar da memória de heurística da disponibilidade. Availability, heuristic. Em um de nossos estudos, pedimos aos participantes. Que respondessem a uma simples pergunta sobre palavras num texto típico em inglês. Nota! Alterei ligeiramente o fraseado original que se referia a letras na primeira e na terceira posição de palavras. Considere a letra K. É mais provável que K apareça como a primeira letra em uma palavra ou como a terceira letra. Como sabe qualquer jogador de Scrabble? Antigamente conhecido como palavras cruzadas, é muito mais fácil achar palavras que começam com uma determinada letra do que encontrar palavras que têm a mesma letra na terceira posição. Isso é verdadeiro para todas as letras do alfabeto. Desse modo, esperávamos que os participantes exagerassem a frequência de letras aparecendo na primeira posição. Até mesmo letras, tais como K, L... N, R. V, que de fato ocorrem mais frequentemente na terceira posição. Aqui, mais uma vez, a confiança na heurística gera um viés previsível nos julgamentos. Por exemplo, recentemente comecei a duvidar de minha antiga impressão de que o adultério é mais comum entre políticos do que entre físicos ou advogados. Eu chegara a elaborar explicações para esse fato, incluindo o efeito afrodisíaco do poder e as tentações da vida longe de casa. No fim, me dei conta de que as transgressões dos políticos têm muito maior probabilidade de serem noticiadas do que as transgressões de advogados e médicos. Minha impressão intuitiva talvez se devesse inteiramente à pauta dos jornais e a minha confiança na heurística da disponibilidade. Em museu, passamos muitos anos estudando e documentando vieses de pensamento intuitivo em tarefas variadas: determinar a probabilidade de eventos, prognosticar o futuro, avaliar hipóteses e estimar frequências. No quinto ano de nossa colaboração, apresentamos nossas principais descobertas na revista Science, publicação lida por estudiosos de inúmeras disciplinas. O artigo, reproduzido na íntegra ao final deste audiolivro, foi intitulado Judgment Under Uncertainty, Heuristics and Biases Julgamento sob Incerteza, Heurísticas e Vieses. Ele descrevia os atalhos simplificadores do pensamento intuitivo. E explicava cerca de 20 vieses como manifestações dessas heurísticas, e também como demonstrações do papel das heurísticas no julgamento. Os historiadores da ciência muitas vezes observaram que, em todas as épocas, estudiosos em um campo de estudo particular tendem a partilhar de pressupostos básicos sobre seu tema. Cientistas sociais não são exceção. Eles se apoiam numa visão da natureza humana, que fornece o background para a maioria das discussões sobre comportamentos específicos, mas que raramente é questionada. Os cientistas sociais da década de 1970 aceitavam amplamente duas ideias sobre a natureza humana. Primeiro, as pessoas são, no geral, racionais e suas opiniões normalmente são sólidas. Segundo, emoções como medo, afeição e ódio explicam a maioria das ocasiões em que as pessoas se afastam da racionalidade. Nosso artigo desafiava ambas as pressuposições, sem discuti-las diretamente. Documentamos erros sistemáticos na opinião de pessoas normais e localizamos esses erros no projeto do mecanismo cognitivo, mais do que num desvirtuamento do pensamento pela emoção. Nosso artigo chamou mais atenção do que havíamos previsto e continua sendo um dos trabalhos em ciência social mais amplamente citados. Mais de 300 artigos acadêmicos fizeram referência a ele em 2010. Nota do tradutor. Social Science. Expressão abrangente que engloba as ciências sociais. Ciências humanas, economia, linguística, etc. Estudiosos de outras disciplinas acharam-no útil e as ideias de heurísticas e vieses têm sido utilizadas proveitosamente em inúmeros campos, incluindo diagnósticos médicos, análises judiciais, serviços de inteligência e espionagem, filosofia, finanças, estatísticas e estratégia militar. Por exemplo, Estudantes de políticas públicas observaram que a heurística da disponibilidade ajuda a explicar por que algumas questões são muito proeminentes na mente do público, ao passo que outras são negligenciadas. As pessoas tendem a estimar a importância relativa das questões pela facilidade com que são puxadas da memória, e isso é amplamente determinado. Pela extensão da cobertura na mídia. Tópicos mencionados com frequência ocupam a mente, mesmo quando outros fogem à consciência. Por sua vez, o que a mídia decidiu cobrir corresponde à opinião que eles têm sobre o que se passa na cabeça do público. Não é por acaso que regimes autoritários exercem substancial pressão sobre a mídia independente. Como o interesse público é mais facilmente estimulado por eventos dramáticos e celebridades, frenesis alimentados pela mídia são comuns. Durante várias semanas após a morte de Michael Jackson, por exemplo, era virtualmente impossível encontrar um canal de televisão noticiando alguma outra coisa. Por outro lado, a pouca cobertura sobre assuntos críticos, mas pouco empolgantes, que não acarretam tanta dramaticidade como o declínio do nível de ensino ou o sobreinvestimento em recursos médicos no último ano de vida. Enquanto escrevo isto, percebo que minha escolha de exemplos com pouca cobertura foi guiada pela disponibilidade. Os assuntos que escolhi são mencionados com frequência. Temas igualmente importantes que estão menos disponíveis não me vieram à mente. Não nos demos conta disso inteiramente na época. Mas um motivo central para o amplo apelo de heurísticas e vieses fora da psicologia era um aspecto incidental de nosso trabalho. Quase sempre incluímos em nossos artigos o texto na íntegra de questões que havíamos feito a nós mesmos e a nossos entrevistados. Essas questões serviam como demonstrações para o leitor, permitindo-lhe reconhecer como seu próprio pensamento era sabotado por vieses cognitivos. Eu espero que você tenha tido uma experiência do tipo ao ler a pergunta sobre o bibliotecário Steve, que foi concebida para ajudá-lo a estimar o poder da semelhança como indício de probabilidade e a ver como é fácil ignorar fatos estatísticos relevantes. O uso de demonstrações. Forneceu a pesquisadores de diversas disciplinas, notadamente filósofos e economistas, uma oportunidade incomum de observar possíveis falhas em suas próprias opiniões. Tendo visto a si mesmos falhar, eles ficaram mais inclinados a questionar a pressuposição dogmática, dominante na época, de que a mente humana é racional e lógica. A escolha do método foi crucial. Se tivéssemos relatado apenas resultados de experimentos convencionais, o artigo teria sido menos digno de atenção e menos memorável. Além do mais, leitores céticos teriam mantido o distanciamento dos resultados, atribuindo os erros de julgamento à conhecida falta de seriedade de alunos de graduação, os participantes típicos de estudos psicológicos. Claro que não escolhemos demonstrações em lugar de experimentos padronizados porque queríamos influenciar filósofos e economistas. Preferimos demonstrações porque eram mais divertidas e tivemos sorte em nossa escolha de método, bem como em inúmeros outros aspectos. Um tema recorrente deste livro é o de que a sorte desempenha um grande papel em toda a história de sucesso. Quase sempre é fácil identificar uma pequena mudança na história que teria transformado uma realização notável num desfecho medíocre. Nossa história não foi exceção. A reação ao nosso trabalho não foi uniformemente positiva. Em particular, nosso foco em vieses foi criticado no sentido de que sugeriam uma visão injustamente negativa da mente. Como esperado na ciência normal, alguns investigadores refinaram nossas ideias e outros ofereceram alternativas plausíveis. De modo geral, porém, a ideia de que nossas mentes são suscetíveis de erros sistemáticos é agora aceita. Nossa pesquisa sobre julgamento teve muito mais efeito nas ciências humanas do que imaginamos ser possível quando estávamos trabalhando com isso. Imediatamente após completar nosso exame do julgamento, mudamos nossa atenção para a tomada de decisões sob incerteza. Nosso objetivo era desenvolver uma teoria psicológica de como as pessoas tomam decisões sobre apostas simples. Nota do tradutor. Serão traduzidas igualmente por aposta, apostar, as palavras gamble e bet. Ambas compreendendo as noções de jogo de azar, risco, etc. Por exemplo, você aceitaria uma aposta para lançar uma moeda em que ganhará 130 dólares se der cara e perderá 100 dólares se der coroa? Essas escolhas elementares têm sido usadas há tempos para examinar questões amplas sobre tomada de decisão tal como o peso relativo que as pessoas atribuem a coisas seguras e a resultados incertos. Nosso método não mudou. Passamos muitos dias elaborando problemas de escolha e examinando se nossas preferências intuitivas se conformavam à lógica da escolha. Aqui, mais uma vez, como no julgamento, observamos vieses sistemáticos em nossas próprias decisões, preferências intuitivas que violavam consistentemente as regras da escolha racional. Cinco anos após o artigo da Science, publicamos Prospect Theory and Analysis of Decision under Risk. Teoria da perspectiva, uma análise da decisão sob risco. Uma teoria da escolha que, para alguns, é mais influente do que nosso trabalho acerca do julgamento, e é um dos fundamentos da economia comportamental. Até a separação geográfica tornar difícil demais a continuidade do estudo, Eimos e eu usufruímos da extraordinária boa sorte de um espírito afim, que era superior aos nossos espíritos individuais e de um relacionamento que tornava nosso trabalho tão divertido, assim como produtivo. Nossa colaboração sobre o julgamento e a tomada de decisões foi o motivo pelo qual recebi o prêmio Nobel em 2002, que Amos teria dividido comigo, caso não houvesse falecido com a idade de 59 anos em 1996. Nota. O prêmio concedido em economia é chamado de Prêmio Banco da Suécia em Ciências Econômicas em memória de Alfred Nobel. Ele foi concedido pela primeira vez em 1969, alguns cientistas da física não gostaram muito da atribuição de um prêmio Nobel no campo da ciência social, e a classificação distintiva de prêmio em economia foi uma concessão. Em que ponto estamos agora? Este livro não pretende ser uma exposição da pesquisa inicial que Eimos e eu conduzimos juntos, tarefa que já foi habilmente executada. Por muitos autores ao longo dos anos. Meu objetivo principal é apresentar uma visão de como a mente funciona, baseando-me em progressos recentes na psicologia cognitiva e social. Um dos progressos mais importantes é o de que agora compreendemos não só os prodígios, como também as falhas do pensamento intuitivo. e Museu. Não tratamos de intuições precisas, além da afirmação casual de que as heurísticas do julgamento são bastante úteis, mas às vezes levam a erros graves e sistemáticos. Focamos nos vieses, tanto porque os achamos interessantes em si mesmos, como porque forneciam evidência das heurísticas do julgamento. Não ficávamos nos perguntando. Se todos os julgamentos intuitivos sob incerteza são ocasionados pelas heurísticas que estudamos. Hoje, está claro que não são. Em particular, as intuições precisas dos especialistas são mais bem explicadas pelos efeitos da prática prolongada do que pelas heurísticas. Podemos atualmente exibir um quadro mais rico e equilibrado. Em que a habilidade e as heurísticas são fontes alternativas de julgamentos intuitivos e escolhas. O psicólogo Gary Klein conta a história de uma equipe de bombeiros que entrou numa casa na qual a cozinha pegava fogo. Assim que começaram a jogar água com a mangueira, o comandante ouviu sua própria voz berrando: Todo mundo para fora! Já! Sem perceber o motivo de ter feito isso. O chão desabou quase imediatamente após os bombeiros escaparem. Somente após o fato ocorrido, o comandante se deu conta de que o incêndio estava surpreendentemente silencioso e de que suas orelhas ficaram extraordinariamente quentes. Juntas, essas impressões induziram o que ele chamou de. Sexto sentido do perigo. Ele não fazia ideia do que estava errado, mas sabia que havia alguma coisa errada. Como se descobriu depois, o foco do incêndio não era a cozinha, mas o porão, sob o lugar onde os homens haviam estado. Todos nós já escutamos relatos assim sobre a intuição especializada. O mestre enxadrista, que passa por uma partida de rua sendo disputada, e anuncia brancas dá um cheque em três lances sem sequer se deter ou do médico que faz um diagnóstico completo após uma única olhada no paciente a intuição do especialista para nós parece magia mas não é na verdade todo mundo realiza prodígios de perícia intuitiva intuitive expertise várias vezes ao dia a maioria de nós detecta com perfeição o mais leve traço de raiva na primeira palavra de uma conversa telefônica reconhece ao entrar numa sala que está sendo objeto da conversa e reage rapidamente a sinais súbitos de que o motorista no carro da faixa ao lado é perigoso nossas capacidades intuitivas do dia a dia não são menos maravilhosas do que os insights impressionantes de um bombeiro ou médico experiente, apenas mais comuns. A psicologia da intuição precisa não envolve mágica alguma. Talvez a melhor declaração sucinta sobre ela seja a do grande Herbert Simon, que estudou mestres em xadristas e mostrou que após milhares de horas praticando, eles passam a ver as peças no tabuleiro de modo diferente do resto de nós. Nota Herbert Simon foi um dos grandes estudiosos do século XX, cujas descobertas e invenções iam da ciência política, onde ele iniciou sua carreira, e da economia, em que ganhou um prêmio Nobel, a ciência da computação, em que foi um pioneiro, e a psicologia. Podemos sentir a falta de paciência de Simon com a mitificação da intuição especializada quando escreve. A situação forneceu um indício. Esse indício deu ao especialista acesso à informação armazenada em sua memória. E a informação fornece a resposta. A intuição não é nada mais, nada menos que reconhecimento. Não ficamos surpresos quando uma criança de dois anos olha para um cão e diz: Cachorro! ou au, ,au". Porque estamos acostumados ao milagre de crianças aprendendo a reconhecer e dizer o nome das coisas. O argumento de Simon é de que os milagres da intuição especializada têm esse mesmo caráter. Intuições válidas se desenvolvem quando os especialistas aprenderam a reconhecer elementos familiares em uma nova situação e agir de um modo que seja apropriado a isso. Bons julgamentos intuitivos vêm à mente com a mesma imediação de cachorro. Infelizmente, nem todas as intuições profissionais surgem da especialização genuína. Há muitos anos, visitei o diretor de investimentos de uma grande empresa financeira, que me contou que acabara de investir dezenas de milhões de dólares em ações da Ford Motor Company. Quando lhe perguntei como tomar essa decisão, ele respondeu que recentemente fora a uma feira automobilística e ficara impressionado. Rapaz, eles sabem mesmo como construir um carro. Foi sua explicação. Ele deixou bem claro que confiava em seu faro e que estava satisfeito consigo mesmo e com sua decisão. Achei incrível que aparentemente não houvesse considerado a única questão que um economista teria achado relevante: as ações da Ford estão subvalorizadas no momento. Em vez disso, ele dera ouvidos à sua intuição. Gostava dos carros, gostava do fabricante e gostava da ideia de possuir algumas de suas ações. Pelo que sabemos acerca da precisão na escolha de ações, é razoável acreditar que ele não sabia o que estava fazendo. As heurísticas específicas que Amos e eu estudamos são de pouca ajuda em compreender como o executivo veio a investir nas ações da Ford. Mas hoje existe uma concepção mais ampla das heurísticas que fornece uma boa explicação. Um avanço importante é que a emoção hoje a soma muito maior em nossa compreensão de julgamentos e escolhas intuitivos do que fazia no passado. A decisão do alto executivo hoje seria descrita como um exemplo da heurística afetiva, onde os julgamentos e as decisões são orientados diretamente por sentimentos como gostar ou não gostar, com pouca deliberação ou raciocínio. Quando confrontado com um problema, escolher um movimento no xadrez ou decidir-se por investir em determinadas ações, o mecanismo do pensamento intuitivo faz o melhor que pode. Se o indivíduo tem uma especialização relevante, ele vai reconhecer a situação e a solução intuitiva que vem à sua mente é provavelmente a correta. Isso é o que acontece quando um mestre enxadrista. Olha para uma posição complexa. Os poucos movimentos que lhe ocorrem imediatamente são todos decisivos. Quando a questão é difícil e uma solução apta não se acha disponível, a intuição ainda tem sua oportunidade. Uma resposta pode vir rapidamente à mente. Mas não é uma resposta à questão original. A questão que o executivo enfrentava, devo investir em ações da Ford, era difícil, mas a resposta a uma questão mais fácil e relacionada: gosto de carros da Ford? Veio prontamente à sua mente e determinou sua escolha. Isso é a essência das heurísticas intuitivas. Quando confrontados com uma questão difícil, muitas vezes respondemos a uma mais fácil em lugar dela, normalmente sem perceber a substituição. A busca espontânea por uma solução intuitiva às vezes fracassa. Nenhuma solução especializada, nenhuma resposta heurística vem à mente. Em tais casos, muitas vezes nos pegamos passando a uma forma de pensar mais lenta, mais deliberada e trabalhosa. Esse é o pensamento vagaroso do título. Pensar rápido inclui ambas as variações de pensamento intuitivo o especializado e o heurístico bem como as atividades mentais inteiramente automáticas da percepção e memória as operações que lhe possibilitam saber que há uma luminária em sua mesa ou lembrar o nome da capital da Rússia a distinção entre pensamento rápido e devagar tem sido explorada por inúmeros psicólogos ao longo dos últimos 25 anos por motivos que explico mais pormenorizadamente no capítulo seguinte, descrevo a vida mental com a metáfora de dois agentes, chamados Sistema 1 e Sistema 2, que produzem, respectivamente, o pensamento rápido e o lento. Falo das características de pensamento intuitivo e do deliberado, como se fossem traços e disposições de dois personagens em sua mente. No retrato que emerge da pesquisa recente, o Sistema 1, intuitivo, é mais influente do que sua experiência lhe diz que é, e é o autor secreto de muitas das escolhas e julgamentos que você faz. A maior parte deste audiolivro é sobre as operações do Sistema 1 e as influências mútuas entre ele e o Sistema 2. O que vem a seguir? O livro é dividido em cinco partes. A parte 1 apresenta os elementos básicos de uma abordagem de dois sistemas para o julgamento e a escolha. Elabora a distinção entre as operações automáticas do sistema 1 e as operações controladas do sistema 2 e mostra como a memória associativa, o âmago do sistema 1, continuamente constrói uma interpretação coerente do que está acontecendo em nosso mundo a qualquer instante. Tento dar uma ideia da complexidade e riqueza dos processos automáticos e muitas vezes inconscientes que subjazem ao pensamento intuitivo e de como esses processos automáticos explicam as heurísticas de julgamento. Um dos objetivos é apresentar uma linguagem para pensar e falar sobre a mente. A parte 2 atualiza o estudo das heurísticas de julgamento, e explora um grande enigma: por que é tão difícil para nós pensar estatisticamente? Pensamos associativamente com facilidade, pensamos metaforicamente, pensamos causalmente, mas estatísticas requerem que pensemos sobre muitas coisas de uma vez, coisas que o sistema 1 não está projetado para fazer. As dificuldades do pensamento estatístico contribuem para o principal tema da parte 3, que descreve uma limitação desconcertante de nossa mente, nossa confiança excessiva no que acreditamos saber e nossa aparente incapacidade de admitir a verdadeira extensão da nossa ignorância e a incerteza do mundo em que vivemos. Somos inclinados a superestimar quanto compreendemos sobre o mundo e subestimar o papel do acaso nos eventos. A superconfiança é alimentada pela certeza ilusória da percepção tardia. Minhas opiniões acerca desse ponto foram influenciadas por Nassim Taleb, autor de The Black Swan, publicado no Brasil com o título A Lógica do Cisne Negro. Minha expectativa é ver conversas de escritório capazes de explorar, de forma inteligente, as lições a serem aprendidas com o passado, ao mesmo tempo, resistindo à tentação da percepção tardia e da ilusão de certeza. O foco da parte 4 é um diálogo com a disciplina da economia sobre a natureza da tomada de decisões e sobre a pressuposição de que os agentes econômicos são racionais. Essa sessão do livro fornece uma visão corrente, informada pelo modelo de dois sistemas, dos conceitos-chave da teoria da perspectiva, o modelo de escolha que em Museu publicamos em 1979. Capítulos subsequentes abordam os vários modos como as escolhas humanas se desviam das regras de racionalidade. Trato aí da infeliz tendência em tratar os problemas de forma isolada e dos efeitos de enquadramento em que as decisões são moldadas por características irrelevantes dos problemas de escolha. Essas observações, que são prontamente explicadas pelas características do Sistema I, apresentam um profundo desafio à pressuposição de racionalidade favorecida pela economia clássica. A parte 5 descreve a pesquisa recente que introduziu uma distinção entre dois eus: o eu que vivencia si a experiência e o eu que se lembra, os quais não partilham os mesmos interesses. Por exemplo, podemos expor as pessoas a duas experiências dolorosas uma dessas experiências é estritamente pior que a outra, porque é mais duradoura. Mas a formação automática de lembranças, característica do Sistema 1, tem suas regras, que podemos explorar de modo que o pior episódio deixe uma lembrança melhor. Quando as pessoas posteriormente escolhem que episódio repetir, são, naturalmente, guiadas pelo eu recordativo e se expõem. Seu eu experiencial, a uma dor desnecessária. A distinção entre os dois eu's é aplicada à medição de bem-estar, onde descobrimos mais uma vez que o que torna o eu experiencial feliz não é exatamente a mesma coisa que satisfaz o eu da lembrança. Como dois eu's dentro de um único corpo podem perseguir a felicidade, suscita algumas questões difíceis. Tanto para os indivíduos como para as sociedades que veem o bem-estar da população como um objetivo das políticas públicas. Um capítulo de conclusão explora, em ordem inversa, as implicações de três distinções traçadas no livro. Entre os eus experiencial e recordativo, entre a concepção dos agentes na economia clássica e na economia comportamental, que toma emprestada da psicologia, e entre o automático sistema 1 e o oneroso sistema 2. Volto às virtudes da fofoca instrutiva e ao que as organizações podem fazer para melhorar a qualidade dos julgamentos e decisões que são feitos em seu nome. Dois artigos que escrevi com Eimos são reproduzidos como apêndices ao final do livro. O primeiro... É o exame do julgamento sob a incerteza, que descrevi há pouco. O segundo, publicado em 1984, resume a teoria da perspectiva, bem como nossos estudos sobre efeitos de enquadramento. Os artigos apresentam as contribuições que foram citadas pelo Comitê do Nobel e você talvez se surpreenda ao ver como eles são simples. Sua audição. Vai lhe dar uma ideia do quanto sabíamos há tanto tempo e também do quanto aprendemos em décadas recentes. Parte 1. Dois sistemas 1. Os personagens da história. Para observar sua mente em um modo automático, Dê uma olhada na figura 1 no PDF que acompanha este audiolivro. Sua experiência quando olha para o rosto da mulher combina, de forma integral, o que normalmente chamamos de ver e de pensamento intuitivo. Tão certa e rapidamente quanto você viu que o cabelo da mulher é escuro, você compreendeu que ela está com raiva. Além do mais, o que você viu se projetou no futuro. Você percebeu que esta mulher está prestes a dizer algumas palavras muito desagradáveis, provavelmente num tom de voz alto e estridente. Uma premonição do que ela fará a seguir veio à mente automaticamente e sem esforço. Você não pretendia avaliar o humor dela ou antecipar o que ela podia fazer. E sua reação à foto não estava ligada à sensação de algo que você fez. Simplesmente aconteceu com você. Isso foi um exemplo de pensamento rápido. Agora olhe para o seguinte problema: 17 vezes 24. Você percebeu na mesma hora que esse era um problema de multiplicação e provavelmente, Percebeu que seria capaz de resolvê-lo com papel e lápis, quando não de cabeça. Também teve um vago conhecimento intuitivo do leque de resultados possíveis. Você admitiria rapidamente que tanto 12.609 como 123 são implausíveis. Sem gastar algum tempo resolvendo o problema, porém, você não teria certeza de que a resposta não é 568. Uma solução precisa não lhe veio à mente, e você sentiu que poderia escolher se empreendia ou não o cálculo. Se ainda não o fez, tente resolver o problema de multiplicação agora, completando ao menos parte dele. Você experimentou o pensamento lento conforme procedeu. A uma sequência de passos. Primeiro, puxou da memória o programa cognitivo para multiplicação que aprendeu na escola. Depois, o implementou. Empreender o cálculo exigiu algum esforço. Você sentiu o peso de guardar muito material na memória, conforme precisou não perder de vista onde estava e para onde estava indo. Ao mesmo tempo, em que guardava o resultado intermediário. O processo foi um trabalho mental, deliberado, laborioso e ordenado. Um protótipo do pensamento lento. O cálculo não foi um simples evento em sua mente. Seu corpo também se envolveu. Seus músculos ficaram tensos, sua pressão sanguínea subiu e seus batimentos cardíacos aumentaram. Alguém examinando de perto seus olhos enquanto você resolvia o problema teria visto suas pupilas se dilatarem. Suas pupilas contraíram de volta ao tamanho normal assim que você deu a tarefa por encerrada, quando descobriu a resposta, que é 408 a propósito, ou quando desistiu. Dois sistemas: Por várias décadas, os psicólogos têm se mostrado profundamente interessados nos dois modos de pensamento evocados pela foto da mulher com raiva e pelo problema da multiplicação, e sugeriram muitas classificações para eles. Adotei termos propostos originalmente pelos psicólogos Keith Stanovich e Richard West, e vou fazer referência a dois sistemas na mente o sistema 1 e o sistema 2 O sistema 1 opera automática e rapidamente, com pouco ou nenhum esforço e nenhuma percepção de controle voluntário. O sistema 2 aloca atenção às atividades mentais laboriosas que o requisitam, incluindo cálculos complexos. As operações do sistema 2 são muitas vezes associadas com a experiência subjetiva de atividade, escolha e concentração. Os nomes de Sistema 1 e Sistema 2 são amplamente utilizados em psicologia, mas vou mais longe do que a maioria neste audiolivro, que pode ser ouvido como um psicodrama com dois personagens. Quando pensamos em nós mesmos, nos identificamos com o Sistema 2, o eu consciente, raciocinador que tem crenças, faz escolhas e decide o que pensar e o que fazer a respeito de algo. Embora o Sistema 2 acredite estar onde a ação acontece, é o automático Sistema 1 um, o herói deste livro. Descrevo o Sistema 1. Um como originando, sem esforço, as impressões e sensações que são as principais fontes das crenças explícitas e escolhas deliberadas do Sistema 2. As operações automáticas do Sistema 1 um geram padrões de ideias surpreendentemente complexos, mas apenas o Sistema 2, mais lento, pode construir pensamentos em séries ordenadas de passos. Também descrevo circunstâncias em que o Sistema 2 assume o controle, dominando os irrefreáveis impulsos e associações do Sistema 1. Um. Você será convidado a pensar nos dois sistemas como agentes com suas capacidades, limitações e funções individuais. Em ordem aproximada de complexidade, Eis aqui alguns exemplos das atividades automáticas que são atribuídas ao Sistema 1. Detectar que um objeto está mais distante que outro. Orientar em relação à fonte de um som repentino. Completar a expressão pão com. Fazer cara de aversão ao ver uma foto horrível. Detectar hostilidade em uma voz. Responder, 2 mais 2 igual a? Ler palavras em grandes cartazes. Dirigir um carro por uma rua vazia. Encontrar um movimento decisivo no xadrez, se você for um mestre enxadrista. Compreender sentenças simples. Reconhecer que uma índole dócil e organizada com paixão pelo detalhe se assemelha a um estereótipo ocupacional. Todos esses eventos mentais estão no mesmo grupo da mulher raivosa. Eles ocorrem automaticamente e exigem pouco ou nenhum esforço. As capacidades do Sistema 1 incluem habilidades inatas que compartilhamos com outros animais. Nascemos preparados para perceber o mundo em torno de nós, reconhecer objetos. Orientar a atenção, evitar perdas e ter medo de aranhas. Outras atividades mentais se tornam rápidas e automáticas por meio da prática prolongada. O Sistema 1 aprendeu associações entre ideias. A capital da França também aprendeu habilidades como ler e compreender nuances de situações sociais. Algumas habilidades. Como encontrar movimentos decisivos de xadrez são adquiridas apenas por peritos especializados. Outras são amplamente compartilhadas. Detectar a similaridade de um esboço de personalidade para um estereótipo ocupacional exige amplo conhecimento da língua e da cultura, coisa que a maioria de nós possui. O conhecimento fica armazenado na memória e é acessado sem intenção e sem esforço. Inúmeras ações mentais na lista são completamente involuntárias. Você não consegue deixar de compreender sentenças simples em sua própria língua, ou de se orientar na direção de um som alto e inesperado. Tampouco se abster de saber que 2 mais 2 igual a 4, ou de pensar em Paris. Quando a capital da França é mencionada, outras atividades, como mastigar, são suscetíveis de controle voluntário, mas normalmente funcionam no piloto automático. O controle da atenção é compartilhado pelos dois sistemas. Orientar-se para um som alto normalmente é uma operação involuntária do sistema 1, que imediatamente Mobiliza a atenção voluntária do sistema 2. Você talvez seja capaz de resistir a se virar em direção à fonte de um comentário alto e ofensivo numa festa cheia de gente. Mas, mesmo que sua cabeça não se mova, sua atenção é inicialmente dirigida para lá, pelo menos por algum tempo. Entretanto, a atenção pode se afastar de um foco indesejado, principalmente. Com uma concentração intensa em outro alvo. As operações altamente diversificadas do Sistema 2 têm uma característica em comum: elas exigem atenção e são interrompidas quando a atenção é desviada. Eis aqui alguns exemplos: manter-se no lugar para o tiro de largada numa corrida, concentrar a atenção nos palhaços do circo. Concentrar-se na voz de determinada pessoa em uma sala cheia e barulhenta. Procurar uma mulher de cabelos brancos. Sondar a memória para identificar um som surpreendente. Manter uma velocidade de caminhada mais rápida do que o um natural para você. Monitorar a conveniência de seu comportamento numa situação social. Contar as ocorrências da letra A. Numa página de texto. Dizer a alguém seu número de telefone. Estacionar numa vaga apertada para a maioria das pessoas, exceto manobristas de garagem. Comparar duas máquinas de lavar roupa em relação ao valor global. Preencher um formulário de imposto. Verificar a validade de um argumento lógico complexo. Em todas essas situações, você deve prestar atenção e você não se sairá muito bem ou nada bem se não estiver preparado ou se sua atenção for direcionada inapropriadamente. O sistema 2 tem alguma capacidade de mudar o modo como o sistema 1 um funciona, programando as funções normalmente automáticas de atenção e memória. Quando espera por um parente numa agitada estação de trem, por exemplo, você pode se dispor, quanto quiser, a procurar por uma mulher de cabelos brancos ou um homem de barba, e, desse modo, aumentar a probabilidade de detectar seu parente de longe. Você pode ajustar sua memória para procurar capitais que começam com a letra N, ou romances existencialistas franceses. E quando aluga um carro no aeroporto Heathrow em Londres, a atendente provavelmente vai lembrá-lo que aqui dirigimos do lado esquerdo da rua. Em todos esses casos, exige-se de você que faça algo que não lhe vem naturalmente, e você vai descobrir que manter de forma consciente um ajuste exige um emprego contínuo de pelo menos algum esforço. A expressão tantas vezes utilizadas em inglês, pay attention, cabe bem aqui. Nota do tradutor. Na tradução, o jogo de palavras se perde. Prestar atenção, mas literalmente, pagar atenção. Você dispõe de um orçamento de atenção limitado para alocar as suas atividades e, se tenta ir além desse orçamento, fracassa. Uma característica das atividades que exigem esforço é que elas interferem umas com as outras, motivo pelo qual é difícil ou impossível conduzir várias delas ao mesmo tempo. Você não consegue calcular o produto de 17 vezes 24 fazendo uma curva à esquerda no tráfego pesado, e certamente é melhor não tentar. Você pode fazer várias coisas ao mesmo tempo. Mas apenas se forem fáceis e pouco exigentes. É provavelmente seguro conversar com a pessoa no banco do passageiro enquanto dirige por uma estrada vazia. E muitos pais já descobriram, talvez com alguma culpa, que conseguem ler uma história para uma criança enquanto pensam em alguma outra coisa. Todo mundo tem alguma consciência da capacidade de atenção limitada. E nosso comportamento social leva em consideração essas limitações. Quando o motorista de um carro está ultrapassando um caminhão, em uma pista estreita, por exemplo, os passageiros adultos, muito sensatamente, param de falar. Eles sabem que distrair o um motorista não é uma boa ideia, e também suspeitam que ele está temporariamente surdo e não vai ouvir o que dizem. Foco intenso numa tarefa pode tornar a pessoa efetivamente cega mesmo a estímulos que em geral atraem a atenção. A demonstração mais radical disso foi feita por Christopher Chabris e Daniel Simons em seu livro O Gorila Invisível. Eles montaram um curta-metragem de duas equipes trocando passes de basquete, uma das equipes com camisetas brancas, a outra vestindo preto. Os espectadores do filme são instruídos a contar o número de passes feitos pelo time branco, ignorando os jogadores de preto. Essa tarefa é difícil e completamente absorvente. No meio do vídeo, uma mulher usando um traje de gorila aparece, atravessa a quadra, bate no peito e vai embora. O gorila fica à vista por nove segundos. Milhares de pessoas assistiram ao vídeo e cerca da metade delas não observou nada de incomum. É a tarefa de contar e, sobretudo, a instrução de ignorar uma das equipes que causa cegueira. Ninguém que assiste ao vídeo sem a tarefa deixaria de ver o gorila. Ver e se orientar são funções automáticas do Sistema 1. Mas elas dependem da alocação de alguma atenção ao estímulo relevante. Os autores notam que a observação mais notável em seu estudo é as pessoas acharem seus resultados muito surpreendentes. De fato, as pessoas que deixam de ver o gorila ficam inicialmente convictas de que ele não estava lá, não conseguem imaginar que deixaram de ver um evento tão chamativo. O estudo do gorila ilustra dois importantes fatos acerca de nossas mentes. Podemos ficar cegos para o óbvio e também somos cegos para a nossa própria cegueira. Sinopse da trama. A interação dos dois sistemas é um tema recorrente do livro e uma breve sinopse da trama se faz necessária. Na história que vou contar, os sistemas 1 e 2 estão ambos ativos sempre que estamos despertos. O sistema 1 funciona automaticamente e o sistema 2 está normalmente em um confortável modo de pouco esforço, em que apenas uma fração de sua capacidade está envolvida. O sistema 1 gera continuamente sugestões para o sistema 2: impressões, intuições, intenções, e sentimentos. Se endossadas pelo sistema 2, impressões e intuições se tornam crenças e impulsos se tornam ações voluntárias. Quando tudo funciona suavemente, o que acontece na maior parte do tempo, o sistema 2 adota sugestões do sistema 1 um com pouca ou nenhuma modificação. Você geralmente acredita em suas impressões. E age segundo seus desejos e tudo bem normalmente quando o sistema 1 funciona com dificuldade ele recorre ao sistema 2 para fornecer um processamento mais detalhado e específico que talvez solucione o problema do momento o sistema 2 é mobilizado quando surge uma questão para a qual o sistema 1 não oferece uma resposta como provavelmente aconteceu com você quando se viu diante do problema de multiplicação 17 vezes 24. Você também pode sentir uma sobrecarga de atenção consciente sempre que fica surpreso. O sistema 2 é ativado quando se detecta um evento que viola o modelo do mundo mantido pelo sistema 1. Um. Nesse mundo, abajures não pulam, gatos não latem, e gorilas não atravessam quadras de basquete. O experimento do gorila demonstra que alguma atenção é necessária para que o estímulo surpreendente seja detectado. A surpresa, desse modo, ativa e orienta sua atenção. Você fixa o olhar e busca em sua memória uma história que dê sentido ao evento surpreendente. Ao sistema 2 também é atribuído o contínuo monitoramento de seu próprio comportamento, o controle que o mantém sendo educado quando está furioso e alerta quando está dirigindo à noite. O sistema 2 é mobilizado para aumentar o esforço quando detecta um erro prestes a ser cometido. Lembre-se de uma ocasião em que você quase deixou escapar um comentário ofensivo e observe como se esforçou para recobrar o controle. Em resumo, a maior parte do que você, seu sistema 2, pensa e faz origina-se de seu sistema 1, um, mas o sistema 2 assume o controle quando as coisas ficam difíceis e normalmente ele tem a última palavra. A divisão de trabalho entre o sistema 1 um e o sistema 2 é altamente eficiente. Isso minimiza o esforço e otimiza o desempenho. O arranjo funciona bem na maior parte do tempo, porque o sistema 1, geralmente, é muito bom no que faz. Seus modelos de situações familiares são precisos. Suas previsões de curto prazo são, em geral, igualmente precisas, e suas reações iniciais a desafios são rápidas e normalmente apropriadas. O Sistema 1 tem vieses, porém, erros sistemáticos que ele tende a cometer em circunstâncias específicas. Como veremos, ele, às vezes, responde a perguntas mais fáceis do que essa que foi feita e exibe pouco entendimento de lógica e estatísticas. Uma limitação adicional do Sistema 1 é que ele não pode ser desligado. Se alguém lhe mostra numa tela uma palavra numa língua que você conhece, você a lê, a menos que sua atenção esteja totalmente concentrada em outro lugar. Conflito. A figura 2 é uma variação de um experimento clássico que produz um conflito entre os dois sistemas. Nota: Na tarefa clássica de Stroop, você é apresentada a um arranjo de retalhos de diferentes cores ou palavras impressas em várias cores. Sua tarefa é dizer os nomes das cores, ignorando as palavras. A tarefa é extremamente difícil quando palavras coloridas são, elas próprias, nomes de cores. Por exemplo, verde, impresso em vermelho, seguido de amarelo, impresso em verde, etc. Você deve consultar o PDF que acompanha este audiolivro e tentar o exercício antes de prosseguir na audição. Você quase certamente conseguiu dizer as palavras corretas em ambas as tarefas e, sem dúvida, descobriu que algumas partes de cada tarefa eram bem mais fáceis que outras. Quando identificou as maiúsculas e as minúsculas, a coluna da esquerda foi fácil. E a coluna da direita obrigou-o a diminuir a velocidade e talvez a gaguejar ou hesitar. Quando você nomeou a posição das palavras, a coluna da esquerda foi difícil e a da direita foi bem mais fácil. Essas tarefas envolvem o sistema 2, que dizer maiúscula, minúscula ou direita, esquerda não é o que rotineiramente você faz. Quando está percorrendo uma coluna de palavras. Uma das coisas que você fez para se ajustar à tarefa foi programar sua memória de modo que as palavras relevantes, maiúscula e minúscula para a primeira tarefa, ficassem na ponta de sua língua. A priorização das palavras escolhidas é eficaz e a tentação moderada de ler outras palavras foi razoavelmente fácil de resistir. Quando você percorreu a primeira coluna. Mas a segunda coluna era diferente, pois continha palavras para as quais você estava ajustado e você não podia ignorá-las. Você foi, na maior parte, capaz de responder corretamente, mas dominar a reação antagônica exigiu esforço e isso diminuiu sua velocidade. Você Experimentou um conflito entre uma tarefa que pretendia empreender e uma reação automática que interferiu com isso. O conflito entre uma reação automática e uma intenção de controlá-la é comum em nossas vidas. Qualquer um está familiarizado com a experiência de tentar não encarar o casal vestido de maneira excêntrica na mesa ao lado em um restaurante. Também sabemos como é forçar nossa atenção em um livro chato, no qual nos pegamos constantemente voltando ao ponto em que a leitura parou de fazer sentido. Em lugares onde os invernos são muito rigorosos, é comum os motoristas terem a lembrança de seu carro derrapando sem controle no gelo e da luta para seguir instruções bem ensaiadas que exigem o contrário do que você normalmente faria. Gire o volante no sentido da derrapagem e, haja o que houver, não toque no freio. E todo ser humano já passou pela experiência de não mandar alguém para o inferno. Uma das tarefas do Sistema 2 é dominar os impulsos do Sistema 1. Um. Em outras palavras, o Sistema 2 é encarregado do autocontrole. Ilusões Para avaliar a autonomia do sistema 1, bem como a diferença entre impressões e crenças, dê uma boa olhada na figura 3 no PDF. A imagem não tem nada de notável. Duas linhas horizontais de diferentes comprimentos, com setas ou aletas nas extremidades, apontando em diferentes direções. A de baixo é obviamente mais comprida que a de cima. Isso é o que todos nós vemos e, naturalmente, acreditamos no que vemos. Se algum dia já viu a figura, porém, a reconhece como sendo a famosa ilusão de Müller-Lier. Como pode facilmente confirmar medindo ambas as linhas com uma régua, elas, na verdade, têm extensão idêntica. Agora que já mediu as linhas, você, seu sistema 2, o ser consciente que você chama de eu, tem uma nova crença. Você sabe que as linhas são igualmente longas. Se questionado sobre sua extensão, você vai dizer o que sabe, mas você continua a ver a linha de baixo como maior. Você decidiu acreditar na medição. Mas não consegue impedir o sistema 1 de executar seu truque. Você não pode decidir ver as linhas como iguais, embora você saiba que são. Para resistir à ilusão, só existe uma coisa que você pode fazer. Deve aprender a desconfiar da extensão de linhas quando há setas anexadas às suas extremidades. Para implementar essa regra, você deve ser capaz de reconhecer o padrão ilusório e recordar o que sabe a respeito. Se for capaz de fazer isso, nunca mais será tapeado pela ilusão de Müller-Lier. Mas continuará a ver uma linha como mais comprida do que a outra. Nem todas as ilusões são visuais. Há ilusões de pensamento que chamamos de ilusões cognitivas. Quando ainda estava na universidade, frequentei alguns cursos sobre arte e ciência da psicoterapia. Durante uma dessas aulas, o professor nos agraciou com uma pitada de sua sabedoria clínica. O que ele nos contou foi o seguinte: de tempos em tempos, você vai ter um paciente que vai lhe contar uma história perturbadora dos múltiplos equívocos cometidos em seu tratamento prévio. Ele passou por inúmeros médicos e nenhum tratamento deu certo. O paciente pode descrever lucidamente como seus terapeutas o compreenderam mal, mas que ele percebeu rapidamente que você é diferente. Você partilha dos mesmos sentimentos, está convencido de que o compreende e que vai poder ajudar. Nesse ponto, meu professor ergueu a voz e disse. Nem sonhem em pegar esse paciente. Chutem-no para fora do consultório. Ele muito provavelmente é um psicopata e você não será capaz de ajudá-lo. Muitos anos depois, descobri que o professor nos advertia contra o charme psicopático e a principal autoridade no estudo de psicopatia confirmou que o conselho do professor era sensato. A analogia com a ilusão de Müller-Lyer é próxima. O que nos estava sendo ensinado não era como devíamos nos sentir em relação ao paciente. Nosso professor partia da certeza de que a simpatia que sentiríamos pelo paciente não estaria sob nosso controle. Ela brotaria do sistema 1. Além do mais, não era para aprendermos a desconfiar de um modo geral de nossos sentimentos em relação aos pacientes. A lição era que uma forte atração por um paciente com um histórico repetido de tratamentos fracassados é um sinal perigoso, como as setas nas linhas paralelas. É uma ilusão, uma ilusão cognitiva. E me foi ensinado, Sistema 2, a reconhecê-la. E ficar de sobreaviso para não acreditar nela nem agir com base nisso. A pergunta que se faz com mais frequência sobre as ilusões cognitivas é se elas podem ser dominadas. A mensagem desses exemplos não é encorajadora. Como o sistema 1 opera automaticamente e não pode ser desligado a seu bel prazer, erros do pensamento intuitivo muitas vezes são difíceis de prevenir. Os vieses nem sempre podem ser evitados, pois o sistema 2 talvez não ofereça pista alguma sobre o erro. Mesmo quando dicas para prováveis erros estão disponíveis, estes só podem ser prevenidos por meio do monitoramento acentuado e da atividade diligente do sistema 2. Como o um modo de viver sua vida, porém, vigilância contínua não necessariamente é um bem. E certamente é algo impraticável. Questionar constantemente nosso próprio pensamento seria impossivelmente tedioso, e o sistema 2 é vagaroso e ineficiente demais para servir como um substituto para o sistema 1 um na tomada de decisões rotineiras. O melhor que podemos fazer é um acordo, aprender a reconhecer situações em que os enganos são prováveis. E se esforçar mais para evitar enganos significativos quando há muita coisa em jogo. A premissa desse livro é de que é mais fácil reconhecer os enganos das outras pessoas do que os nossos. Ficções úteis: Você foi convidado a pensar nos dois sistemas como agentes dentro da mente, com suas personalidades, capacidades, e limitações individuais. Vou muitas vezes usar sentenças em que os sistemas são o sujeito, como o sistema 2 calcula produtos. uso de uma linguagem assim é considerado um pecado nos círculos profissionais nos quais transito, pois parece explicar os pensamentos e ações de uma pessoa pelos pensamentos e ações de pessoas em miniatura, dentro da cabeça de alguém. Nota agentes dentro da cabeça são chamados de homúnculos e são muito acertadamente objetos de ridículo na profissão gramaticalmente a sentença sobre o sistema 2 é semelhante a o mordomo anda furtando o dinheiro das compras meus colegas observariam que a ação do mordomo na verdade explica o desaparecimento do dinheiro e com razão perguntam se a sentença sobre o sistema 2 Explica como produtos são calculados. Minha resposta é que a breve sentença ativa que atribui cálculo ao sistema 2 é planejada para ser uma descrição, não uma explicação. Ela é significativa apenas devido ao que você já sabe sobre o sistema 2. É uma forma abreviada para o seguinte: aritmética mental é uma atividade que exige esforço. Não deve ser realizada quando você está fazendo uma curva à esquerda está associada a pupilas dilatadas e batimento cardíaco acelerado. De modo similar. A afirmação de que dirigir em rodovias sob condições rotineiras cabe ao sistema 1, significa que guiar o carro por uma curva é algo automático e quase não exige esforço. Implica também que o um motorista experiente Pode andar por uma estrada vazia enquanto conversa. Finalmente, o Sistema 2 impediu James de reagir tolamente ao insulto. Significa que James teria sido mais agressivo em sua reação se sua capacidade para o controle laborioso houvesse sido danificada, por exemplo, se estivesse bêbado. O Sistema 1 e o Sistema 2 são tão centrais à história que conto neste livro. Que devo deixar absolutamente claro que se tratam de personagens fictícios. Sistemas 1 e 2 não são sistemas no sentido clássico de entidades com aspectos ou partes que interagem. E não há nenhuma parte do cérebro que um ou outro sistema chamaria de lar. Você pode muito bem perguntar: qual a finalidade de introduzir personagens fictícios? Com nomes horríveis num livro sério? A resposta é que os personagens são úteis devido a determinadas peculiaridades de nossas mentes, a sua e a minha. Uma sentença é compreendida mais facilmente se descreve o que um agente, o Sistema 2, faz do que se descreve o que determinada coisa é, quais propriedades ela tem. Em outras palavras, o Sistema 2. É um sujeito melhor para uma sentença do que a expressão aritmética mental. A mente, sobretudo o sistema 1, parece dotada de uma competência especial para a construção e interpretação de histórias sobre agentes ativos que têm personalidades, hábitos e capacidades. Você formou rapidamente uma má opinião do mordomo ladrão. Está esperando mais comportamento inadequado vindo dele e vai se lembrar dele por algum tempo. É o que espero que aconteça também com a linguagem dos sistemas. Por que chamá-los de sistema 1 e sistema 2 em vez de termos mais descritivos como sistema automático e sistema oneroso? O motivo é simples. Sistema automático leva mais tempo para ser dito que sistema 1 e desse modo toma mais espaço em sua memória de trabalho. Isso faz diferença, porque qualquer coisa que ocupe sua memória de trabalho reduz sua capacidade de pensar. Você deve tratar o sistema 1 e o sistema 2 como apelidos, como Bob e Joe, identificando personagens que virá a conhecer ao longo deste livro. Os sistemas fictícios tornam mais fácil para mim pensar acerca de julgamento e escolha, e tornarão mais fácil para você compreender o que eu digo. Falando de Sistema 1 e Sistema 2, ele teve uma impressão, mas parte de suas impressões são ilusões. Isso foi uma pura reação de Sistema 1. Ela reagiu à ameaça antes de reconhecê-la. Esse é seu sistema 1 falando, reduz a velocidade e deixe seu sistema 2 assumir o controle. 2. Atenção e esforço. Na improvável eventualidade de este livro ser transformado em filme. O sistema 2 seria um personagem secundário que acredita ser o herói. O traço definidor do sistema 2 nesta história é que suas operações são trabalhosas e uma de suas principais características é a preguiça, uma relutância em investir mais esforço do que o estritamente necessário. Como consequência, os pensamentos e ações que o sistema 2 acredita ter escolhido são muitas vezes orientados pela figura no centro da história o sistema 1 entretanto há tarefas vitais que apenas o sistema 2 pode realizar pois elas exigem esforço e ações de autocontrole em que as intuições e impulsos do sistema 1 são subjugados esforço mental se você deseja experimentar seu sistema 2 operando a plena carga, o seguinte exercício fará isso. Ele deve conduzir você aos limites de suas capacidades cognitivas dentro de 5 segundos. Para começar, crie diversas sequências de 4 dígitos, todas diferentes, e escreva cada sequência numa ficha. Ponha uma ficha em branco no alto da pilha. A tarefa que você vai empreender chama-se adicione um. Funciona assim. Comece batendo um ritmo uniforme. Ou, melhor ainda, ajuste um metrônomo em uma batida por segundo. Remova a ficha em branco e leia os quatro dígitos em voz alta. Espere duas batidas. Depois, Diga uma sequência em que cada um dos dígitos originais é aumentado em 1. Um. Se os dígitos na ficha são 5294, a resposta correta é 6305. Manter o ritmo é importante. Poucas pessoas são capazes de lidar com mais de 4 dígitos na tarefa do adicione 1. Mas se você quer um desafio mais difícil, tente um Adicione 3. Se você gostaria de saber o que seu corpo está fazendo enquanto sua mente trabalha pesado, junte duas pilhas de livros numa mesa robusta. Ponha uma câmera de vídeo em uma e apoie seu queixo na outra. Deixe a câmera funcionando e olhe para a lente enquanto trabalha nos exercícios de Adicione 1. Um ou Adicione 3. Posteriormente, você vai descobrir, nas alterações de tamanho de suas pupilas, um registro fiel de como você deu duro na tarefa. Tenho uma longa história pessoal com a tarefa de Adicione 1. No início de minha carreira, passei um ano na Universidade de Michigan como visitante em um laboratório que estudava hipnose. Procurando um tema de pesquisa útil, encontrei um artigo na Scientific American em que o psicólogo Eckhard Hess descrevia a pupila como uma janela para a alma. Eu o reli recentemente e voltei a achá-lo inspirador. Ele começa com Hess relatando que sua esposa notou como suas pupilas se dilatavam quando ele observava belas fotos da natureza e termina apresentando duas fotos impressionantes de uma mesma linda mulher que de algum modo parece muito mais atraente numa foto do que na outra Há apenas uma diferença as pupilas estão dilatadas na foto atraente e contraídas na outra Hess também escreveu a respeito da bela dona uma substância dilatadora da pupila que era usada como cosmético e sobre compradores em um bazar que usam óculos escuros de modo a ocultar dos vendedores seu nível de interesse uma das descobertas de Res chamou particularmente minha atenção ele havia notado que as pupilas são indicadores sensíveis de esforço mental. Elas dilatam substancialmente quando as pessoas multiplicam números de dois dígitos, e dilatam em maior grau com os problemas difíceis, e em menor grau com os fáceis. Suas observações indicaram que a reação ao esforço mental é distinta da excitação emocional. O trabalho de Hess não tinha muito a ver com hipnose, mas concluí que a ideia de uma indicação visível de esforço mental era promissora como tema de pesquisa. Um aluno de graduação no laboratório, Jackson Beatty, partilhou de meu entusiasmo e pusemos mãos à obra. Beatty e eu desenvolvemos um equipamento semelhante ao consultório de um oculista. Em que o participante do experimento ajustava a cabeça num apoio de queixo e testa e olhava para uma câmera ao mesmo tempo em que escutava informação previamente gravada e respondia perguntas sobre a gravação das batidas de um metrônomo. As batidas disparavam um flash de luz infravermelha a cada segundo, batendo uma foto. No fim de cada sessão experimental, corríamos para revelar o filme, projetar as imagens da pupila numa tela e trabalhar com uma régua. O método foi perfeito para dois pesquisadores jovens e impacientes. Ficávamos sabendo de nossos resultados quase imediatamente e eles sempre contavam uma história clara. Beir e eu nos concentramos em tarefas com um ritmo, como a adicione 1, um, em que sabíamos precisamente o que se passava na mente do objeto de estudo a um dado momento. Gravávamos sequências de dígitos nas batidas do metrônomo e instruíamos a pessoa a repetir ou transformar os dígitos um por um, mantendo o mesmo ritmo. Logo descobrimos que o tamanho da pupila variava segundo a segundo, refletindo as alterações de exigências da tarefa. O formato da reação era um V invertido. Conforme sua experiência ao tentar a tarefa de adicione 1 um ou adicione 3, o esforço aumenta a cada dígito adicionado que você escuta. Atinge um pico quase intolerável conforme se apressa a fornecer uma sequência transformada durante e imediatamente após a pausa, e relaxa gradualmente à medida que você descarrega sua memória de curto prazo. Os dados de pupila correspondiam precisamente à experiência subjetiva sequências mais longas e invariavelmente causavam dilatações maiores. A tarefa de transformação aumentava o esforço e o pico de tamanho da pupila coincidia com o máximo esforço. A, adicione um com quatro dígitos, levava a uma dilatação maior do que a tarefa de guardar sete dígitos para recordação imediata. A, adicione 3 que é muito mais difícil, é a mais exigente que já observei. Nos primeiros 5 segundos, a pupila dilata a cerca de 50% de sua área original e a pulsação cardíaca aumenta em cerca de 7 batimentos por minuto. Isso é o mais duro que alguém pode dar. As pessoas desistem se maior esforço do que isso lhes for exigido. Quando expusemos nossos sujeitos pesquisados a mais dígitos do que eram capazes de lembrar, suas pupilas paravam de dilatar ou efetivamente encolhiam. Trabalhamos alguns meses num espaçoso apartamento de porão onde havíamos montado um sistema de circuito fechado, que projetava uma imagem da pupila da pessoa numa tela no corredor. Também Podíamos ouvir o que estava acontecendo no laboratório. O diâmetro da pupila projetada era de cerca de 30 centímetros. Observá-la se dilatar e se contrair quando o participante estava executando algo era uma visão fascinante, uma atração e tanto para quem visitava o laboratório. Nós nos divertíamos e impressionávamos nossos amigos com nossa capacidade de adivinhar. Quando o participante desistia de uma tarefa. Durante uma multiplicação feita de cabeça, a pupila normalmente dilatava um tamanho grande em alguns segundos e continuava grande enquanto o indivíduo continuasse a trabalhar no problema. Ela contraía imediatamente quando a pessoa encontrava uma solução ou desistia. Observando do corredor, às vezes surpreendíamos tanto o dono da pupila quanto nossos convidados, perguntando: Por que parou de executar a tarefa neste exato momento? A resposta, vinda de dentro do laboratório, geralmente era Como você sabia? ao que respondíamos, temos uma janela para sua alma. As observações casuais que fazíamos do corredor. Às vezes eram tão informativas quanto os experimentos formais. Fiz uma descoberta significativa quando observava, sem maior interesse, a pupila de uma mulher durante um intervalo entre duas tarefas. Ela permanecia em sua posição no apoio do queixo, de modo que eu podia ver a imagem de seu olho enquanto ela empreendia uma conversa rotineira com o pesquisador. Fiquei surpreso em notar que a pupila permanecia pequena e não dilatava visivelmente conforme ela conversava e escutava. Ao contrário das tarefas que estávamos estudando, a conversação mundana aparentemente exigia pouco ou nenhum esforço, tanto quanto conservar na memória dois ou três dígitos. Foi um momento de eureka. Percebi que as tarefas que havíamos escolhido para o estudo eram excepcionalmente trabalhosas. Uma imagem me veio à cabeça: a vida mental. Hoje em dia, eu diria, a vida do Sistema 2 é normalmente conduzida ao ritmo de uma caminhada confortável, às vezes interrompida por episódios de corrida leve e em raras ocasiões um tiro frenético os exercícios de adicione um e adicione três são tiros e a conversa casual é uma caminhada descobrimos que as pessoas quando ocupadas num tiro mental podem ficar efetivamente cegas os autores de o gorila invisível tornaram o gorila invisível mantendo os observadores Intensamente ocupados na contagem de passes. Registramos um exemplo de cegueira um tanto menos dramático durante o Adicione 1. Nossos participantes eram expostos a uma série de letras piscando rapidamente, enquanto executavam seu trabalho. Haviam recebido instrução de dar total prioridade à tarefa, mas também precisavam informar, ao final da tarefa, com os dígitos, se a letra K aparecera em algum momento durante o experimento. A principal descoberta foi que a capacidade de detectar e informar a letra-alvo foi alterada no decorrer dos 10 segundos iniciais do exercício. Os observadores quase nunca perdiam um K que fosse mostrado no início ou perto do fim da tarefa. Adicione um, mas perdiam um o alvo quase na metade das ocasiões em que o esforço mental se encontrava em seu pico, embora tivéssemos imagens do olho muito aberto dos voluntários fitando-o diretamente. Falhas de detecção seguiam o mesmo padrão em V invertido da pupila dilatada. A similaridade era tranquilizadora. A pupila era uma boa medida da excitação física que acompanha o esforço mental, e podíamos seguir em frente e usá-la para compreender como a mente funciona. De modo bem similar ao medidor de eletricidade fora de sua casa ou apartamento, as pupilas fornecem um indicador do ritmo atual em que sua energia mental é utilizada. Nota, a tentativa de desempenhar várias tarefas ao mesmo tempo vai de encontro a dificuldades de diversos tipos. Por exemplo, é fisicamente impossível dizer duas coisas diferentes exatamente ao mesmo tempo. E pode ser mais fácil combinar uma tarefa auditiva e visual do que combinar duas tarefas visuais ou duas tarefas auditivas. Teorias psicológicas destacadas. Vem tentando atribuir toda interferência mútua entre tarefas à competição por mecanismos separados. Com prática, a capacidade da pessoa para multitarefa de modos específicos pode melhorar. Porém, a ampla variedade de tarefas muito difíceis que interferem umas nas outras apoia a existência de uma fonte geral de atenção ou esforço que é necessária em muitas tarefas. A analogia vai fundo. Seu uso da eletricidade depende do que você decidiu fazer, seja acender a luz de um quarto, seja tostar uma fatia de pão. Quando você aciona um interruptor ou uma torradeira, isso puxa a energia necessária, mas não mais que isso. De modo semelhante, decidimos o que fazer, mas temos controle limitado sobre o esforço de fazê-lo. Suponha que lhe sejam mostrados quatro dígitos, digamos 9462, e que lhe digam que sua vida depende de que os retenha na memória por 10 segundos. Por mais que queira viver, você não consegue exercer tanto esforço nessa tarefa quanto seria forçado a investir para completar uma transformação de adicione três dos mesmos dígitos. O sistema 2 e os circuitos elétricos em sua casa têm ambos capacidade ilimitada, mas reagem de forma diferente à ameaça de sobrecarga. Um disjuntor desmonta quando a demanda por corrente é excessiva, levando todos os dispositivos nesse circuito a perder a energia de uma vez só. Por outro lado, a reação à sobrecarga mental é seletiva e precisa. O sistema 2 protege a atividade mais importante, de modo que ela recebe a atenção de que precisa. A capacidade reserva é alocada segundo a segundo para outras tarefas. Em nossa versão do experimento do gorila, instruímos os participantes a dar prioridade à tarefa com dígitos. Sabemos que eles seguiram essa instrução Pois o timing do alvo visual não teve nenhum efeito na tarefa principal. Se a letra crítica era apresentada em um momento de alta demanda, o participante simplesmente não havia. Quando a tarefa de transformação era menos exigente, o desempenho na detecção era melhor. A sofisticada alocação de atenção. Tem sido aperfeiçoada por uma longa história evolucionária. Orientação e reação rápidas ante as ameaças mais sérias ou as oportunidades mais promissoras melhoravam a chance de sobrevivência, e essa capacidade certamente não se restringe a humanos. Mesmo nos humanos modernos, o Sistema 1 assume o controle nas emergências. E designa prioridade total a ações de autoproteção. Imagine-se ao volante de um carro que inesperadamente derrapa numa enorme mancha de óleo. Você vai ver que reagiu à ameaça antes de ficar inteiramente consciente dela. Beiri e eu trabalhamos juntos durante apenas um ano, mas nossa colaboração teve grande efeito em nossas carreiras subsequentes acabamos nos tornando as principais autoridades em pupilometria cognitiva e eu escrevi um livro intitulado Attention and Effort, Atenção e Esforço, que era baseado em grande parte no que aprendemos juntos e na pesquisa subsequente que empreendi em Harvard no ano seguinte. Aprendemos muito sobre a mente em funcionamento. Na qual agora penso como Sistema 2, com a medição de pupilas numa ampla variedade de tarefas. À medida que você se especializa numa tarefa, a demanda de energia diminui. Estudos do cérebro revelaram que o padrão de atividade associado com uma ação muda à medida que a habilidade aumenta, com menos regiões do cérebro envolvidas. O talento tem efeitos semelhantes. Indivíduos muito inteligentes necessitam menos esforço para resolver os mesmos problemas, como indicado tanto pelo tamanho da pupila como pela atividade cerebral. Uma lei do menor esforço geral se aplica tanto ao esforço cognitivo quanto físico. Essa lei determina que, se há vários modos de atingir o mesmo objetivo, as pessoas acabarão por tender ao curso de ação menos exigente. Na economia da ação, esforço é um custo, e a aquisição de habilidade é impulsionada pelo equilíbrio de benefícios e custos. A preguiça é algo profundamente arraigado em nossa natureza. As tarefas que estudamos variaram consideravelmente em seus efeitos sobre a pupila. Na linha de base, nossos indivíduos estavam acordados, conscientes e prontos para iniciar a tarefa, provavelmente em um nível maior de alerta e prontidão cognitiva do que o normal. Nota do tradutor: Baseline Conjunto inicial de dados ou observações utilizados como referência em um estudo. Guardar um ou dois dígitos na memória ou aprender a associar uma palavra com um dígito, 3 igual porta. Gerava efeitos confiáveis no alerta momentâneo acima dessa linha base, mas os efeitos eram minúsculos, apenas 5% do aumento no diâmetro da pupila associado com o adicione 3. Uma tarefa que exigia discriminar a intensidade de dois sons provocava dilatações significativamente mais amplas. Pesquisa recente revelou que inibir a inclinação de se ler palavras distrativas, como na figura 2 do capítulo anterior, também induz a um esforço moderado. Testes de memória de curto prazo para seis ou sete dígitos foram mais trabalhosos. Como você mesmo pode experimentar, o pedido para lembrar e dizer em voz alta seu número de telefone ou a data de aniversário de seu cônjuge exige também um esforço breve, mas significativo, pois a sequência toda deve ser retida na memória enquanto uma resposta é organizada. A multiplicação de cabeça com números de dois dígitos e a tarefa do Adicione três, estão perto do limite do que a maioria das pessoas consegue fazer. O que torna algumas operações cognitivas mais exigentes e trabalhosas que outras? Que resultados devemos adquirir na moeda da atenção? O que o Sistema 2 faz que o Sistema 1 um não consegue? Hoje, podemos arriscar algumas respostas. Para essas perguntas, o esforço é exigido para manter simultaneamente na memória diversas ideias que exigem ações separadas ou que precisam ser combinadas de acordo com uma regra: repassar mentalmente sua lista de compras quando você entra no supermercado, escolher entre peixe e vitela no restaurante, combinar um resultado surpreendente obtido após um estudo com a informação de que a amostra era pequena, por exemplo. O sistema 2 é o único que pode seguir regras, comparar objetos com base em diversos atributos e fazer escolhas deliberadas a partir de opções. O automático sistema 1 um não dispõe dessas capacidades. O sistema 1 um Detecta relações simples. Eles são todos parecidos. O filho é bem mais alto que o pai e se sobressai em integrar informação sobre uma coisa. Mas ele não lida com tópicos distintos e múltiplos de uma vez. Tampouco é proficiente a usar informação puramente estatística. O sistema 1 vai detectar que uma pessoa descrita como Dócil e organizada, com necessidade de ordem e estrutura e uma paixão pelo detalhe, se assemelha a uma caricatura de bibliotecário. Mas combinar essa intuição com conhecimento sobre o pequeno número de bibliotecários é tarefa que apenas o Sistema 2 consegue realizar, se o Sistema 2 souber como fazer tal coisa, o que é verdadeiro para poucas pessoas. Uma capacidade crucial do Sistema 2 é a adoção de ajustes de tarefa, task sets. Ele pode programar a memória para obedecer a uma instrução que passa por cima de reações habituais. Considere o seguinte: conte todas as ocorrências da letra F numa página de um livro. Essa não é uma tarefa que você já tenha realizado antes. E não é algo que fará naturalmente, mas seu sistema 2 pode se encarregar dela. Será trabalhoso para você se ajustar a fazer esse exercício e trabalhoso levá-lo a termo, embora você certamente melhorará com a prática. Os psicólogos falam de controle executivo para descrever a adoção e o término dos ajustes de tarefa, e os cientistas. Identificaram as principais regiões do cérebro que agem na função executiva. Uma dessas regiões está envolvida sempre que um conflito precisa ser resolvido. Outra é a área pré-frontal do cérebro, uma região que é substancialmente mais desenvolvida em humanos do que em outros primatas e está envolvida em operações que associamos com a. Inteligência. Agora, suponhamos que no fim da página você receba outra instrução. Conte todas as vírgulas da página seguinte daquele livro. Isso vai ser mais difícil, pois você terá de superar a tendência recém-adquirida de concentrar sua atenção na letra F. Uma das descobertas significativas dos psicólogos cognitivos em décadas recentes é que passar de uma tarefa a outra é trabalhoso, sobretudo sob a pressão do tempo. Nota do tradutor. A expressão utilizada em psicologia cognitiva e experimental é task switching ou comutação de tarefa. A necessidade de comutar rápido. É um dos motivos para o Adicione 3 e a multiplicação mental serem tão difíceis. Para realizar a tarefa de Adicione 3, você deve reter diversos dígitos em sua memória de trabalho, simultaneamente, associando cada um com uma operação particular. Alguns dígitos estão na fila para serem transformados. Um está em processo de transformação e outros. Já transformados, estão sendo retidos para serem reportados. Testes modernos de memória de trabalho exigem que o indivíduo comute repetidamente entre duas tarefas exigentes, guardando os resultados de uma operação enquanto realiza outra. As pessoas que se saem bem nesse tipo de teste tendem a se sair bem em testes de inteligência geral. Entretanto, a capacidade de controlar a atenção não é simplesmente uma questão de inteligência. Medidas de eficácia no controle da atenção predizem o desempenho de controladores de tráfego aéreo e de pilotos da Força Aérea Israelense, além dos efeitos da inteligência. A pressão do tempo é outra motriz do esforço. Quando você executava o exercício de adicione 3, a pressa foi imposta em parte pelo metrônomo e em parte pela carga na memória. Como um malabarista com várias bolas no ar, você não pode se dar ao luxo de diminuir a velocidade, o ritmo pelo qual os materiais se desintegram na memória, dita a velocidade, levando-o a redefinir e repassar a informação antes que ela se perca qualquer tarefa exigindo que você mantenha em mente diversas ideias ao mesmo tempo apresenta esse mesmo caráter urgente a menos que você tenha boa sorte de possuir uma memória de trabalho de grande capacidade talvez você seja forçado a dar duro desconfortavelmente as formas mais laboriosas de pensamento lento são as que exigem que você Pense rápido. Você com certeza observou, quando realizava o adicione 3, como é incomum que sua mente trabalhe tão pesado. Mesmo que você ganhe a vida pensando, poucas tarefas mentais em que você se envolve ao longo de um dia de trabalho são tão exigentes quanto o adicione 3, ou mesmo tão exigentes quanto armazenar seis dígitos para recordação imediata. Normalmente, evitamos a sobrecarga mental, dividindo nossas tarefas em múltiplos passos fáceis, relegando os resultados intermediários à memória de longo prazo ou ao papel, em vez de relegá-los à memória de trabalho, que fica facilmente sobrecarregada. Cobrimos longas distâncias, dando tempo ao tempo e conduzindo nossas vidas mentais pela lei do menor esforço. Falando de atenção e esforço. Não vou tentar resolver isso enquanto dirijo. Essa é uma tarefa dilatadora de pupila, exige esforço mental. A lei do menor esforço está em operação aqui. Ele vai pensar o menos possível. Ela não se esqueceu da reunião. Estava completamente concentrado em outra coisa quando a reunião foi marcada e simplesmente não escutou o que você disse. O que me veio rapidamente à mente foi uma intuição do sistema 1. Terei de começar outra vez e deliberadamente dar uma busca em minha memória. 3. O controlador preguiçoso. Passo alguns meses por ano em Berkeley e um dos meus maiores prazeres por lá é uma caminhada diária de seis quilômetros por uma trilha nas colinas, com uma linda vista da Baía de São Francisco. Normalmente conto o tempo que faço e aprendi um bocado sobre esforço fazendo isso. Descobri uma velocidade de cerca de dez minutos por quilômetro, na qual sinto-me como se passeasse. Sem dúvida, exerço mais esforço físico e queimo mais calorias nessa velocidade do que se ficasse sentado numa espreguiçadeira, mas não sinto nenhuma tensão, nenhum conflito, nenhuma necessidade de forçar meu limite. Também consigo pensar e trabalhar quando estou caminhando nessa velocidade. Na verdade, desconfio que a excitação física branda da caminhada Possivelmente se traduza em maior agilidade mental. O sistema 2 também possui uma velocidade natural. Você gasta alguma energia mental em pensamentos aleatórios e em monitorar o que acontece em torno de si, mesmo quando sua mente não faz nada em particular, mas há pouca tensão. A menos que você esteja numa situação que o deixe extraordinariamente cauteloso ou constrangido, monitorar o que acontece no ambiente ou dentro de sua cabeça exige pouco esforço. Você toma várias pequenas decisões conforme dirige seu carro, absorve alguma informação conforme lê o jornal e conversa amenidades rotineiras com um cônjuge ou um colega. Tudo com pouco esforço e nenhuma tensão. Exatamente como um passeio. Normalmente, é fácil e, de fato, bastante agradável andar e pensar ao mesmo tempo. Mas, em casos extremos, essas atividades parecem competir pelos recursos limitados do Sistema 2. Você pode confirmar essa afirmação com um experimento simples. Caminhando confortavelmente com um amigo, Peça-lhe para calcular 23 vezes 78 de cabeça e que o faça imediatamente. Ele quase com certeza vai parar de andar. Por minha experiência, sou capaz de pensar enquanto caminho, mas não consigo empreender um esforço mental que imponha uma carga pesada sobre a memória de curto prazo. Se devo construir um argumento intrincado sob a pressão do tempo, Prefiro ficar parado e prefiro estar sentado do que de pé. Claro, nem todo pensamento lento exige essa forma de concentração intensa e cálculo trabalhoso. Empreendi a melhor atividade pensante de minha vida em caminhadas ociosas com eimos. Acelerar além de minha velocidade de caminhada muda completamente a experiência de andar pois a transição para uma caminhada mais acelerada acarreta uma acentuada degradação em minha capacidade de pensar coerentemente conforme acelero a marcha minha atenção é atraída com frequência cada vez maior para a experiência de andar e para a manutenção deliberada de um ritmo mais acelerado minha capacidade de levar uma cadeia de pensamentos a uma conclusão fica igualmente prejudicada. Na máxima velocidade que consigo manter pelas colinas, cerca de 8 a 9 minutos por quilômetro, nem mesmo tento pensar em mais nada. Além do esforço físico de mover meu corpo rapidamente pela trilha, um esforço mental de autocontrole é necessário para resistir à tentação premente de diminuir a velocidade. Autocontrole e pensamento deliberado aparentemente exigem o mesmo orçamento limitado de esforço. Para a maioria de nós, na maior parte do tempo, a manutenção de uma cadeia coerente de pensamento e o ocasional envolvimento em um pensamento trabalhoso também exigem autocontrole. Embora eu não tenha conduzido um estudo sistemático, desconfio. Que a comutação frequente de tarefas e a aceleração do trabalho mental não sejam intrinsecamente prazerosos e que as pessoas os evitam na medida do possível. É assim que a lei do menor esforço se torna uma lei. Mesmo na ausência de pressão do tempo, manter uma cadeia de pensamentos coerente exige disciplina. Alguém que observe o número de vezes que verifico meus e-mails, ou olho dentro da geladeira durante uma hora em que estou escrevendo, poderia inferir razoavelmente uma vontade de escapar e concluir que me manter na tarefa exige mais autocontrole do que sou capaz de reunir. Felizmente, o trabalho cognitivo nem sempre é aversivo, e as pessoas às vezes empregam esforço considerável por longos períodos de tempo sem ter de empregar a força de vontade. O psicólogo Mihaly Csikszentmihalyi fez mais do que qualquer outra pessoa para estudar esse estado de atenção sem esforço, e o nome que propôs para isso, fluxo, flow, tornou-se parte da linguagem. As pessoas que experimentam o fluxo descrevem-no como um estado de concentração sem esforço, tão profundo que elas perdem a noção do tempo, de si mesmas, de seus problemas. E suas descrições da alegria desse estado são tão persuasivas que Tick-Saint-Mihali o chamou de uma experiência ótima Optimal Experience. Muitas atividades podem induzir uma sensação de fluxo, desde pintar até participar de uma corrida de motocicletas. E para alguns escritores sortudos que conheço, até escrever um livro é muitas vezes uma experiência ótima. O fluxo separa distintamente as duas formas de esforço: concentração na tarefa e controle deliberado da atenção. Correr de moto a 250 km por hora e disputar uma partida competitiva de xadrez são, sem dúvida, Ações muito trabalhosas. Em um estado de fluxo, porém, manter a atenção concentrada nessas atividades absorventes não exige nenhum empenho do autocontrole, desse modo, liberando os recursos para serem dirigidos à tarefa que se apresenta. O ocupado e esgotado Sistema 2. Atualmente, é uma proposição bem estabelecida. Que tanto o autocontrole como o esforço cognitivo são formas de trabalho mental. Diversos estudos psicológicos têm mostrado que pessoas que são desafiadas simultaneamente por uma tarefa cognitiva exigente e por uma tentação, muito provavelmente vão ceder à tentação. Imagine que lhe peçam para reter na mente uma lista de sete dígitos. Durante um minuto ou dois, a pessoa lhe diz que se lembrar dos dígitos é sua prioridade máxima. Enquanto sua atenção está focada nos dígitos, lhe é oferecida a escolha entre duas sobremesas: um pecaminoso bolo de chocolate e uma virtuosa salada de frutas. A evidência sugere que muito provavelmente você escolheria o tentador bolo de chocolate. Quando sua cabeça está carregada de dígitos. O sistema 1 exerce maior influência no comportamento quando o sistema 2 está ocupado, e ele tem um fraco por doces. Pessoas que estão cognitivamente ocupadas também têm maior probabilidade de fazer escolhas egoístas, usar linguajar sexista e fazer julgamentos superficiais em situações sociais. Memorizar e repetir dígitos relaxa o controle do sistema 2 sobre o comportamento, mas é claro que a carga cognitiva não é a única causa de autocontrole enfraquecido. Algumas doses de álcool exercem o mesmo efeito, assim como uma noite insone. O autocontrole de pessoas que acordam cedo fica prejudicado à noite. O inverso é verdadeiro para pessoas notívagas. Preocupação demasiada sobre estar executando bem uma tarefa às vezes atrapalha o desempenho ao carregar a memória de curto prazo com pensamentos ansiosos desnecessários. A conclusão é inequívoca: autocontrole exige atenção e esforço. Outro modo de dizer isso. É que controlar pensamentos e comportamentos é uma das tarefas que o Sistema 2 realiza. Uma série de experimentos surpreendentes feitos pelo psicólogo Roy Baumeister e seus colegas mostrou conclusivamente que todas as variedades de esforço voluntário, cognitivo, emocional ou físico, dependem, ao menos em parte, de uma reserva compartilhada de energia mental. Seus experimentos envolvem antes tarefas sucessivas que simultâneas. O grupo de Baumeister verificou repetidamente que um esforço de vontade ou autocontrole é cansativo. Se você se vê obrigado a se forçar a fazer algo, fica menos disposto ou menos capaz de exercer autocontrole. Quando o próximo desafio se apresenta, o fenômeno tem sido chamado de esgotamento do ego. Ego depletion. Numa demonstração típica, participantes instruídos a suprimir sua reação emocional num filme de grande carga emocional mais tarde exibirão um desempenho ruim num teste de resistência física. Quanto tempo conseguem manter um aperto firme? Em um dinamômetro, a despeito do desconforto crescente. O esforço emocional na primeira fase do experimento reduz a capacidade de suportar a dor da contração muscular prolongada, e pessoas de ego esgotado, desse modo, sucumbem mais rapidamente à necessidade de desistir. Em outro experimento, as pessoas são. Primeiramente esgotadas com uma tarefa em que ingerem comidas saudáveis como rabanetes e aipo, enquanto resistem à tentação de se entregar a chocolates e biscoitos calóricos. Mais tarde, essas pessoas vão desistir mais cedo do que o normal quando confrontadas com uma tarefa cognitiva difícil. A lista de situações e tarefas hoje sabidamente causadoras de esgotamento do autocontrole é longa e variada. Todas envolvem conflito e a necessidade de suprimir uma tendência natural. Elas incluem evitar pensar em ursos polares, inibir a reação emocional ao filme comovente, fazer uma série de escolhas que envolvem conflito, Tentar impressionar os outros. Reagir educadamente ao comportamento desagradável de um parceiro. Interagir com uma pessoa de raça diferente para indivíduos racistas. A lista de indicativos de esgotamento também é altamente diversa. Sair da dieta. Gastar demais em compras impulsivas. Reagir agressivamente à provocação persistir menos tempo numa tarefa de preensão manual. Desempenhar mal tarefas cognitivas e tomadas de decisão lógicas. A evidência é persuasiva. Atividades que impõem altas exigências ao sistema 2 requerem autocontrole e a aplicação de autocontrole é exaustiva e desagradável. Ao contrário da carga cognitiva o esgotamento do ego é, ao menos em parte, uma perda de motivação. Após exercer o autocontrole numa tarefa, você não se sente disposto a empreender esforço em outra, embora pudesse, se realmente tivesse de fazê-lo. Em diversos experimentos, as pessoas eram capazes de resistir aos efeitos do esgotamento do ego. Quando recebiam um forte incentivo para fazer tal coisa. Por outro lado, aumentar o esforço não é uma opção quando você deve guardar seis dígitos na memória de curto prazo, ao mesmo tempo que realiza uma tarefa. Esgotamento do ego não é o mesmo estado mental que ocupação cognitiva. A descoberta mais surpreendente feita pelo grupo de Baumeister revela, como ele afirma, que a ideia de energia mental é mais do que uma simples metáfora. O sistema nervoso consome mais glicose do que outras partes do corpo e a atividade mental trabalhosa parece ser particularmente dispendiosa na moeda da glicose. Quando você está ativamente envolvido em um raciocínio cognitivo difícil ou ocupado numa tarefa que exige autocontrole, seu nível de glicose no sangue cai. Efeito é análogo a um corredor que suga a glicose armazenada em seus músculos, um tiro. A implicação óbvia dessa ideia é que os efeitos do esgotamento do ego podem ser anulados com a ingestão de glicose, e Balmeister e seus colegas confirmaram essa hipótese em diversos experimentos. Voluntários, em um de seus estudos, Assistiram a um curto filme mudo de uma mulher sendo entrevistada e foi-lhes solicitado que interpretassem sua linguagem corporal. Enquanto realizavam a tarefa, uma série de palavras passava pela tela em lenta sucessão. Os participantes foram especialmente instruídos a ignorar as palavras e, se achassem que sua atenção estava sendo desviada, tinham de voltar. A se concentrar no comportamento da mulher. Esse ato de autocontrole sabidamente causava esgotamento do ego. Todos os voluntários beberam um pouco de limonada antes de participar de uma segunda tarefa. A limonada foi adoçada com glicose para metade deles e com adoçante para os outros. Depois, todos os participantes receberam uma tarefa em que precisavam superar. Uma reação intuitiva para obter a resposta correta erros intuitivos são em geral muito mais frequentes entre pessoas com esgotamento do ego e os que consumiram adoçante mostraram o efeito de esgotamento esperado por outro lado, os que beberam glicose não exibiram esgotamento. A restauração do nível de açúcar disponível no cérebro havia impedido a deterioração do desempenho. Levará algum tempo e muita pesquisa adicional para determinar se as tarefas que causam esgotamento da glicose também causam a excitação momentânea que se reflete em aumentos de tamanho da pupila e batimento cardíaco. Uma demonstração perturbadora dos efeitos de esgotamento no julgamento foi relatada recentemente nos Proceedings of the National Academy of Sciences. Os participantes inadvertidos do estudo eram oito juízes de condicional em Israel. Eles passam dias inteiros revisando pedidos de condicional. Os casos são apresentados em ordem aleatória e os juízes dedicam pouco tempo a cada um, numa média de seis minutos. A decisão default é a rejeição da condicional. Apenas 35% dos pedidos são aprovados. O tempo exato de cada decisão é registrado. E os períodos dos três intervalos para a refeição dos juízes, a pausa da manhã, o almoço e o lanche da tarde, durante o dia também são registrados. Os autores do estudo fizeram um gráfico da proporção de pedidos aprovados em relação ao tempo desde a última pausa para a refeição. A proporção conhece picos após cada refeição, quando cerca de 65% dos pedidos são concedidos. Durante as duas horas, mais ou menos, até a refeição seguinte dos juízes, a taxa de aprovação cai regularmente. Até chegar perto de zero pouco antes da refeição. Como era de se esperar, esse é um resultado indesejável e os autores verificaram cuidadosamente muitas explicações alternativas. A melhor explicação possível dos dados é uma má notícia: juízes cansados e com fome tendem a incorrer na mais fácil posição de de negar os pedidos de condicional. Tanto o cansaço como a fome provavelmente desempenham um papel. O preguiçoso sistema 2: uma das principais funções do sistema 2 é monitorar e controlar pensamentos e ações sugeridos pelo sistema 1. Um. Permitindo que parte deles sejam expressos diretamente no comportamento e suprimindo ou modificando outros. Para dar um exemplo, eis aqui um problema simples. Não tente resolvê-lo. Apenas dê ouvidos à sua intuição. Um bastão e uma bola custam um dólar e dez centavos. O bastão custa um dólar a mais que a bola. Quanto custa a bola? Um número veio à sua cabeça. O número, claro, é 10, 10 centavos. A marca distintiva desse problema simples é que ele evoca uma resposta que é intuitiva, atraente e errada. Faça as contas e veja por si mesmo. Se a bola custa 10 centavos, então o custo total será de 1 dólar e 20 centavos, 10 centavos pela bola. E um dólar e dez centavos pelo bastão, não um dólar e dez centavos. A resposta correta é cinco centavos. É seguro presumir que a resposta intuitiva também veio à mente dos que terminaram com o número correto. Eles, de algum modo, deram um jeito de resistir à intuição. Shane Frederick e eu. Trabalhamos juntos numa teoria do julgamento baseada em dois sistemas. E ele usou o problema do bastão e bola para estudar uma questão central: até que ponto o Sistema 2 monitora de perto as sugestões do Sistema 1. Um. Seu raciocínio foi de que sabemos um fato significativo sobre qualquer um que diz que a bola custa dez centavos. Essa pessoa. Não checou ativamente se a resposta estava correta, e seu Sistema 2 endossou uma resposta intuitiva que poderia ter sido rejeitada com um pequeno investimento de esforço. Além do mais, também sabemos que as pessoas que deram a resposta intuitiva deixaram escapar uma dica social óbvia. Eles deveriam ter se perguntado por que alguém incluiria em um questionário. Um problema com uma resposta tão óbvia é notável que a pessoa deixe de checar quando o custo de fazê-lo é tão baixo. Alguns segundos de trabalho mental, o problema é moderadamente difícil. Com músculos ligeiramente tensionados e pupilas dilatadas, poderia evitar um erro embaraçoso. Pessoas que dizem 10 centavos. Parecem ser adeptos fervorosos da lei do menor esforço. Pessoas que evitam essa resposta parecem dotadas de mente mais ativa. Milhares de alunos universitários responderam ao problema do bastão e bola e os resultados são chocantes. Mais de 50% dos alunos em Harvard, MIT e Princeton deram a resposta intuitiva, incorreta. Em universidades menos seletivas, a taxa de ausência de checagem demonstrável foi superior a 80%. O problema do bastão e bola é nosso primeiro contato com uma observação que será um tema recorrente nesse livro. Muitas pessoas são superconfiantes. Inclinadas a depositar excessiva fé em suas intuições, elas aparentemente acham o esforço cognitivo no mínimo moderadamente desagradável e evitam-no o máximo que podem. Agora vou mostrar um argumento lógico, duas premissas e uma conclusão. Tente determinar o mais rapidamente que conseguir. Se o argumento é logicamente válido. A conclusão parte das premissas. Todas as rosas são flores. Algumas flores murcham rápido. Logo, algumas rosas murcham rápido. A grande maioria dos estudantes universitários endossa esse silogismo como válido. Na verdade, o argumento é falho. Pois é possível que as rosas não estejam entre as flores que murcham rápido. Assim como, no problema do bastão e bola, uma resposta plausível vem imediatamente à cabeça. Superá-la exige trabalho duro. A ideia insistente de que é verdade, é verdade, torna difícil verificar a lógica, e a maioria das pessoas não se dá o trabalho de pensar sobre o problema. Esse experimento tem implicações desencorajadoras para o raciocínio na vida cotidiana. Ele sugere que quando as pessoas acreditam que uma conclusão é verdadeira, também ficam muito propensas a acreditar nos argumentos que parecem sustentá-la, mesmo que esses argumentos não sejam confiáveis. Se o Sistema 1 está envolvido, a conclusão vem primeiro e os argumentos se seguem. A seguir, considere a pergunta e responda a ela rapidamente antes de prosseguir com a leitura. Quantos assassinatos ocorrem no estado de Michigan em um ano? A questão, que também foi imaginada por Shane Frederick, é mais uma vez um desafio ao Sistema 2. Amanha é se a pessoa que responde vai lembrar que Detroit, uma cidade com alto índice de criminalidade, fica em Michigan. Estudantes universitários nos Estados Unidos sabem desse fato e identificam corretamente Detroit como a maior cidade em Michigan. Mas o conhecimento de um fato não é tudo ou nada. Fatos que sabemos nem sempre vêm à mente quando precisamos deles. Pessoas que se lembram de que Detroit fica em Michigan. Oferecem estimativas mais elevadas da taxa de homicídios no Estado do que pessoas que não sabem disso. Mas a maioria dos consultados por Frederick não pensou na cidade quando questionados sobre o Estado. Na verdade, a conjectura média de pessoas questionadas sobre Michigan é mais baixa do que as conjecturas de um grupo similar. Questionado sobre a taxa de homicídios em Detroit. A culpa por deixar de pensar em Detroit pode ser creditada tanto ao Sistema 1 como ao Sistema 2. A cidade vir ou não à mente quando o Estado é mencionado depende, em parte, da função automática da memória. As pessoas diferem a esse respeito. A representação do Estado de Michigan. É muito detalhada na mente de algumas pessoas. Moradores do estado têm maior probabilidade de recordar muitos fatos sobre ele do que pessoas que vivem em outro lugar. Estudiosos de geografia vão se recordar mais do que pessoas especializadas em estatísticas de beisebol. Indivíduos mais inteligentes apresentam maior probabilidade do que outros. De guardar representações detalhadas da maioria das coisas. Inteligência não é apenas a capacidade de raciocinar, é também a capacidade de encontrar material relevante na memória e mobilizar a atenção quando necessária. A função da memória é um atributo do Sistema 1. Entretanto, qualquer um conta com a opção de reduzir a velocidade. Para empreender uma busca ativa na memória por todos os fatos relevantes possíveis, assim como poderia diminuir para verificar a resposta intuitiva no problema do bastão e bola. O grau de checagem e busca deliberadas é uma característica do sistema 2, que varia de indivíduo para indivíduo. O problema do bastão e bola. O silogismo das flores e o problema Michigan-Detroit guardam alguma coisa em comum. O fracasso nesses mini-testes parece ser, pelo menos em certa medida, uma questão de motivação insuficiente, de não tentar com bastante ênfase. Qualquer um que possa ser admitido numa boa universidade é certamente capaz de raciocinar. Sobre as primeiras duas perguntas e de refletir sobre Michigan, tempo bastante para se lembrar da principal cidade nesse estado e seu problema em relação aos crimes. Esses estudantes conseguem resolver problemas muito mais difíceis quando não ficam tentados a aceitar uma resposta superficialmente plausível que venha prontamente à mente a facilidade com que eles se satisfazem o suficiente para pararem de pensar é um tanto quanto inquietante. Preguiça é um veredito duro sobre o auto-monitoramento desses jovens e seu Sistema 2, mas não parece ser injusto. Os que evitam o pecado da indolência intelectual poderiam ser chamados de empenhados, são mais alertas intelectualmente mais ativos, menos dispostos a se satisfazer com respostas superficialmente atraentes, mais céticos acerca de suas intuições. O psicólogo Keith Stanovich diria que são mais racionais. Inteligência, controle, racionalidade. Os pesquisadores têm aplicado diversos métodos para examinar a ligação entre pensamento e autocontrole, alguns abordam o problema fazendo a pergunta correlata: se as pessoas fossem classificadas segundo seu autocontrole e segundo sua competência cognitiva, os indivíduos teriam posições similares nas duas classificações? Em um dos mais famosos experimentos na história da psicologia, Walter Mischel e seus alunos expuseram crianças de 4 anos a um dilema cruel. Elas podiam escolher entre uma pequena recompensa, um biscoito recheado Oreo, que ganhariam a qualquer momento, ou uma recompensa maior, dois biscoitos, pela qual teriam de aguardar 15 minutos sob difíceis condições. Elas tinham de permanecer sozinhas numa sala, de frente para uma mesa com dois objetos: um único biscoito e um sino que a criança podia tocar a qualquer momento para chamar o condutor da experiência e receber aquela única bolacha. Como o experimento foi descrito, não havia brinquedos, livros, quadros, nem qualquer outro objeto potencialmente distrativo no ambiente. O adulto deixava a sala e só voltava depois de 15 minutos ou após a criança ter tocado o sino, comido as recompensas, ficado de pé ou mostrado algum sinal de desconforto. As crianças eram observadas por um espelho unidirecional. E o filme que exibe seu comportamento durante o tempo de espera sempre faz o público morrer de rir. Mais ou menos a metade das crianças conseguiu a proeza de esperar os quinze minutos, principalmente mantendo sua atenção longe da tentadora recompensa. Dez ou quinze anos depois, um grande fosso se abrira entre os que haviam resistido à tentação e os demais. Os resistentes tinham um grau mais elevado de controle de execução em tarefas cognitivas e, especialmente, a capacidade de realocar efetivamente sua atenção. Como jovens adultos eram menos propensos a usar drogas, uma diferença significativa na competência intelectual emergiu. As crianças que haviam exibido maior autocontrole aos quatro anos de idade, obtinham notas substancialmente mais altas em testes de inteligência. Uma equipe de pesquisadores na Universidade do Oregon explorou a ligação entre controle cognitivo e inteligência de diversas formas, incluindo uma tentativa de aumentar a inteligência melhorando o controle da atenção. Durante cinco sessões de 40 minutos, eles expuseram crianças com idade entre 4 e 6 anos a vários jogos de computador, especialmente projetados para exigir atenção e controle. Em um dos exercícios, as crianças utilizavam um joystick para puxar um gato e movê-lo até uma área gramada enquanto evitavam um terreno enlameado. As áreas gramadas pouco a pouco encolhiam e o terreno com lama aumentava, exigindo progressivamente maior controle de precisão. Os pesquisadores descobriram que treinar a atenção não melhorava apenas o controle de execução. Acertos em testes de inteligência não verbais também melhoravam, e a melhora era conservada por vários meses. Outra pesquisa feita pelo mesmo grupo identificou os genes específicos que estão envolvidos no controle da atenção. Revelou que técnicas de criação dos pais também afetavam essa capacidade e demonstraram uma ligação estreita entre a capacidade das crianças de controlar sua atenção e a capacidade de controlar suas emoções. Shane Frederick Construiu um teste de reflexo cognitivo, Cognitive Reflection Test, consistindo no problema do bastão e bola e duas outras perguntas, escolhidas porque também convidam a uma resposta intuitiva que é tão tentadora quanto errada. As perguntas são mostradas no capítulo 5. Em seguida, ele estudou as características de estudantes. Que tiveram índice de acerto muito baixo nesse teste. A função fiscalizadora do Sistema 2 é fraca nessas pessoas. E descobriram que eles tendem a responder a perguntas com a primeira ideia que lhes vem à mente e relutam em investir o esforço necessário para checar suas intuições. Indivíduos que, de modo pouco crítico, seguem suas intuições, acerca de problemas, também são propensos a aceitar outras sugestões do Sistema 1. Em particular, eles são impulsivos, impacientes e ávidos por receber gratificação imediata. Por exemplo, 63% dos intuitivos responderam que prefeririam ganhar 3.400 dólares nesse mês a ganhar 3.800 no mês seguinte. Apenas 37% dos que resolvem todos os três problemas corretamente têm a mesma preferência míope por receber uma quantia menor imediatamente. Quando perguntados quanto pagarão para que seja entregue de um dia para o outro um livro que encomendaram, os de baixa pontuação no teste de reflexo cognitivo mostram-se dispostos a pagar até duas vezes mais que os de pontuação alta. As descobertas de Frederick sugerem que os personagens de nosso psicodrama têm diferentes personalidades. O sistema 1 é impulsivo e intuitivo. O sistema 2 é capaz de raciocínio e é cauteloso, mas, ao menos para algumas pessoas, ele também é preguiçoso. Reconhecemos diferenças relacionadas entre os indivíduos. Algumas pessoas são mais como seu Sistema 2, outras estão mais próximas do Sistema 1. Um. Esse teste simples emergiu como um dos mais eficientes previsores de pensamento preguiçoso. Keith Stanovich e seu colaborador de longa data, Richard West, originalmente introduziram os termos Sistema 1 um e Sistema 2. Eles agora preferem falar em processos de tipo 1 e tipo 2. Stanovich e seus colegas passaram décadas estudando as diferenças entre indivíduos nos tipos de problemas abordados neste livro. Eles fizeram uma pergunta básica de muitos modos diferentes, o que torna algumas pessoas mais suscetíveis do que outras a vieses de julgamento. Stanovich publicou suas conclusões em um livro intitulado Rationality and the Reflective Mind, Racionalidade e a Mente Reflexiva, que oferece uma abordagem ousada e distintiva ao tema deste capítulo. Ele traça uma acentuada distinção entre as duas partes do sistema 2. De fato, a distinção é tão acentuada que ele as chama de mentes separadas. Uma dessas mentes ele a chama de algorítmica, lida com pensamento lento e cálculos exigentes. Algumas pessoas são melhores do que outras nessas tarefas de capacidade cerebral. São os indivíduos que se destacam em testes de inteligência e são capazes de passar de uma tarefa para outra de modo rápido e eficiente. Entretanto, Stanovich argumenta que inteligência elevada não torna as pessoas imunes a vieses. A outra capacidade envolvida que ele classifica como racionalidade. O conceito de Stanovich de uma pessoa racional é similar ao que anteriormente classifiquei como empenhado. O cerne de seu argumento é que a racionalidade deve ser distinguida da inteligência. Na sua opinião, o pensamento superficial ou preguiçoso. É uma falha na mente reflexiva, uma deficiência na racionalidade. Essa é uma ideia atraente e provocante para o pensamento. Dando apoio a ela, Stanovich e seus colegas descobriram que a questão do bastão e bola e outras como ela são, de certo modo, melhores indicadores de nossa suscetibilidade a erros cognitivos do que formas convencionais de medir a inteligência. Como os testes de QI. Só o tempo dirá se a distinção entre inteligência e racionalidade pode conduzir a novas descobertas. Falando de controle, ela não precisava se esforçar para se manter concentrada durante horas. Entrava num estado de fluxo. O ego dele ficou esgotado após um longo dia de reuniões. Então, ele simplesmente recorreu a procedimentos operacionais padronizados em vez de pensar acerca do problema. Ele não se deu ao trabalho de verificar se o que dizia fazia sentido. Será que ele normalmente apresenta um sistema 2 preguiçoso ou estava mais cansado do que o normal? Infelizmente, ela tende a dizer a primeira coisa que lhe vem à mente. Provavelmente também tem dificuldade para adiar a gratificação. Um sistema 2 fraco. 4. A máquina associativa. Para começar sua exploração do surpreendente funcionamento do sistema 1, um, olhe para as seguintes palavras: Bananas, vômito. Muita coisa aconteceu com você nos últimos um ou dois segundos. Você vivenciou algumas imagens e memórias desagradáveis. Seu rosto se contraiu ligeiramente numa expressão de nojo e pode ter acontecido de você afastar o livro imperceptivelmente de seu rosto. Seus batimentos cardíacos aumentaram. O pelo em seus braços ficou um pouco eriçado e suas glândulas sudoríparas foram ativadas. Em resumo, você reagiu à palavra causadora de nojo com uma versão atenuada de como reagiria ao evento real. Tudo isso foi realizado de forma automática, além de seu controle. Nota: Para evitar confusão, não mencionei no áudio que a pupila também dilatou. A pupila dilata tanto na excitação emocional Quanto quando a excitação acompanha o esforço intelectual. Não havia nenhum motivo particular para fazê-lo, mas sua mente admitiu automaticamente uma sequência temporal e uma conexão causal entre as palavras banana e vômito, compondo um roteiro rudimentar em que as bananas causaram o enjoo. Como resultado, você está experimentando uma aversão temporária a bananas. Não se preocupe, isso passa. O estado de sua memória mudou de outras maneiras. Você está agora extraordinariamente pronto a reconhecer e reagir a objetos e conceitos associados com vômito, como enjoo, fedor ou náusea, e palavras associadas com bananas, como amarelo e fruta, e talvez maçãs e amoras. Vomitar normalmente ocorre em contextos específicos, como ressaca e indigestão. Você também ficaria invulgarmente pronto a reconhecer palavras associadas com outras causas do mesmo infeliz desfecho. Além do mais, seu sistema 1 notou o fato de que a justa posição das duas palavras é incomum. Você provavelmente nunca encontrou isso antes. Experimentou uma leve surpresa. Essa complexa configuração de reações ocorreu de forma rápida, automática e fácil. Você não a desejou e não pôde detê-la. Foi uma operação do Sistema 1. Os eventos que tiveram lugar como resultado de você ver as palavras aconteceram por um processo chamado ativação associativa. Ideias que foram evocadas disparam muitas outras ideias numa cascata crescente de atividade em seu cérebro. O traço essencial dessa série complexa de eventos mentais é sua coerência. Cada elemento está conectado e cada um apoia e fortalece os outros. A palavra evoca lembranças, que evocam emoções que, por sua vez, Evocam expressões faciais e outras reações, tais como um aumento geral de tensão e uma tendência a evitar algo. A expressão facial e o gesto de evitar intensificam os sentimentos aos quais estão ligados, e os sentimentos, por sua vez, reforçam ideias compatíveis. Tudo isso acontece rapidamente e tudo de uma vez. Gerando um padrão autorreforçado de reações cognitivas, emocionais e físicas que são ao mesmo tempo diversas e integradas. Isso é chamado de associativamente coerente. Em um segundo ou algo assim, você realizou de forma automática e inconsciente um feito notável. Partindo de um evento completamente inesperado, seu Sistema 1 um extraiu tanto sentido quanto possível da situação. Duas palavras simples, estranhamente justapostas, ligando as palavras numa narrativa causal. Ele estimou a possível ameaça de branda para moderada e criou um contexto para futuros acontecimentos ao preparar você para eventos que haviam apenas se tornado mais prováveis. Também, Criou um contexto para o evento do momento, estimando quão surpreendente ele era. Você terminou tão informado sobre o passado e tão preparado para o futuro quanto poderia estar. Uma estranha característica do que aconteceu é que seu Sistema 1 tratou a mera conjunção de duas palavras como representações da realidade. Seu corpo reagiu. Em uma reprodução atenuada de uma reação à coisa real, e a reação emocional e o encolhimento físico foram parte da interpretação do evento. Como os cientistas cognitivos têm enfatizado em anos recentes, a cognição é corporificada. Você pensa com seu corpo, não apenas com seu cérebro. O mecanismo que ocasiona esses eventos mentais é conhecido há muito tempo. Trata-se da associação de ideias. Todos sabemos, por experiência, que as ideias se sucedem em nossa mente consciente de um modo razoavelmente ordenado. Os filósofos britânicos dos séculos XVII e XVIII investigaram as regras que explicam tais sequências. Em Investigação sobre o Entendimento Humano, publicada em 1748, o filósofo escocês David Hume reduziu os princípios de associação a três: semelhança, contiguidade de tempo e lugar e causalidade. Nosso conceito de associação mudou radicalmente desde o tempo de Hume, mas seus três princípios continuam a fornecer um bom ponto de partida. Vou adotar uma visão abrangente do que seja uma ideia. Ela pode ser concreta ou abstrata e pode ser expressa de muitas formas, enquanto verbo, enquanto substantivo, enquanto adjetivo ou como um punho fechado. Os psicólogos pensam nas ideias como nódulos numa vasta rede, chamada memória associativa, em que cada ideia está ligada a muitas outras. Há diferentes tipos de ligações, causas, Estão ligadas a seus efeitos, vírus, resfriado. Coisas com suas propriedades, limão, verde. Coisas com as categorias às quais pertencem, banana, fruta. O modo pelo qual avançamos, além de Hume, é que não mais pensamos na mente como passando por uma sequência de ideias conscientes, uma de cada vez. Na atual visão de como funciona a memória associativa, um bocado de coisas acontece ao mesmo tempo. Uma ideia que foi ativada não evoca meramente uma outra ideia. Ela ativa muitas ideias que por sua vez ativam outras. Além do mais, apenas algumas das ideias ativadas vão aparecer registradas na consciência. A maior parte do trabalho do pensamento associativo é silencioso. Oculta-se de nossos eus conscientes. A ideia de que temos acesso limitado às operações de nossas mentes é difícil de aceitar porque, naturalmente, é estranha à nossa experiência, mas é verdadeira. Você sabe muito menos sobre si mesmo do que sente saber. As Maravilhas do Priming Como é comum na ciência, o primeiro grande avanço em nossa compreensão do mecanismo de associação. Foi o aperfeiçoamento de um método de medição. Até poucas décadas atrás, o único modo de estudar associações era fazer a muitas pessoas perguntas como: Qual a primeira palavra que vem à sua mente quando você escuta a palavra dia? Os pesquisadores registravam a frequência de respostas como noite, ensolarado ou longo. Na década de 1980, os psicólogos descobriram que a exposição a uma palavra causa mudanças imediatas e mensuráveis na facilidade com que muitas palavras relacionadas podem ser evocadas. Se você viu ou escutou recentemente a palavra eat, comer, está temporariamente mais propenso a completar o fragmento de palavra sou, espaço, p, como soup, sopa, em vez de soap, sabão. O contrário aconteceria, é claro, se você tivesse acabado de ver a palavra wash, lavar. Chamamos isso de efeito de priming, priming effect, e dizemos que a ideia de eat evoca a ideia de soup e que a de wash evoca a de soap. Nota do tradutor: no inglês o verbo utilizado é o verbo prime, que aqui foi traduzido por evocar, estimular, dependendo da construção da frase. Nota: a imagem é extraída do trabalho de uma bomba. Os primeiros acionamentos de uma bomba não puxam líquido algum, mas permitem que os acionamentos seguintes sejam efetuados. Efeitos de priming assumem diversas formas. Se a ideia de it está atualmente na sua mente, esteja você consciente dela ou não, você será mais rápido do que o normal em reconhecer a palavra soup quando for falada num sussurro ou apresentada numa tipologia borrada. E é claro que você é estimulado não apenas pela ideia de sopa, mas também por uma diversidade de ideias relacionadas com comida, incluindo garfo, fome, Gordo, dieta, biscoito. Se em sua refeição mais recente você sentou a uma mesa bamba de restaurante, você ficará igualmente estimulado por essa condição bamba. Além do mais, as ideias evocadas têm certa capacidade de evocar outras ideias, embora mais fracamente. Como marolas num lago, a ativação se difunde por uma pequena parte. Da vasta rede de ideias associadas. O mapeamento dessas ondulações é atualmente um dos desafios mais empolgantes na pesquisa psicológica. Outro grande avanço em nossa compreensão da memória foi a descoberta de que o priming não se restringe a conceitos e palavras. Você não pode saber disso pela experiência consciente, é claro, mas deve aceitar a estranha ideia de que suas ações e emoções podem ser primadas por eventos dos quais nem sequer tem consciência. Em um experimento que se tornou um clássico instantâneo, o psicólogo John Barr e seus colaboradores pediram a alunos da Universidade de Nova York, a maioria entre 18 e 22 anos, para montar frases de quatro palavras Partindo de uma série de cinco palavras. Por exemplo, acha ele isso amarelo instantaneamente? Para um grupo de alunos, metade das frases embaralhadas continham palavras associadas com pessoas idosas, como Flórida, esquecido, careca, grisalho ou ruga. Nota do tradutor: Flórida é um popular destino de aposentados nos Estados Unidos quando haviam completado a tarefa os jovens participantes eram encaminhados para outro experimento numa sala no fim do corredor essa curta caminhada era o objetivo do experimento os pesquisadores mediam discretamente o tempo que levava para as pessoas irem de um lado a outro do corredor como bard previra os jovens que haviam sido incumbidos de formar uma frase com palavras de temática idosa percorriam o trajeto de um modo significativamente mais lento do que os outros. O efeito Flórida envolve dois estágios de priming. Primeiro, a série de palavras evoca pensamentos de pessoas mais velhas, ainda que a palavra velho nunca seja mencionada. Segundo, esses pensamentos. Evocam um comportamento caminhar devagar que está associado à velhice. Tudo isso acontece sem que se tenha consciência alguma. Quando questionados posteriormente, nenhum dos alunos informou ter notado que as palavras possuíam um tema comum e todos insistiram que nada do que fizeram após o primeiro experimento podia ter sido influenciado pelas palavras. Que haviam utilizado. A ideia de velhice não viera ao conhecimento consciente deles, mas suas atitudes mudaram mesmo assim. Esse notável fenômeno de priming, uma ideia influenciando uma ação, é conhecido como efeito ideomotor. Embora você, sem dúvida, não tivesse consciência disso, a leitura deste parágrafo estimulou você também. Se sentiu necessidade de se levantar para pegar um copo d'água, você deve ter se movido ligeiramente mais devagar do que o normal, ao se erguer de sua poltrona, a menos que aconteça de você, por algum motivo, não gostar de pessoas velhas, situação em que a pesquisa sugere que talvez tenha se movido ligeiramente mais rápido do que o normal. A conexão ideomotora também funciona inversamente. Um estudo conduzido numa universidade alemã foi a imagem espelhada do antigo experimento que Barg e seus colegas haviam realizado em Nova York. Os estudantes recebiam instrução de andar por uma sala durante cinco minutos a uma velocidade de 30 passos por minuto, o que constituía cerca de um terço de seu ritmo normal. Após a breve experiência, os participantes eram muito mais rápidos em reconhecer palavras relacionadas à velhice, como esquecido, velho e solitário. Efeitos de priming recíprocos tendem a produzir uma reação coerente. Se você fosse estimulado a pensar na velhice, tenderia a agir como velho, e agir como velho reforçaria o pensamento de velhice. Conexões recíprocas são comuns na rede associativa. Por exemplo, ser entretido tende a fazê-lo sorrir, e sorrir tende a fazer com que se sinta entretido. Faça a experiência. Pegue um lápis e segure-o entre os dentes por alguns segundos, com a borracha apontada para sua direita e a ponta para sua esquerda. Em seguida, prenda o lápis de modo que a ponta fique direcionada bem à sua frente franzindo os lábios em torno da extremidade com a borracha. Provavelmente, você não tomou consciência de que uma dessas ações forçou seu rosto a se franzir e a outra o moldou num sorriso. Pediu-se a alunos universitários que classificassem a graça de alguns cartuns de Gary Larson, The Far Side, enquanto seguravam um lápis com a boca. Os que estavam sorrindo sem consciência de que o faziam, achavam os cartuns mais engraçados do que os que franziam o rosto. Em outro experimento, pessoas cujo rosto se moldava numa expressão carrancuda ao juntar as sobrancelhas, comunicavam uma reação emocional ampliada diante de fotos perturbadoras: crianças famintas, pessoas brigando, vítimas de acidente mutiladas. Gestos simples, comuns, também podem influenciar inconscientemente nossos pensamentos e sentimentos. Em uma demonstração, as pessoas escutavam mensagens em seus novos fones de ouvido. Eram informadas de que o propósito do experimento era testar a qualidade do equipamento de áudio e instruídas a mexer com a cabeça repetidamente para constatar qualquer distorção de som. Metade dos participantes devia balançar a cabeça para cima e para baixo, enquanto a outra metade recebeu instrução de abanar a cabeça de um lado para o outro. As mensagens escutadas eram editoriais de rádio. Os que balançavam a cabeça, um gesto de sim, tendiam a aceitar a mensagem que escutavam. Os que a abanavam tendiam a rejeitá-la. Mais uma vez, não havia consciência. Apenas uma conexão habitual entre uma atitude de rejeição ou aceitação e sua expressão física comum. Pode-se perceber porque o comum aviso para agir com calma e educação, independentemente de como você se sente, é um bom conselho. É provável que você seja recompensado sentindo-se de fato calmo e educado. Primings que nos orientam. Estudos sobre efeitos de priming renderam descobertas que ameaçam nossa autoimagem como autores conscientes e autônomos de nossos julgamentos e nossas escolhas. Por exemplo, a maioria de nós pensa no ato de votar como um gesto deliberado que reflete nossos valores e nossas avaliações da política, e não influenciado por questões irrelevantes. Nosso voto. Não deveria ser afetado pelo local onde está a urna, por exemplo, mas é. Um estudo sobre padrões de voto no Arizona em 2000 revelou que o apoio a propostas de aumentar a verba para escolas era significativamente maior quando o prédio da votação era uma escola, em vez de qualquer outro local nas redondezas. Um experimento separado mostrou que expor as pessoas a imagens de salas de aula, e armários escolares também aumentava a tendência dos votantes a apoiar a iniciativa pró-escola. Os efeitos das imagens foi maior do que a diferença entre os pais e os demais eleitores. O estudo do Prime tem ido um pouco além das demonstrações iniciais de que lembrar as pessoas sobre a velhice faz com que caminhem mais devagar. Agora sabemos que os efeitos de priming podem atingir cada recesso de nossas vidas. Lembretes de dinheiro geram efeitos perturbadores. Participantes de um experimento foram apresentados a uma lista de cinco palavras, a partir da qual tinham de construir uma frase de quatro palavras com dinheiro como tema: alto, um, salário, mesa, pagar, virou. Pagar um alto salário. Outros primings eram bem mais sutis, incluindo a presença de algum irrelevante objeto ligado a dinheiro no fundo, como uma pilha de dinheiro de banco imobiliário sobre a mesa, ou um computador com um descanso de tela de notas de dólar flutuando na água. Pessoas estimuladas pela palavra dinheiro tornam-se mais independentes. Do que seriam sem o gatilho associativo? Elas perseveraram quase o dobro do tempo em tentar resolver um problema muito difícil antes de pedir ajuda ao pesquisador. Uma nítida demonstração de autoconfiança aumentada. Também mais egoístas, elas se mostraram bem menos dispostas a perder tempo ajudando outro aluno que fingia estar confuso sobre uma tarefa experimental. Quando um pesquisador desajeitado derrubou um punhado de lápis no chão, os participantes com dinheiro, inconscientemente, na mente, pegaram menos lápis. Em outro experimento na série, foi explicado aos participantes que eles deveriam empreender uma breve conversa para conhecer alguma outra pessoa e pediu-se a eles que pusessem duas cadeiras frente a frente. Enquanto o pesquisador saía para buscar a tal pessoa. Os participantes estimulados pelo dinheiro optaram por ficar bem mais longe do que os demais não primados. 118 contra 80 centímetros. Universitários estimulados pelo dinheiro também mostraram uma preferência maior por ficarem sozinhos. O tema geral desses resultados é que a ideia de dinheiro evoca individualismo, uma relutância a se envolver com outros, a depender de outros ou a aceitar pedidos dos outros. A psicóloga que conduziu essa pesquisa notável, Kathleen Voss, mostrou-se de maneira louvável contida em discutir as implicações de suas descobertas, deixando a tarefa aos seus leitores. Seus experimentos são profundos. Suas descobertas sugerem que viver em uma cultura que nos cerca com lembretes de dinheiro pode moldar nosso comportamento e nossas atitudes de maneiras a respeito das quais não temos consciência e das quais talvez não nos orgulhemos. Algumas culturas fornecem lembretes frequentes de respeito, outras lembram seus membros frequentemente de Deus. E algumas sociedades estimulam obediência com imagens gigantes do querido líder. Será que pode restar ainda alguma dúvida de que os ubíquos retratos do líder nacional nas sociedades ditatoriais não só transmite a sensação de que o grande irmão está olhando, como também leva a uma redução efetiva do pensamento espontâneo e da ação independente? A evidência do priming sugere que lembrar as pessoas de sua própria mortalidade aumenta o apelo de ideias autoritárias, que podem se tornar tranquilizadoras no contexto do terror da morte. Outros experimentos têm confirmado insights freudianos sobre o papel dos símbolos e metáforas em associações inconscientes. Por exemplo, considere os ambíguos fragmentos de palavras W. Espaço-espaço H e S, espaço-espaço P. Pessoas a quem se pediu recentemente para pensar numa ação da qual sentiram vergonha são mais propensas a completar esses fragmentos como wash, lavar e soap, sabão, e menos propensas a enxergá-las como wish, desejo, e soup, sopa. Além disso, o mero pensamento de esfaquear um colega de trabalho nas costas deixa as pessoas mais inclinadas a comprar sabão, desinfetante ou detergente do que pilhas, suco ou chocolate. Sentir que a própria alma está manchada parece disparar um desejo de limpar o corpo impulso que foi apelidado de efeito Lady Macbeth. A limpeza é muito específica quanto às partes do corpo envolvidas em um pecado. Participantes de um experimento foram induzidos a mentir para uma pessoa imaginária, fosse pelo telefone, fosse por e-mail. Num teste subsequente de desejabilidade de vários produtos, as pessoas que haviam mentido ao telefone preferiam um antisséptico bucal a sabão, e as que haviam mentido por e-mail preferiam sabão a antisséptico bucal. Quando descrevo estudos de priming diante de um público, a reação normalmente é de descrença. Isso não surpreende. O sistema 2 acredita que está no comando e que ele sabe dos motivos para suas escolhas. As perguntas provavelmente também ficam brotando na sua cabeça. Como é possível que essas manipulações tão triviais do contexto tenham efeitos tão amplos? Será que esses experimentos demonstram que estamos completamente à mercê dos eventuais primings que o ambiente fornecer a qualquer dado momento? Claro que não. Os efeitos de um priming são robustos, mas não necessariamente abrangentes. Entre uma centena de votantes, são uns poucos cujas preferências iniciais eram incertas. Votarão de modo diferente acerca de uma questão escolar se o seu local de votação for uma escola e não uma igreja. Mas basta uma pequena porcentagem para determinar o resultado de uma eleição. A ideia em que você deve se concentrar, contudo, é a de que descrença não é uma opção. Os resultados não são inventados, tampouco são casualidades estatísticas. Você não tem escolha a não ser aceitar que as principais conclusões desses estudos são verdadeiras. Mais importante, deve aceitar que são verdadeiras a seu respeito. Se você foi exposto a um descanso de tela com dólares flutuantes, haverá maior probabilidade de que você também tenha apanhado menos lápis para ajudar um estranho desajeitado. Você não acredita que esses resultados se apliquem a você porque eles não correspondem a coisa alguma em sua experiência subjetiva. Mas sua experiência subjetiva consiste em grande parte da história que seu próprio Sistema 2 conta sobre o que está acontecendo. Os fenômenos de priming surgem no Sistema 1 um, e você não tem qualquer acesso consciente a eles. Concluo com uma perfeita demonstração de um efeito de priming que foi realizada numa cozinha de funcionários em uma universidade inglesa. Durante muitos anos, os membros desse escritório haviam pago pelo chá ou café de que se serviam sozinhos durante o dia, deixando o dinheiro numa caixa da honestidade. Uma lista de preços sugeridos ficava exposta na parede. Um dia. Um cartaz foi colocado logo acima da lista de preços, sem nenhum aviso ou explicação. Por um período de dez semanas, uma nova imagem era apresentada toda semana: hora de flores, hora de olhos que pareciam fitar diretamente o observador. Ninguém comentou as novas decorações, mas as contribuições na Caixa de Honestidade mudaram significativamente. Os cartazes e as quantias que as pessoas punham na caixa de dinheiro, relativas à quantia que elas consumiam, são exibidos na figura 4. Vale a pena observar atentamente. Na primeira semana do experimento, que você pode ver na parte de baixo da figura, dois olhos, bem abertos, se direcionam para o bebedor de café ou chá, cuja contribuição média era de 70 pence por litro de leite cerca de 2 reais. Na semana 2, o cartaz mostra flores e a contribuição média cai para cerca de 15 pence, menos de 50 centavos. A tendência continua. Em média, os usuários da cozinha contribuíram quase três vezes mais nas semanas com óleos do que nas semanas com flores. Evidentemente, um lembrete puramente simbólico de estar sendo observado instigou as pessoas ao melhor comportamento. Como esperamos, nesse ponto, o efeito ocorre sem qualquer consciência. Você acredita agora que também se encaixa nesse mesmo padrão? Alguns anos atrás, o psicólogo Timothy Wilson escreveu um livro com o título evocativo de "Strangers to Ourselves", Estranhos para Nós Mesmos. Você acaba de ser apresentado a esse estranho, que existe em você mesmo, que talvez esteja no controle sobre grande parte do que você faz, embora você raramente tenha um vislumbre disso. O Sistema 1 fornece as impressões que muitas vezes se transformam em suas crenças e é a fonte dos impulsos que muitas vezes se tornam suas escolhas e suas ações. Ele oferece uma interpretação tácita do que acontece com você e em torno de você, ligando o presente com o passado recente e com expectativas sobre o futuro próximo. Contém o um modelo do mundo que avalia instantaneamente os eventos como normais ou surpreendentes. É a fonte de seus julgamentos intuitivos rápidos e muitas vezes precisos. E faz a maior parte disso sem que você tenha conhecimento consciente das atividades dele. O sistema 1 também é, como veremos nos capítulos seguintes, a origem de muitos erros sistemáticos de suas intuições. Falando de priming. A visão de todas essas pessoas usando uniforme não estimula a criatividade. O mundo faz muito menos sentido do que você pensa. A coerência deriva principalmente do modo como sua mente funciona. Eles foram estimulados para encontrar falhas, e é exatamente isso que encontraram. O sistema 1 dele construiu uma história, e o sistema 2 dele acreditou. Acontece com todos nós. Me obriguei a sorrir e de fato estou me sentindo melhor. 5. Conforto Cognitivo Sempre que você está consciente, e talvez até quando não está, múltiplos cálculos ocorrem em seu cérebro, o que sustenta e atualiza respostas correntes a algumas questões-chave. Há alguma coisa nova ocorrendo? Há alguma ameaça? As coisas estão correndo bem? Devo redirecionar minha atenção? É preciso mais esforço para essa tarefa? Você pode pensar numa cabine de avião com uma série de mostradores que indicam os valores atualizados para cada uma dessas variáveis essenciais. As avaliações são efetuadas automaticamente pelo sistema 1, e uma de suas funções é determinar se esforço extra é exigido do sistema 2. Um dos mostradores Mede o conforto cognitivo, cognitive easy, e sua variação se dá entre relaxado e tenso. Nota: o termo técnico para conforto cognitivo é fluência, fluency. Relaxado é um sinal de que as coisas estão indo bem, sem ameaças, sem grandes novidades, nenhuma necessidade de redirecionar a atenção ou de mobilizar esforços. Tenso. Indica a existência de algum problema que vai exigir mobilização ampliada do sistema 2. Inversamente, você experimenta tensão cognitiva, cognitive strain. A tensão cognitiva é afetada tanto pelo nível atual de esforço, como pela presença de demandas não cumpridas. O surpreendente é que um único mostrador de conforto cognitivo. Está conectado com uma ampla rede de inputs e outputs diversos. A figura 5 no PDF conta essa história. A figura sugere que uma frase impressa numa tipologia legível, ou que foi repetida ou que foi evocada, será processada fluentemente com facilidade cognitiva. Escutar alguém falando quando você está de bom humor, ou mesmo quando está com o lápis preso transversalmente em sua boca para fazê-lo sorrir, também induz conforto cognitivo. Por outro lado, você sente desconforto cognitivo quando lê instruções em uma fonte ruim, ou em cores fracas, ou em linguagem complicada, ou quando está de mau humor, ou mesmo quando franze o rosto. As várias causas do conforto ou tensão. Guardam efeitos intercambiáveis. Quando você se encontra em um estado de conforto cognitivo, provavelmente está de bom humor, gosta do que vê, acredita no que ouve, confia em suas intuições e sente que a presente situação é confortavelmente familiar. Também apresenta maior propensão a ser relativamente casual e superficial nas coisas que pensa. Quando você se sente tenso, tem maior probabilidade de se mostrar vigilante e desconfiado, investir mais esforço no que está fazendo, sentir-se menos confortável e cometer menos erros, mas também fica menos intuitivo e menos criativo do que o normal. Ilusões de lembrança A palavra ilusão traz à mente ilusões visuais porque estamos todos familiarizados com imagens que enganam. Mas a visão não é o único domínio das ilusões. A memória também é suscetível a elas, assim como o pensamento, de um modo mais geral. David Stenbill Monica Bigutsky Shayna Tirena Acabei de inventar esses nomes. Se você encontrar qualquer um deles nos próximos minutos... Provavelmente se lembrará de onde os viu. Você sabe, e saberá por algum tempo, que esses não são nomes de celebridades menores. Mas suponha que daqui a uns poucos dias alguém lhe mostre uma comprida lista de nomes, incluindo algumas celebridades menores e nomes novos, de pessoas de quem nunca ouviu falar. Sua tarefa será checar cada nome de uma celebridade na lista. Há uma substancial probabilidade de que você venha a identificar David Stanbill como uma pessoa muito conhecida, embora você não saberá, é claro, se viu o nome dele num no contexto de filmes, esportes ou política. O psicólogo Larry Jacoby, que foi o primeiro a demonstrar essa ilusão de memória em seu laboratório, intitulou seu artigo de Becoming Famous Overnight. Ficando famoso da noite para o dia. Como isso acontece? Comece por se perguntar como você sabe se alguém é famoso ou não é. Em alguns casos, de pessoas verdadeiramente famosas ou de celebridades numa área que você acompanha, você detém um arquivo mental rico em informações sobre uma pessoa. Pense em Albert Einstein, Bono, Hillary Clinton. Mas você. Não terá nenhum arquivo de informação sobre David Stanbill, se deparar com seu nome dentro de alguns dias. Tudo o que terá vai ser uma sensação de familiaridade. Você já viu esse nome em algum lugar? Jacob expressou o problema de maneira apropriada. A experiência de familiaridade tem uma qualidade simples, mas poderosa, de preteridade Pastness. Que parece indicar que ela é um reflexo direto de uma experiência anterior. Essa qualidade de preteridade é uma ilusão. A verdade é, como Jacob e muitos seguidores demonstraram, que o nome David Stanbill vai lhe parecer familiar quando você ouvir, porque você o verá mais claramente. Palavras que você já viu antes tornam-se mais fáceis de ver outra vez. Você pode identificá-las melhor do que outras palavras quando são mostradas muito brevemente ou mascaradas por um ruído. E você será mais rápido, em alguns centésimos de segundo, para as ler do que se lesse outras palavras. Em resumo, você experimenta maior conforto cognitivo ao perceber uma palavra que já viu antes, e é essa sensação de conforto que lhe dá a impressão de familiaridade. Nota: Normalmente, quando você encontra um amigo, você é capaz de identificá-lo e saber seu nome na mesma hora. Você muitas vezes sabe onde o viu pela última vez, o que ele estava vestindo e o que vocês conversaram. A sensação de familiaridade se torna relevante apenas quando essas lembranças específicas não estão disponíveis. É um plano B, ou recurso de emergência, fallback. Embora sua confiabilidade seja imperfeita, o plano B é muito melhor do que nada. É a sensação de familiaridade que o protege do constrangimento de ficar e agir perplexo quando você é cumprimentado como se fosse um velho amigo por alguém que parece apenas vagamente familiar. A figura 5 sugere um modo de testar isso. Escolha uma palavra completamente nova. Deixe-a fácil de ver e será mais provável ela ter a qualidade de preteridade. De fato, uma palavra nova tem maior probabilidade de ser reconhecida como familiar se for inconscientemente evocada, sendo mostrada durante alguns milissegundos pouco antes do teste, ou se for mostrada. Em contraste mais claro do que algumas outras palavras na lista. A ligação também opera em outra direção. Imagine que lhe é mostrada uma lista de palavras que está mais ou menos desfocada. Algumas dessas palavras estão seriamente borradas, outras um pouco menos, e sua tarefa é identificar as palavras que são mostradas mais claramente. Uma palavra que você viu recentemente vai parecer mais clara do que palavras não familiares. Como indica a figura 5, os vários modos de induzir conforto cognitivo ou tensão cognitiva são intercambiáveis. Pode ser que você não saiba precisamente o que é isso que torna as coisas cognitivamente confortáveis ou tensas. É assim que ocorre a ilusão de familiaridade. Ilusão de Veracidade Nova York é uma grande cidade nos Estados Unidos. A lua gira em torno da Terra. Uma galinha tem quatro patas. Em todos esses casos, você relembrou rapidamente uma boa dose de informação associada, quase toda ela apontando numa direção ou em outra. Você soube, logo depois de ouvir as três frases, que as duas primeiras afirmações são verdadeiras e que a última é falsa. Observe, porém, que a afirmação uma galinha tem três patas é mais obviamente falsa do que uma galinha tem quatro patas. Seu maquinário associativo retarda o julgamento da última sentença, recuperando o fato de que muitos animais possuem quatro patas. E talvez até de que os supermercados muitas vezes vendem pés de galinha em pacotes de quatro. O Sistema 2 esteve envolvido em peneirar essa informação, talvez levantando o problema de que a questão sobre Nova York era fácil demais ou checando o significado de gira. Pense na última vez em que você fez a prova teórica para a carteira de motorista. É verdade que você precisa de uma carteira especial para dirigir um veículo que pesa mais do que 3 toneladas? Talvez você tenha estudado a sério e consiga lembrar o lado da página onde estava a resposta, bem como a lógica por trás dela. Certamente não foi assim que passei nas provas quando mudei de estado. Minha prática era ler o livrinho de leis rapidamente uma vez e esperar pelo melhor. Eu sabia parte das respostas graças à experiência de motorista de longa data. Mas havia perguntas em que nenhuma resposta boa me vinha à mente, onde a única coisa a me pautar era o conforto cognitivo. Se a resposta me parecesse familiar, eu presumia que provavelmente era verdadeira. Se parecia nova ou improvavelmente exagerada, eu a rejeitava. A impressão de familiaridade é produzida pelo sistema 1 e o sistema 2 se apoia nessa impressão para um julgamento de verdadeiro falso. A lição da figura 5 é de que ilusões previsíveis inevitavelmente ocorrem se um julgamento está baseado numa impressão de conforto ou tensão cognitiva. Qualquer coisa que torne mais fácil para a máquina associativa funcionar com suavidade também vai predispor crenças. Um jeito confiável de fazer as pessoas acreditarem em falsidades é a repetição frequente, pois a familiaridade não é facilmente distinguível da verdade. Instituições autoritárias e marqueteiros sempre souberam desse fato. Mas foram os psicólogos que descobriram que você não precisa repetir a afirmação inteira de um fato ou ideia para lhe dar uma aparência de verdade. Pessoas que foram repetidamente expostas à frase, a temperatura corporal de uma galinha, mostraram-se mais predispostas a aceitar como verdadeira a afirmação de que a temperatura corporal de uma galinha é 62 graus ou qualquer outro número arbitrário. A familiaridade com uma única frase na afirmação foi suficiente para fazer a afirmação toda parecer familiar e desse modo verdadeira. Se você não consegue se lembrar da origem de uma afirmação e não tem nenhuma maneira de relacioná-la com outras coisas que sabe, não lhe resta outra opção a não ser se deixar levar pela sensação de conforto cognitivo. Como redigir uma mensagem persuasiva? Suponha que você deva escrever uma mensagem em que deseja que os receptores acreditem. Claro, sua mensagem será verdadeira, mas isso não é necessariamente suficiente para que as pessoas acreditem que ela é verdadeira. É perfeitamente legítimo que você recrute o conforto cognitivo para operar em seu favor. E estudos de ilusões de veracidade, Truth Illusions, fornecem sugestões específicas que podem ajudá-lo a atingir esse objetivo. O princípio geral é de que qualquer coisa que você possa fazer para reduzir a tensão cognitiva vai ajudar, de modo que a primeira coisa é maximizar a legibilidade. Compare essas duas afirmações. Em negrito: Adolf Hitler nasceu em 1892. Adolf Hitler nasceu em 1887. Ambas são falsas. Hitler nasceu em 1889. Mas experimentos têm mostrado que é maior a probabilidade de acreditarmos na primeira. Mais um conselho. Se sua mensagem vai ser impressa, use papel de alta qualidade para maximizar o contraste entre as letras e o fundo. Se você vai usar cor, há maior probabilidade de que acreditem em você se seu texto for impresso em azul ou vermelho brilhantes do que em tons medianos de verde, amarelo ou azul claro. Se deseja ser aceito como digno de crédito e inteligente, não use linguagem complicada, onde uma linguagem simples daria conta do recado. Meu colega de Princeton, Danny Oppenheimer, refutou um mito predominante entre alunos acerca do vocabulário que os professores julgam mais impressionante. Em um artigo intitulado Consequências do vernáculo erudito utilizado a despeito da necessidade, problemas com o uso desnecessário de palavras longas. Ele mostrou que expressar ideias familiares com linguagem pretensiosa é tomado como sinal de baixa inteligência e pouca credibilidade. Além de tornar sua mensagem simples, tente torná-la memorável. Ponha suas ideias em verso, se for capaz haverá maior probabilidade de que sejam aceitas como verdadeiras. Participantes em um experimento muito citado leram dezenas de aforismos pouco familiares, como Walls unite falls, Little strokes will tumble great oaks, A fault confessed is half redressed. Outros alunos leram alguns desses mesmos provérbios. Transformados em versões sem rimas. Walls unite enemies. Little strokes will tumble great trees. A fault admitted is half redressed. Nota do tradutor: Desgraças unem adversários inimigos. Pequenos golpes derrubam grandes carvalhos, árvores. Uma falta confessada, admitida, está parcialmente reparada. Os aforismos foram julgados como mais perspicazes quando rimavam do que no outro caso. Finalmente, se você cita uma fonte, escolha uma com um nome que seja fácil de pronunciar. Os participantes de um experimento deveriam avaliar as perspectivas de empresas turcas fictícias com base em relatórios de duas firmas de corretagem. Para cada fundo de ações, um dos relatórios vinha de um nome de fácil pronúncia, por exemplo, Artan, e o outro relatório vinha de uma firma com um nome infeliz, por exemplo, Tahut. Os relatórios às vezes discordavam. O melhor procedimento para os observadores teria sido uma média entre os dois relatórios. Mas não foi isso que fizeram. Deram muito mais peso ao relatório de Artan do que ao relatório de Tahut. Não esqueça que o sistema 2 é preguiçoso e que o esforço mental é aversivo. Se possível, os receptores de sua mensagem querem ficar longe de qualquer coisa que os lembre do esforço, incluindo uma fonte com um nome complicado. Todos esses conselhos são muito bons, mas não devemos nos deixar levar. Papel de alta qualidade, cores brilhantes, rimas e linguagem simples não serão de grande ajuda se sua mensagem, obviamente, não fizer sentido ou se ela contradiz fatos que seu público sabe serem verdadeiros. Os psicólogos que fazem esses experimentos não acreditam que as pessoas são estúpidas ou infinitamente crédulas. O que os psicólogos realmente acreditam é que todos nós vivemos grande parte de nossas vidas guiados pelas impressões do sistema 1 e muitas vezes não sabemos a origem dessas impressões. Como você sabe que uma afirmação é verdadeira? Se ela está ligada fortemente por lógica ou associação. A outras crenças ou preferências que você possui, ou vem de uma fonte em que você confia e de que gosta, você vai ter uma sensação de conforto cognitivo. O problema é que pode haver outras causas para a sua sensação de conforto, incluindo a qualidade da tipologia e o ritmo atraente da prosa. E não existe um jeito simples de você rastrear as sensações até a fonte. Essa é a mensagem da figura 5. A sensação de conforto ou tensão tem múltiplas causas e é difícil separá-las. Difícil, mas não impossível. As pessoas podem superar alguns dos fatores superficiais que produzem ilusões de veracidade quando fortemente motivadas a assim fazer. Na maioria das ocasiões, porém, o preguiçoso sistema 2 Adotará sugestões do Sistema 1 e seguirá em frente. Tensão e esforço. A simetria de muitas conexões associativas foi um tema dominante na discussão de coerência associativa. Como vimos antes, pessoas que são levadas a sorrir ou fechar a cara, segurando um lápis com a boca ou prendendo uma bola entre as sobrancelhas enrugadas. Ficam inclinadas a sentir as emoções que uma carranca ou um sorriso normalmente expressa. A mesma reciprocidade autorreforçadora é encontrada em estudos de conforto cognitivo. Por um lado, a tensão cognitiva é vivenciada quando as operações trabalhosas do sistema 2 estão envolvidas. Por outro, a experiência da tensão cognitiva, seja qual for sua origem, Tende a mobilizar o sistema 2, mudando a abordagem que as pessoas fazem dos problemas de um modo intuitivo casual para um modo mais empenhado e analítico. O problema do bastão e bola foi mencionado anteriormente como um teste para a tendência das pessoas a responder a perguntas com a primeira ideia que lhes vem à cabeça sem verificação. O teste de reflexo cognitivo de Shane Frederick consiste no problema do bastão e bola e dois outros, todos escolhidos porque evocam uma resposta intuitiva e imediata que é incorreta. Os outros dois itens no teste são: se são necessárias cinco máquinas por cinco minutos para fazer cinco aparelhos, quanto tempo sem máquinas precisam para fazer sem aparelhos? Cem minutos? ou cinco minutos. Num lago há uma área coberta por ninfeias. Todos os dias a área dobra de tamanho. Se leva 48 dias para a área cobrir o lago todo, quanto tempo levaria para a área cobrir metade do lago? 24 dias? Ou 47 dias? As respostas corretas para esses problemas são cinco minutos e 47 dias. Os condutores da experiência recrutaram 40 alunos de Princeton para realizar o teste. Metade deles viu os problemas numa tipologia pequena impressa em cinza desbotado. Os problemas eram legíveis, mas a tipologia induzia atenção cognitiva. Os resultados contam uma história clara: 90% dos alunos que viram o teste em tipologia normal. Cometeram pelo menos um erro no teste, mas a proporção caiu para 35% quando a tipologia mal era legível. Você leu isso corretamente? O desempenho foi melhor com a tipologia ruim. A atenção cognitiva, seja qual for sua origem, mobiliza o sistema 2, que tem maior probabilidade de rejeitar a resposta intuitiva sugerida pelo sistema 1. Um. O prazer do conforto cognitivo. Um artigo intitulado Mind at Easy Puts a Smile on the Face. A mente à vontade põe um sorriso no rosto. Descreve um experimento em que os participantes foram brevemente apresentados a fotos de objetos. Algumas dessas imagens eram tornadas mais fáceis de reconhecer apresentando-se. A silhueta do objeto pouco antes de ser mostrada a imagem completa, tão brevemente que os contornos nunca eram notados. Reações emocionais eram medidas registrando-se os impulsos elétricos dos músculos faciais, mudanças de expressão que são ligeiras e breves demais para serem detectadas por observadores. Como esperado, as pessoas exibiam. Um tênue sorriso e frontes relaxadas quando as imagens eram mais fáceis de ver. Parece ser uma característica do Sistema 1 que o conforto cognitivo esteja associado com as boas sensações. Como esperado, palavras de pronúncia fácil evocam uma atitude favorável. Empresas com nomes pronunciáveis saem-se melhor do que as demais na primeira semana após uma ação ser emitida. Embora o efeito desapareça com o tempo. Ações com nome comercial pronunciável, como CAR ou LUMO, têm desempenho superior a acrônimos trava-línguas, como PXG ou RDO, e parecem conservar uma pequena vantagem ao longo do tempo. Um estudo conduzido na Suíça revelou que os investidores acreditam que ações com nomes fluentes como M, Swiss First e Comet obterão retorno superior a títulos desajeitados como Geberit e Ipsomed. Como vimos na figura 5, a repetição induz ao conforto cognitivo e a uma sensação tranquilizadora de familiaridade. O famoso psicólogo Robert Zajonc dedicou grande parte de sua carreira ao estudo da ligação entre a repetição de um estímulo arbitrário e a leve afeição que as pessoas acabam sentindo por ele. Zajonc chamou isso de efeito de mera exposição, mere exposure effect. Uma demonstração conduzida nos jornais estudantis da Universidade de Michigan e na Universidade Estadual de Michigan é um de meus experimentos favoritos. Pelo período de algumas semanas, um boxe, ao estilo de um anúncio, apareceu na primeira página do jornal, contendo uma das seguintes palavras turcas ou que soavam como turcas: Kadirga. Saritiki, Biwondini, Nansoma e Ikititafi. A frequência com que essas palavras eram repetidas variava. Uma das palavras era mostrada apenas uma vez, as outras apareciam em duas, cinco, dez ou vinte e cinco ocasiões separadas. As palavras apresentadas com mais frequência em um dos jornais universitários. Eram as menos frequentes no outro. Nenhuma explicação era oferecida, e as perguntas dos leitores eram respondidas com a afirmação de que a pessoa que pagara pelo anúncio queria anonimato. Quando a misteriosa série de anúncios terminou, os pesquisadores enviaram questionários para as comunidades universitárias pedindo impressões a respeito de quais palavras. Significam algo bom ou algo mal? Os resultados foram espetaculares. As palavras que foram apresentadas com maior frequência receberam classificações muito mais favoráveis do que as palavras que foram apresentadas apenas uma ou duas vezes. A descoberta foi confirmada em muitos experimentos, usando caracteres chineses, rostos, e polígonos de formatos aleatórios. O efeito de mera exposição não depende da experiência consciente de familiaridade. Na verdade, o efeito não depende nem um pouco da consciência. Ele ocorre mesmo quando as palavras ou imagens repetidas são exibidas tão rapidamente que os observadores nem sequer têm consciência de as terem visto. Eles ainda acabam gostando das palavras ou imagens que foram apresentadas com mais frequência. Como deve estar claro a essa altura, o Sistema 1 pode responder a impressões de eventos do qual o Sistema 2 não tem conhecimento. De fato, o efeito de mera exposição é na verdade mais forte para estímulos que o indivíduo nunca vê conscientemente. Zayonk. Argumentou que o efeito da repetição no gosto é um fato biológico de profunda importância e que isso se estende a todos os animais. Para sobreviver em um mundo frequentemente perigoso, o um organismo deve reagir cautelosamente a um estímulo novo, com retraimento e medo. As perspectivas de sobrevivência são ruins para um animal que não desconfia de coisas novas. Entretanto, um enfraquecimento da cautela inicial também constitui adaptação se o estímulo, na verdade, for seguro. O efeito de mera exposição ocorre, alegou Zayonk, porque a exposição repetida de um estímulo não é acompanhada de nada ruim. Um estímulo assim acabará por se tornar um sinal de segurança, e segurança é algo bom. Obviamente, esse argumento não se restringe a humanos. Para prová-lo, um dos colegas de Zayonc expôs duas séries de ovos de galinha fecundados a diferentes sons. Depois de chocados, os pintinhos emitiam regularmente menos chamados aflitos quando expostos ao som que haviam escutado quando estavam dentro da casca. Zayonc Forneceu um resumo eloquente de seu programa de pesquisa. As consequências de exposições repetidas beneficiam o organismo em suas relações com o ambiente imediato, animado e inanimado. Elas permitem que o organismo diferencie objetos e habitats que são seguros dos que não o são e constituem a base mais primitiva das ligações sociais. Logo, elas formam a base da organização e coesão social, as fontes básicas de estabilidade psicológica e social. A ligação entre emoção positiva e conforto cognitivo no sistema 1 possui um longo histórico evolutivo. Conforto, humor e intuição. Por volta de 1960, um jovem psicólogo chamado Sarnoff-Mednik imaginou ter identificado a essência da criatividade. Sua ideia era tão simples quanto poderosa. Criatividade é uma memória associativa que funciona excepcionalmente bem. Ele inventou um teste, chamado Teste de Associação Remota, Remote Association Test, RAT, na sigla em inglês. Que continua a ser utilizado com frequência em estudos sobre criatividade. Para um exemplo fácil, considere as três palavras a seguir: cottage, swiss, cake. Você consegue pensar numa palavra que esteja associada com todas as três? Provavelmente percebeu que a resposta é queijo. Nota do tradutor: cottage, Significa chalé, palavra que acabou designando também a conhecida variedade de queijo. As duas outras, suíço, suíça, e bolo ou torta. Agora, tente estas: dive, light, rocket. Esse problema é bem mais difícil, mas tem uma única resposta correta que qualquer falante de inglês reconhece. Embora menos de 20% de uma amostra de alunos a descobrisse em 15 segundos. A resposta é céu. Nota do tradutor. Dive, mergulho, ou queda. No ar ou na água. Luz, foguete. Claro, nem toda trinca de palavras apresenta uma solução. Por exemplo, as palavras sonho, bola. Livro não guardam uma associação compartilhada que todo mundo reconhecerá como válida. Diversas equipes de psicólogos alemães que estudaram o RAT em anos recentes chegaram a notáveis descobertas sobre o conforto cognitivo. Uma das equipes levantou duas questões. Será que as pessoas sentem que uma trinca de palavras possui uma solução? Antes de saberem qual é essa solução, de que modo o humor influencia o desempenho nessa tarefa. Para descobrir, eles primeiro tornaram parte de seus voluntários felizes e outros tristes, pedindo-lhes que pensassem durante vários minutos em episódios felizes ou tristes de suas vidas. Depois, apresentaram a essas pessoas uma série de trincas, metade delas ligada, como no caso de Dive, Light, Rocket, e metade sem ligação, como Sonho, Bola, Livro, instruindo-as a apertar uma de duas chaves bem rapidamente para indicar suas conjecturas sobre onde a trinca se ligava. O tempo concedido para a conjectura, dois segundos, era claramente curto demais para que a verdadeira solução viesse à mente de quem quer que fosse. A primeira surpresa foi ver que os palpites das pessoas são bem mais precisos do que seriam por acaso. Achei isso assombroso. Uma sensação de conforto cognitivo, aparentemente, é gerada por um sinal muito fraco vindo da máquina associativa, que sabe. Que as três palavras são coerentes, compartilham uma associação, muito antes de a associação ser puxada da memória. Nota: a análise exclui todos os casos em que o indivíduo efetivamente encontrou a solução correta. Ela mostra que, mesmo os participantes que deixaram de encontrar uma associação comum, fazem alguma ideia se há ou não uma a ser encontrada o papel do conforto cognitivo no julgamento foi confirmado experimentalmente por outra equipe alemã. Manipulações que aumentam o conforto cognitivo, priming, tipologia nítida, palavras pré-expostas, aumentam todas a tendência a ver as palavras como ligadas. Outra descoberta notável é o poderoso efeito do humor nessa performance intuitiva os pesquisadores calcularam um índice de intuição para medir o grau de exatidão descobriram que deixar os participantes de bom humor antes do teste fazendo-os ter pensamentos felizes mais do que dobrava o grau de exatidão um resultado ainda mais surpreendente é que as pessoas infelizes eram completamente incapazes de realizar a tarefa intuitiva de forma precisa. Suas conjecturas não eram melhores do que resultados aleatórios. O humor evidentemente afeta a operação do sistema 1. Quando estamos desconfortáveis e infelizes, perdemos o contato com nossa intuição. Essas descobertas vêm se somar à evidência cada vez maior de que bom humor, intuição, Criatividade, credulidade e confiança ampliada no sistema 1 formam um agrupamento. No outro polo, tristeza, vigilância, desconfiança, abordagem analítica e esforço ampliado também andam juntos. Um estado de bom humor afrouxa o controle do sistema 2 sobre o desempenho. Quando de bom humor, as pessoas se tornam mais intuitivas e mais criativas, mas também menos vigilantes e mais propensas a cometer erros lógicos. Aqui, mais uma vez, como no efeito de mera exposição, a conexão faz sentido biológico. Bom humor é um sinal de que as coisas estão indo bem de modo geral. O ambiente está seguro e não há problema em manter a guarda baixa. Mal humor indica que as coisas não estão indo muito bem. Pode haver alguma ameaça, e vigilância se faz necessária. O conforto cognitivo é tanto uma causa como uma consequência de uma sensação agradável. O teste de associação remota tem mais a nos dizer sobre a ligação entre conforto cognitivo e afeto positivo. Considere brevemente duas trincas de palavras: sono, correio, interruptor, sal, fundo, espuma. Você não teria como saber, é claro, mas medições de atividade elétrica nos músculos de seu rosto provavelmente revelaram um ligeiro sorriso quando você leu a segunda trinca, que é coerente. A solução é mar. Essa reação de sorrir diante da coerência aparece em indivíduos que não recebem informação alguma sobre associações comuns. Eles são meramente apresentados a uma trinca de palavras arranjada verticalmente e instruídos a pressionar a barra de espaço depois de a terem lido. A impressão de conforto cognitivo que vem com a apresentação de uma trinca coerente Parece ser moderadamente prazerosa em si mesma. A evidência que temos sobre boas sensações, conforto cognitivo e a intuição de coerência é, como dizem os cientistas, correlacional, mas não necessariamente causal. Conforto cognitivo e sorrisos ocorrem juntos, mas será que de fato as sensações boas levam a intuições de coerência? Sim, levam. A prova vem de uma inteligente abordagem experimental que tem se tornado cada vez mais popular. Alguns participantes ouviram um pretexto fornecendo uma explicação alternativa para a boa sensação. Os pesquisadores lhes diziam que havia música sendo tocada em seus fones de ouvido e que uma investigação anterior mostrara que aquela música. Influencia as reações emocionais dos indivíduos. Essa explicação elimina completamente a intuição de coerência. A descoberta mostra que a breve reação emocional que se segue à apresentação de uma trinca de palavras, agradável, se a trinca é coerente, desagradável de outro modo, é, na verdade, a base dos julgamentos de coerência. Não há nada aqui que o Sistema 1 não possa fazer. Mudanças emocionais são agora esperadas, e como não causam surpresa, não estão ligadas causalmente às palavras. Isso é o melhor que a pesquisa psicológica pode conseguir em sua combinação de técnicas experimentais e em seus resultados, que são, ao mesmo tempo, robustos e extremamente surpreendentes. Aprendemos muito sobre o funcionamento automático do Sistema 1 nas últimas décadas. Grande parte do que sabemos teria aparecido ficção científica 30 ou 40 anos atrás. Era algo além da imaginação que uma tipologia ruim pudesse influenciar julgamentos de veracidade e melhorar o desempenho cognitivo, ou que, uma reação emocional ao conforto cognitivo de uma trinca de palavras servisse de mediação para impressões de coerência. A psicologia avançou muito. Falando de conforto cognitivo, não vamos descartar o plano de negócios deles só porque a tipologia que escolheram não é muito legível. É normal que a gente fique inclinado a acreditar nisso porque foi repetido com tanta frequência. Mas vamos pensar a respeito outra vez. Familiaridade engendra apreço. Esse é um efeito de mera exposição. Estou num ótimo humor hoje e meu sistema 2 está mais enfraquecido do que o normal. Devo tomar um cuidado extra. 6. Normas, surpresas e causas. As características e funções centrais do Sistema 1 e do Sistema 2 foram agora apresentadas, com um tratamento mais detalhado do Sistema 1. Combinando metáforas livremente, temos em nossa cabeça um computador extraordinariamente poderoso, não rápido para os padrões convencionais de hardware. Mas capaz de representar a estrutura de nosso mundo mediante vários tipos de ligações associativas numa vasta rede de vários tipos de ideias. A propagação de ativação na máquina associativa é automática, mas nós, Sistema 2, temos alguma capacidade para controlar a busca de memória e também. Para programá-la de modo que a detecção de um evento no ambiente possa chamar a atenção. A seguir, entraremos em maiores detalhes sobre as maravilhas e limitação do que o Sistema 1 pode fazer. Avaliando a normalidade: A principal função do Sistema 1 é manter e atualizar um modelo de seu mundo pessoal, que representa o que há de normal nele o modelo é construído por associações que ligam ideias de circunstâncias eventos ações e resultados que coocorrem com alguma regularidade seja ao mesmo tempo seja dentro de um intervalo relativamente curto conforme essas ligações são formadas e fortalecidas o padrão de ideias associadas Vem representar a estrutura de eventos em sua vida e determina tanto sua interpretação do presente como suas expectativas do futuro. Capacidade para surpresa é um aspecto essencial de nossa vida mental, e a própria surpresa é o indicativo mais sensível de como compreendemos nosso mundo e o que esperamos dele. Há duas variedades principais de surpresa. Algumas expectativas são ativas e conscientes. Você sabe que está esperando que um evento particular aconteça. Quando a hora se aproxima, você pode ficar esperando o som da porta quando seu filho volta da escola. Quando a porta abre, espera o som de uma voz familiar. Você ficará surpreso se um evento ativamente esperado não ocorrer de fato. Mas há uma categoria de eventos muito mais ampla que cria uma expectativa passiva em você. Você não espera por eles, mas não fica surpreso quando acontecem. São eventos considerados normais em determinada situação, embora não suficientemente prováveis para serem ativamente esperados. Um incidente isolado talvez torne uma recorrência menos surpreendente. Há alguns anos, minha esposa e eu estávamos de férias em uma pequena ilha na Grande Barreira de Corais. Havia apenas 40 quartos de hospedagem na ilha. Quando fomos jantar, ficamos surpresos de ver uma pessoa conhecida, um psicólogo chamado John. Nós nos cumprimentamos calorosamente. E comentamos a coincidência. John foi embora no dia seguinte. Cerca de duas semanas depois, estávamos em um teatro em Londres. Um espectador chegou atrasado e sentou ao meu lado depois que as luzes se apagaram. Quando as luzes foram acesas para o intervalo, vi que meu vizinho de poltrona era John. Minha esposa e eu comentamos mais tarde termos ficado simultaneamente conscientes. De dois fatos. Primeiro, essa era uma coincidência mais notável do que o primeiro encontro. Segundo, ficamos nitidamente menos surpresos de encontrar John na segunda ocasião do que na primeira. Evidentemente, o primeiro encontro mudara de alguma maneira a ideia de John em nossas mentes. Ele era agora o psicólogo que aparece quando viajamos ao exterior. Nós, o Sistema 2, Sabíamos que a ideia era ridícula, mas nosso sistema 1 havia feito parecer quase normal encontrar John em lugares estranhos. Teríamos ficado muito mais surpresos se tivéssemos encontrado qualquer outro conhecido que não fosse John na poltrona ao lado da nossa em um teatro londrino. Por qualquer medição de probabilidade. Encontrar John no teatro foi muito menos provável do que encontrar qualquer um das centenas de nossos conhecidos, embora encontrar John parecesse mais normal. Sob algumas condições, expectativas passivas rapidamente se tornam ativas, como descobrimos em outra coincidência. Em uma noite de domingo, há alguns anos, íamos de Nova York a Princeton. Como vínhamos fazendo toda semana por um longo tempo. No caminho, vimos uma cena incomum. Um carro pegando fogo na beira da estrada. Quando passamos pelo mesmo trecho de estrada no domingo seguinte, outro carro estava pegando fogo ali. Mais uma vez, percebemos ter ficado nitidamente menos surpresos na segunda ocasião do que ficáramos na primeira. Aquele era agora. O lugar onde carros pegam fogo. Como as circunstâncias da recorrência eram as mesmas, o segundo incidente foi suficiente para criar uma expectativa ativa. Durante meses, talvez anos, após o evento, lembrávamos de carros pegando fogo sempre que chegávamos àquele ponto da estrada e ficávamos inteiramente preparados para ver outro. Embora, é claro, isso nunca tenha ocorrido. O psicólogo Daley Miller e eu escrevemos um ensaio em que tentamos explicar de que maneira os eventos vêm a ser percebidos como normais ou anormais. Vou usar um exemplo de nossa descrição da teoria da norma, embora minha interpretação disso tenha mudado ligeiramente. Um observador. Olhando casualmente para os fregueses numa mesa próxima, em um restaurante fino, nota que o primeiro cliente a provar a sopa tem um estremecimento, como que sentindo dor. A normalidade de uma multiplicidade de eventos será alterada por esse incidente. Não causa surpresa agora que o cliente que provou a sopa primeiro leve um susto violento quando tocado por um garçom. Também não é de surpreender que outro cliente reprima uma exclamação ao provar a sopa da mesma terrina. Esses eventos e muitos outros parecem mais normais do que teria sido de outro modo, mas não necessariamente porque confirmam expectativas prévias. Antes, eles parecem normais porque convocam o episódio original. Vão recuperá-lo da memória e são interpretados em conjunção com ele. Imagine-se como o observador no restaurante. Você ficou surpreso com a reação pouco usual do primeiro freguês diante da sopa, e surpreso outra vez com a reação assustada ao contato do garçom. Entretanto, o segundo evento anormal vai recuperar o primeiro da memória. E ambos fazem sentido juntos. Os dois eventos se encaixam em um padrão, em que o freguês é uma pessoa excepcionalmente tensa. Por outro lado, se a próxima coisa a acontecer após a careta do primeiro freguês for outro cliente rejeitando a sopa, essas duas surpresas ficarão ligadas e a sopa com certeza levará a culpa. Quantos animais de cada espécie Moisés levou na arca? O número de pessoas que detecta o que está errado com essa pergunta é tão pequeno que ela já foi batizada de a ilusão de Moisés. Moisés não levou nenhum animal na arca. Foi Noé quem fez isso. Como o incidente do tomador de sopa estremecendo, a ilusão de Moisés é prontamente explicada pela teoria da norma. A ideia de animais entrando na arca introduz o contexto bíblico e Moisés não é anormal nesse contexto. Não que você o esperasse positivamente, mas a menção a seu nome não é de surpreender. Também ajuda que Moisés e Noé tenham o mesmo som de vogais e número de sílabas. Como no caso das trincas que geram conforto cognitivo, você inconscientemente detecta coerência associativa entre Moisés e Arca, e assim rapidamente aceita a pergunta. Substitua Moisés por George W. Bush na frase, e você provavelmente terá uma piada política fraca, mas nenhuma ilusão. Quando algo cimento não se encaixa no contexto corrente de ideias ativadas, o sistema detecta uma anormalidade. Como você acaba de experimentar. Você não faz nenhuma ideia particular do que viria depois de algo, mas soube assim que a palavra cimento apareceu que ela era anormal nessa frase. Estudos de reações cerebrais revelaram que violações de normalidade são detectadas com surpreendente velocidade e sutileza. Em um experimento recente, as pessoas escutavam a frase. A Terra gira em torno do problema todo ano. Um padrão característico foi detectado na atividade cerebral, disparando dois décimos de segundo após o início da palavra estranha. Algo ainda mais notável, a mesma reação cerebral ocorre na mesma velocidade quando uma voz masculina diz: Acho que estou esperando um bebê porque sinto enjoo toda manhã. Ou quando uma voz britânica aristocrática diz tenho uma enorme tatuagem nas minhas costas. Uma vasta quantidade de conhecimento da vida deve ser instantaneamente exigida para lidar com a incongruência a ser reconhecida. A voz deve ser identificada como a de uma inglesa de classe alta e confrontada com a generalização. De que grandes tatuagens são algo incomum entre a classe alta. Somos capazes de nos comunicar uns com os outros porque nosso conhecimento do mundo e nosso uso das palavras são amplamente compartilhados. Quando menciono uma mesa, sem entrar em mais detalhes, você compreende que me refiro a uma mesa normal. Sabe com segurança que sua superfície é aproximadamente nivelada e que o objeto tem bem menos do que 25 pernas. Temos normas para uma vasta quantidade de categorias, e essas normas fornecem o pano de fundo para a detecção imediata de anomalias como homens grávidos e aristocratas tatuados. A fim de apreciar o papel das normas na comunicação, considere a frase o rato grande escalou a tromba do elefante muito pequeno. Posso contar com o fato de que você tem normas para o tamanho de ratos e elefantes que não são muito diferentes das minhas. As normas especificam um tamanho típico ou médio para esses animais e contêm também informação sobre o leque de variabilidade dentro da categoria. É bem pouco provável ter surgido na mente de qualquer um de nós. A imagem de um rato maior do que um elefante passando por cima de um elefante menor do que um rato. Em vez disso, todos nós, separada mas conjuntamente, visualizamos um rato menor do que um sapato escalando um elefante maior do que um sofá. O Sistema 1, que compreende a linguagem, tem acesso a normas de categorias, as quais especificam o alcance de valores plausíveis. Bem como os casos mais típicos vendo causas e intenções os pais de Fred chegaram tarde os fornecedores de comes e bebes eram esperados cedo. Fred ficou furioso. Você sabe porque Fred ficou furioso e não é porque os fornecedores eram esperados cedo em sua rede de associações raiva. E falta de pontualidade estão ligadas como um efeito e sua causa possível, mas não existe essa ligação entre raiva e a ideia de esperar os fornecedores. Uma história coerente foi instantaneamente construída quando você leu, você soube imediatamente a causa da raiva de Fred. Encontrar tais conexões causais é parte de entender uma história. E é uma operação automática do Sistema 1. Foi oferecida ao Sistema 2, seu eu consciente, uma interpretação causal, e ele a aceitou. Uma história em A Lógica do Cisne Negro, de Nassim Taleb, ilustra essa busca automática pela causalidade. Ele relata que os preços das apólices inicialmente subiram no dia em que Saddam Hussein foi capturado em seu esconderijo no Iraque. Os investidores estavam aparentemente procurando ativos mais seguros naquela manhã. E o serviço de notícias Bloomberg estampou a manchete. Títulos do Tesouro Americano sobem. Captura de Hussein pode não conter o terrorismo. Meia hora mais tarde, os preços das apólices caíram e a manchete revisada dizia Títulos do Tesouro Americano Caem. Captura de Roussein impulsiona apelo por ativos de risco. Obviamente, a captura de Roussein era o principal evento do dia. E devido ao modo como a busca automática de causas molda nosso pensamento, esse evento estava destinado a ser a explicação de qualquer coisa que, porventura, acontecesse no mercado nesse dia. As duas manchetes parecem, superficialmente, constituir explicações do que aconteceu com o mercado. Mas uma declaração capaz de explicar dois resultados contraditórios não explica coisa alguma. Na verdade, tudo o que as manchetes fazem é satisfazer nossa necessidade de coerência. Espera-se que um grande evento gere consequências. E consequências necessitam de causas para explicá-las. Temos informação limitada acerca do que aconteceu em um dia, e o Sistema 1 é proficiente em encontrar uma história causal coerente que ligue os fragmentos de conhecimento à sua disposição. Ouça a seguinte sentença. Depois de passar um dia passeando pelos lindos pontos turísticos nas ruas apinhadas de Nova York, Jane deu pela falta da carteira. Quando pessoas ouviram essa breve história, junto com muitas outras, foram submetidas a um teste surpresa de memória. As palavras batedor de carteira foram mais fortemente associadas com a história do que a expressão pontos turísticos, ainda que esta última Estivesse de fato na frase, enquanto a primeira não. As regras da coerência associativa nos dizem o que aconteceu. Um evento de uma carteira perdida podia evocar muitas causas diferentes. A carteira caiu de um bolso, foi esquecida em um restaurante, etc. Entretanto, quando as ideias de uma carteira perdida Nova York e Multidões são justapostas, elas evocam conjuntamente a explicação de que um batedor de carteira foi a causa da perda. Na história da sopa que leva a um estremecimento, o resultado, seja outro freguês se encolhendo com o gosto da sopa, ou a reação extrema da primeira pessoa ao contato da mão do garçom, suscita uma interpretação associativamente coerente da surpresa inicial, completando uma história plausível. O aristocrático psicólogo belga Albert Michotte publicou um livro em 1945, traduzido para o inglês em 1963, que provocou uma reviravolta em séculos de pensamento sobre causalidade, remontando no mínimo ao exame da associação de ideias empreendido por Hume. A concepção comumente aceita era de que inferimos causalidade física de observações repetidas de correlações entre eventos. Já vivenciamos uma infinidade de experiências em que vimos um objeto em movimento tocando outro objeto, que imediatamente começa a se mover muitas vezes, mas nem sempre, na mesma direção. Isso é o que acontece quando uma bola de bilhar bate na outra. E é isso também o que acontece quando você derruba um vaso ao resvalar sem querer contra ele. Michot tinha uma ideia diferente. Ele argumentou que víamos causalidade tão diretamente quanto vemos cor. Para defender seu argumento, ele criou situações em que um quadrado preto desenhado no papel é visto em movimento. O quadrado entra em contato com outro quadrado, que imediatamente começa a se mover. Os observadores sabem que não existe contato físico real, mas mesmo assim vivenciam uma poderosa ilusão de causalidade. Se o segundo objeto começa a se mover instantaneamente, eles o descrevem como tendo sido disparado pelo primeiro. Experimentos revelam. Que crianças de seis meses de idade veem a sequência de eventos como um roteiro de causa-efeito, e elas dão sinal de surpresa quando a sequência é alterada. Evidentemente, estamos preparados desde o berço a ter impressões de causalidade que não dependem de raciocinar sobre padrões de causação. Elas são produtos do sistema 1. Em 1944, mais ou menos na mesma época em que Michotte publicou suas demonstrações de causalidade física, os psicólogos Fritz Heider e Marianne Simmel usaram um método similar ao de Michotte para demonstrar a percepção de causalidade intencional. Eles fizeram um filme com duração de 1 minuto e 40 segundos em que, Podemos ver um grande triângulo, um pequeno triângulo e uma circunferência movendo-se em torno de uma forma que se parece com a imagem esquemática de uma casa vista de cima com a porta aberta. O observador assiste a um grande triângulo agressivo intimidar um triângulo menor e uma circunferência aterrorizada, a circunferência e o pequeno triângulo unindo forças para derrotar o valentão. Observa-se também muita interação em torno de uma porta e depois o explosivo final. A percepção de intenção e emoção é irresistível. Apenas pessoas afetadas por autismo não a vivenciam. Tudo está apenas na sua cabeça, é claro. Sua mente está pronta e sempre ávida por identificar agentes, atribuir-lhes traços de personalidade e intenções específicas e ver suas ações como a expressão de propensões individuais aqui mais uma vez a evidência é de que nascemos preparados para fazer atribuições intencionais crianças com menos de um ano de idade identificam valentões e vítimas e esperam que um perseguidor siga o caminho mais direto na tentativa de capturar Seja lá o que estiver caçando. A experiência de ação determinada por uma vontade livre é inteiramente separada da causalidade física. Embora seja sua mão que pega o sal, você não pensa no evento em termos de uma cadeia de causação física. Você vivencia isso como sendo causado por uma decisão. Que um você descorporificado executou, porque quis adicionar sal à sua comida. Muitas pessoas acham natural descrever sua alma como a fonte e a causa de suas ações. O psicólogo Paul Bloom, escrevendo em The Atlantic, em 2005, apresentou a alegação provocativa de que nossa prontidão nata de separar causalidade física e intencional explica a quase universalidade de crenças religiosas. Ele observa que percebemos o um mundo dos objetos como essencialmente separado do mundo das mentes, tornando possível para nós conceber corpos sem alma e almas sem corpo. Os dois modos de causação que estamos ajustados para perceber tornam natural para nós aceitar as duas crenças centrais de muitas religiões. Uma divindade imaterial é a causa última do mundo físico, e almas imortais temporariamente controlam nossos corpos enquanto vivemos e os deixam para trás quando morremos. Na opinião de Bloom, os dois conceitos de causalidade foram moldados separadamente por forças evolucionárias, construindo as origens da religião na estrutura do Sistema 1. A proeminência de intuições causais é um tema recorrente nesse livro, porque as pessoas tendem a aplicar o pensamento causal impropriamente em situações que exigem raciocínio estatístico. O pensamento estatístico extrai conclusões sobre casos individuais a partir de propriedades de categorias e conjuntos. Infelizmente, o sistema 1 não tem a capacidade de executar esse modo de raciocínio. O sistema 2 pode aprender a pensar estatisticamente, mas poucas pessoas recebem o treinamento necessário. A psicologia da causalidade foi a base de minha decisão de descrever processos psicológicos por metáforas de agência, com pouca preocupação com a consistência. Às vezes, me refiro ao sistema 1 como um agente com determinadas características e preferências, e às vezes como uma máquina associativa que representa a realidade por um complexo padrão de ligações. O sistema e a máquina são ficções. Minha razão para usá-los é que eles se ajustam ao modo como pensamos acerca de causas. Os triângulos e círculos de Heider não são realmente agentes. É apenas muito fácil e natural pensar neles dessa forma. É uma questão de economia mental. Presumo que você, como eu, ache mais fácil pensar acerca da mente se descrevemos o que acontece em termos de características e intenções, os dois sistemas, e às vezes em termos de regularidades mecânicas, a máquina associativa. Não pretendo convencer você de que os sistemas são reais, assim como Heider não pretendia fazer você acreditar que o Triângulo Grande seja realmente um valentão. Falando de normas e causas Quando o segundo candidato à vaga se revelou ser também um velho amigo meu, não fiquei tão surpreso. Pouquíssima repetição é necessária para que uma nova experiência pareça normal. Quando examinamos a reação a esses produtos, vamos tomar a precaução de não focar exclusivamente na média. Devemos considerar todo o leque de reações normais. Ela não consegue aceitar que foi simplesmente azarada. Necessita de uma história causal. Vai acabar pensando que alguém sabotou intencionalmente seu trabalho. 7. Uma máquina de tirar conclusões precipitadas. O grande comediante Danny Kay tinha uma frase que nunca saiu de minha cabeça desde a adolescência. Falando de uma mulher de quem não gosta, ele diz: Sua posição favorita é o lado dela mesma e seu esporte favorito é o salto para as conclusões. Nota do tradutor: A expressão idiomática jumping to conclusions. Significa tomar uma decisão sem estar de posse de todos os fatos ou informações, isto é, tirar conclusões precipitadas. Embora a tradução literal não faça sentido em português, foi necessário recorrer a essa solução para os momentos no texto em que ela assume o duplo sentido de pulo ou salto, tanto físico como mental. A frase veio à tona, eu me lembro, na conversa inicial com Emos Tversky sobre a racionalidade das intuições estatísticas e hoje acredito que ela oferece uma descrição apropriada de como funciona o Sistema 1. Tirar conclusões precipitadas é eficaz se a grande probabilidade de que as conclusões estejam corretas e se o custo de um ocasional erro for aceitável e se o pulo poupa grande tempo e esforço. Pular para as conclusões é arriscado quando a situação é pouco familiar. Existe muita coisa em jogo e não há tempo para reunir mais informação. Essas são as circunstâncias em que erros intuitivos são prováveis, os quais podem ser evitados com uma intervenção deliberada do sistema 2. Negligência com a ambiguidade e supressão da dúvida. Observe a figura 6 no PDF que acompanha esse audiolivro. O que os três quadrados têm em comum? A resposta é que todos são ambíguos. Você certamente leu o arranjo no quadro da esquerda como A B C e o da direita como 12 13 14. Mas os elementos centrais de ambos os quadros são idênticos. Você poderia perfeitamente ter lido um e outro respectivamente como A13C e 12B14, mas não fez isso. Por que não? A mesma forma é lida como uma letra em um contexto de letras e como um número num contexto de números. O contexto todo ajuda a determinar a interpretação de cada elemento. A forma é ambígua, mas você tira uma conclusão precipitada sobre sua identidade e não toma consciência da ambiguidade que foi resolvida. Quanto a Anne, você provavelmente imaginou uma mulher pensando em dinheiro, caminhando na direção de um prédio com caixas e cofres. Mas essa interpretação plausível não é a única possível. A sentença é ambígua. Se uma sentença anterior tivesse sido Eles desciam mansamente o rio, você teria imaginado uma cena completamente diferente. Nota do tradutor. O exemplo é baseado na palavra em inglês para banco, bank, que também significa margem do rio. Quando você acaba de pensar em uma praça, a palavra banco não se associa a dinheiro. Na ausência de um contexto explícito, o Sistema 1 gerou um contexto provável próprio. Sabemos que é o Sistema 1 porque você não tinha consciência da escolha ou da possibilidade de outra interpretação. A menos que tenha praticado canoagem recentemente, você provavelmente passa mais tempo indo a bancos do que descendo rios e resolveu a ambiguidade de modo conforme. Na dúvida, o sistema 1 aposta numa solução e a aposta é orientada pela experiência. As regras da aposta são inteligentes. Eventos recentes e o contexto presente têm o maior peso em determinar uma interpretação. Quando nenhum evento recente vem à mente, Lembranças mais distantes assumem o controle. Entre suas mais recentes e memoráveis experiências, estava cantar a riminha do ABC. Você não cantava A13C. O aspecto mais importante dos dois exemplos é que uma escolha definida foi feita, mas você não sabia disso. Apenas uma interpretação veio à mente. E você nunca teve consciência da ambiguidade. O Sistema 1 não se mantém a par das alternativas que ele rejeita, nem sequer do fato de que havia alternativas. A dúvida consciente não está no repertório do Sistema 1. Ela exige a manutenção de interpretações incompatíveis na mente ao mesmo tempo, o que exige esforço mental. Incerteza e dúvida. São o domínio do sistema 2. Uma tendência a acreditar e confirmar. O psicólogo Daniel Gilbert, amplamente conhecido como o autor de O que nos faz felizes, certa vez escreveu um ensaio intitulado How Mental Systems Believe Como Sistemas Mentais Acreditam, em que Desenvolveu uma teoria da crença e da descrença remontando ao filósofo do século XVII, Baruch Spinoza. Gilbert propôs que a compreensão de uma afirmação deve começar com uma tentativa de acreditar nela. A pessoa deve primeiro saber o que a ideia iria significar se fosse verdadeira. Somente depois. É possível decidir se é ou não possível descrer dela. A tentativa inicial de acreditar é uma operação automática do sistema 1, o que implica a construção da melhor interpretação possível da situação. Mesmo uma afirmação sem sentido, argumenta Gilbert, evocará uma crença inicial. Tente o exemplo usado por ele: Whitefish eats candy. Peixe branco come doce. Você provavelmente teve consciência de vagas impressões de peixe e doce, como um processo automático de memória associativa sendo explorado em busca de ligações entre as duas ideias que extrairiam sentido da falta de sentido. Gilbert vê a descrença como uma operação do sistema 2. E descreveu um elegante experimento para provar isso. Os participantes eram apresentados a frase sem sentido como: Um Dinka é uma chama, A Dinka is a flame, seguidas após alguns segundos de uma única palavra: verdadeiro ou falso. As pessoas eram posteriormente testadas para dizer de memória. Quais sentenças haviam classificado como verdadeiras? Em uma situação do experimento, os participantes tinham de guardar dígitos de memória durante a tarefa. A perturbação do sistema 2 tinha um efeito seletivo, tornava difícil às pessoas desacreditar de sentenças falsas. Em um teste de memória posterior, os participantes esgotados. Acabavam pensando que muitas das falsas sentenças eram verdadeiras. A moral é significativa. Quando o sistema 2 está mais empenhado em tudo, somos capazes de acreditar em quase qualquer coisa. O sistema 1 um é crédulo e propenso a acreditar. O sistema 2 é encarregado de duvidar e descrer. Mas o sistema 2, às vezes, Acha-se ocupado e muitas vezes é preguiçoso. Na verdade, a evidência mostra que as pessoas têm maior probabilidade de serem influenciadas por mensagens vazias persuasivas, como comerciais, quando estão cansadas e esgotadas. As operações da memória associativa contribuem para um viés de confirmação, confirmation bias, geral quando você ouve a pergunta Sam é amistoso? Virão à sua mente mais exemplos diferentes do comportamento de Sam do que se lhe tivesse sido perguntado. Sam é inamistoso? Uma busca deliberada por evidência confirmadora, conhecida como estratégia de teste de positivo, positive test strategy, é também o modo como o sistema 2 Testa uma hipótese. Contrariamente às regras dos filósofos da ciência, que aconselham testar hipóteses tentando refutá-las, as pessoas e os cientistas muitas vezes buscam dados que tenham maior probabilidade de se mostrarem compatíveis com as crenças que possuem no momento. O viés confirmatório do Sistema 1 favorece a aceitação acrítica de sugestões e, o exagero da probabilidade de eventos extremos e improváveis. Se lhe perguntarem sobre as chances de um tsunami atingir a Califórnia dentro dos próximos 30 anos, as imagens que vêm à sua mente são provavelmente as imagens de tsunamis, da maneira que Gilbert propôs para afirmações sem sentido como peixe branco come doce. Você ficará propenso. A superestimar a probabilidade de um desastre. Coerência emocional exagerada. Efeito halo. Se você gosta da política do presidente, provavelmente gosta da voz dele e também de sua aparência. A tendência a gostar ou desgostar de tudo que diz respeito a uma pessoa, incluindo coisas que você não observou, é conhecida como efeito halo. O termo tem sido usado pela psicologia há um século, mas não entrou em amplo uso na linguagem cotidiana. É uma pena, porque o efeito Helo é um bom nome para um viés comum que desempenha um grande papel no modo como vemos as pessoas e as situações. É uma das maneiras pelas quais a representação do mundo que o sistema 1 um gera é mais simples e mais coerente do que a coisa real. Você conhece uma mulher chamada Joan numa festa e a acha agradável e boa de papo. Então, ela lhe parece alguém que concordaria em contribuir para a caridade. O que você sabe sobre a generosidade de Joan? A resposta correta é que você não sabe praticamente nada pois há poucos motivos para acreditar que pessoas que são encantadoras em ocasiões sociais. Também contribuem generosamente para a caridade. Mas você gosta de John e vai recuperar a sensação de gostar dela quando pensar a seu respeito. Você também gosta de generosidade e de pessoas generosas. Por associação, você agora está predisposto a acreditar que John é generosa. E agora que acredita que ela é generosa, provavelmente gosta ainda mais de John. Do que anteriormente, porque adicionou generosidade às suas demais qualidades aprazíveis. Evidência real de generosidade é algo que não aparece na história de John e a lacuna é preenchida por uma conjectura que ajusta sua reação emocional a ela. Em outras situações, a evidência se acumula gradualmente e a interpretação é moldada pela emoção ligada à primeira impressão Em um eterno clássico da psicologia, Solomon Ash apresentou características de duas pessoas e pediu comentários sobre suas personalidades. O que você acha de Alan e Ben? Alan: inteligente, esforçado, impulsivo, crítico, obstinado, invejoso. Ben: Invejoso, obstinado, crítico, impulsivo, esforçado, inteligente. Se você é como a maioria de nós, viu Alan muito mais favoravelmente que Ben. Os traços iniciais na lista mudam o próprio significado dos traços que aparecem depois. A obstinação de uma pessoa inteligente é vista como aparentemente justificável. E talvez até merecedora de respeito, mas a inteligência em uma pessoa invejosa e obstinada a torna ainda mais perigosa. O efeito Halo é também um exemplo de ambiguidade suprimida. Como a palavra bank, banco, margem, o adjetivo stubborn, obstinado, teimoso, determinado, é ambíguo. E será interpretado de um modo que o torne coerente dentro do contexto. Houve inúmeras variações nesse tema de pesquisa. Os participantes de um estudo primeiro consideraram os três primeiros adjetivos que descrevem Alan. Depois, consideraram os três últimos, que pertenciam, assim lhes foi dito, a outra pessoa. Quando haviam imaginado os dois indivíduos, Perguntou-se aos participantes se era plausível que todos os seis adjetivos descrevessem a mesma pessoa, e a maioria achou que isso era impossível. A sequência em que observamos características de uma pessoa muitas vezes é determinada pelo acaso. A sequência importa, contudo, porque o efeito halo aumenta o peso das primeiras impressões e, às vezes, a tal ponto. Que a informação subsequente é em grande parte desperdiçada. No início de minha carreira como professor, eu dava as notas para as provas dissertativas de meus alunos de modo convencional. Eu pegava um caderno de questões de cada vez e lia todas as respostas daquele aluno em imediata sucessão, dando notas para cada questão à medida que prosseguia. Depois, eu calculava o total e passava ao aluno seguinte. Acabei por perceber que minhas avaliações das questões em cada prova eram surpreendentemente homogêneas. Comecei a desconfiar que meu sistema de notas exibia um efeito halo e que cada primeira pergunta avaliada por mim tinha um efeito desproporcional na nota geral. O mecanismo era simples. Se eu tivesse dado uma nota alta para a primeira questão, eu propiciava ao aluno o benefício da dúvida sempre que me deparava com uma afirmação vaga ou ambígua posteriormente. Isso parecia razoável. Certamente, um aluno que se saíra tão bem na primeira questão não cometeria um erro tolo na segunda. Mas havia sérios problemas no modo como eu fazia as coisas. Se um aluno tivesse feito duas dissertações, uma boa e outra fraca, eu terminava com diferentes notas finais, dependendo de qual havia lido primeiro. Eu dissera aos alunos que as duas questões tinham peso igual, mas isso não era verdade. A primeira tinha um impacto muito maior na nota final do que a segunda. Isso era inaceitável. Adotei um novo procedimento em vez de ler os cadernos de provas em sequência, eu lia e dava nota para as respostas à primeira questão de todos os alunos, depois passava a seguinte. Eu tomava o cuidado de escrever todas as notas na parte interna da capa de trás do caderno, de modo a não ser parcial, ainda que inconscientemente, quando lesse a segunda questão. Pouco depois de passar a esse novo método, Fiz uma observação desconcertante. Minha confiança em meu sistema de notas era agora muito menor do que fora anteriormente. O motivo era que agora eu vivenciava um desconforto que me era novo. Quando eu ficava decepcionado com a segunda dissertação de um aluno e virava a capa de trás do caderno para anotar uma nota ruim, ocasionalmente, descobria que deram uma nota alta à primeira questão desse mesmo aluno também observei que eu ficava tentado a minimizar a discrepância mudando a nota que eu ainda não escrevera e descobri como era difícil seguir a regra simples de nunca ceder a essa tentação minhas notas para as questões dissertativas de cada aluno muitas vezes variavam numa margem considerável a falta de coerência me deixou inseguro e frustrado. Eu me senti agora menos feliz e menos confiante em dar notas do que estivera antes, mas reconheci que era um bom sinal, um indício de que o novo procedimento era superior. A consistência que eu mostrava antes fora algo enganoso. Ela produziu uma sensação de conforto cognitivo e meu sistema 2 ficava feliz de preguiçosamente aceitar a nota final. Ao me permitir ser fortemente influenciado pela primeira questão quando avaliava as subsequentes, eu me poupava do conflito de descobrir que o mesmo aluno ia muito bem em algumas questões e mal em outras. A desconfortável inconsistência que se revelou quando passei ao novo procedimento era real. Refletia não só a inadequação de cada questão isolada, como uma medida de que o aluno sabia, mas também a inconfiabilidade de meu próprio sistema de notas. O procedimento que adotei para domar o efeito Halo segue um princípio geral, o erro decorrelato, the correlate error. Para compreender como funciona esse princípio, Imagine que um grande número de observadores é apresentado a potes de vidro contendo moedas e que eles são desafiados a estimar o número de moedas em cada pote como explicou James Surovvicck em seu best seller a sabedoria das multidões esse é o tipo de tarefa em que os indivíduos se saem muito mal, mas no qual um pool de pareceres individuais. Se sai notavelmente bem. Alguns indivíduos avaliam um número muito maior do que o real, outros estimam um número baixo, mas quando a média de muitos pareceres é tirada, ela tende a ser bastante precisa. O mecanismo é direto: todos os indivíduos olham para o mesmo pote e todas as suas estimativas têm uma base comum. Por outro lado, os erros que os indivíduos cometem são independentes dos erros cometidos pelos outros e, na ausência de um viés sistemático, eles tendem a uma média zero. Contudo, a magia da redução de erro funciona bem somente quando as observações são independentes e seus erros não são correlacionados. Se os observadores compartilham de um viés, a agregação dos pareceres não vai reduzi-lo. Permitir que os observadores influenciem uns aos outros reduz efetivamente o tamanho da amostra e, com isso, a precisão da estimativa de grupo. Para extrair a informação mais útil de múltiplas fontes de evidência, deve-se sempre tentar tornar essas fontes independentes umas das outras. Essa regra é parte do procedimento policial adequado. Quando há múltiplas testemunhas de um evento, elas não têm permissão de discuti-los antes de dar seu depoimento. O objetivo é não só impedir o conluio de testemunhas hostis, mas também impedir testemunhas imparciais de influenciar umas às outras. Testemunhas que trocam suas experiências Tenderão a cometer erros similares em seus depoimentos, reduzindo o valor total da informação que elas fornecem. Eliminar a redundância de suas fontes de informação é sempre uma boa ideia. O princípio de pareceres independentes e erros decorrelacionados encontra aplicações imediatas na condução de reuniões. Atividade em que os executivos das organizações passam grande parte do dia quando estão trabalhando. Uma regra simples pode ajudar. Antes que uma questão seja discutida, deve-se cobrar de todos os participantes que escrevam um breve resumo de sua posição. Esse procedimento faz bom uso do valor da diversidade de conhecimento e opinião no grupo. A prática padronizada de discussão aberta dá muito peso às opiniões dos que falam primeiro e de modo assertivo, levando os demais a ir atrás do que disseram. O que você vê é tudo que há. W-Y-S-I-A-T-I. What you see is all there is. Uma das minhas lembranças mais caras dos primeiros anos de trabalho com Amos é uma cena cômica que ele gostava de fazer. Personificando a perfeição dos professores com quem estudara filosofia na faculdade, Amos grunhia em um hebreu marcado por pesado sotaque alemão: Vocês nunca devem esquecer da primacia do existir. O que exatamente seu professor queria dizer com essa frase nunca ficou claro para mim, nem para Emos, eu acho. Mas as piadas do meu colega sempre tinham uma razão de ser. Ele lembrava da velha frase, e eventualmente eu também, sempre que encontrávamos a notável assimetria entre os modos como nossa mente trata informação que está presentemente disponível. E informação de que não dispomos. Uma característica essencial no projeto da máquina associativa é que ela retrata apenas ideias ativadas. Informação que não é recuperada, nem mesmo inconscientemente, da memória, poderia perfeitamente nem existir. O sistema 1 se sobressai em construir a melhor história possível. A incorporar ideias presentemente ativadas, mas ele não considera nem pode informação que não detém. A medida do sucesso para o Sistema 1 é a coerência da história que ele consegue criar. A quantidade e a qualidade dos dados em que a história está baseada são amplamente irrelevantes. Quando a informação é escassa, o que é uma ocorrência comum, o Sistema 1 opera como uma máquina tirando conclusões precipitadas. Considere o seguinte: MINDIC será uma boa líder? Ela é inteligente, forte? Uma resposta rapidamente veio à sua mente e a resposta foi: sim. Você escolheu a melhor resposta baseado na informação muito limitada disponível, mas saiu correndo. Antes de ouvir o tiro de largada. E se os dois adjetivos que viessem a seguir fossem corrupta e cruel? Observe o que você não fez quando pensou brevemente em MINDIC como uma líder. Você não começou por se perguntar o que eu precisaria saber antes de ter formado uma opinião sobre a qualidade de liderança de alguém. O Sistema 1 operou por conta própria a partir do primeiro adjetivo. Inteligente é bom. Inteligente e forte é muito bom. Essa é a melhor história que pode ser construída a partir de dois adjetivos. E o Sistema 1 a proferiu com grande conforto cognitivo. A história será diferente se nova informação for introduzida como Mindic é corrupta mas não há espera nem qualquer incômodo subjetivo e ainda permanece um viés favorecendo a primeira impressão a combinação de um sistema 1 que busca coerência com o sistema 2 preguiçoso significa que o sistema 2 vai endossar muitas crenças intuitivas as quais refletem intimamente as impressões geradas pelo sistema 1 claro que o sistema 2 também é capaz de uma aproximação mais sistemática e cuidadosa da evidência e de seguir uma lista de itens que devem ser ticados antes de se tomar uma decisão pense na compra de uma casa quando você deliberadamente busca informação que não possui contudo espera-se que o sistema 1 influencie até as decisões mais cuidadosas seu input nunca cessa tirar conclusões precipitadas com base em evidência limitada é tão importante para a compreensão do pensamento intuitivo e aparece com tanta frequência neste livro que vou usar uma abreviatura desajeitada para isso. W -i, I as iniciais de What you see is all there is, ou o que você vê é tudo o que há. O sistema 1 é radicalmente insensível tanto à qualidade como à quantidade da informação que origina as impressões e intuições. Amos, com dois de seus alunos de graduação de Stanford, relatou um estudo que lida diretamente com WYSIATI, observando a reação de pessoas que recebem evidência unilateral e sabem disso. Os participantes eram expostos a situações legais, como a seguinte: no dia 3 de setembro, o queixoso, David Thornton, o representante sindical de 43 anos, esteve presente na Thrifty Drug Store, número 168, realizando uma visita rotineira do sindicato. Dez minutos após sua chegada, um gerente do estabelecimento o confrontou. Ele disse que não podia mais conversar com os empregados sindicalizados nas dependências da loja. Em vez disso, ele teria de se reunir com eles numa sala dos fundos na hora do intervalo. Esse tipo de pedido está previsto no contrato da Friffity Drug com o sindicato, mas seu cumprimento nunca antes havia sido exigido. Quando o Sr. Thornton opôs-se foi informado de que tinha a opção de se conformar a essa exigência, deixar o estabelecimento ou ser preso. Nesse ponto, o Sr. Thornton observou para o gerente que sempre tivera permissão de conversar com os empregados nas dependências da loja por pelo menos dez minutos, contanto que as atividades comerciais não fossem interrompidas, e que ele preferia ser preso a mudar o procedimento de sua visita de rotina. O gerente então chamou a polícia e fez com que o Sr. Thornton fosse levado dali algemado por invasão de propriedade. Após ter sido fichado e deixado numa cela por um breve período, todas as acusações foram retiradas. O Sr. Thornton está processando a Thrift Drug por detenção indevida. Além desse background, que todos os participantes leram, as argumentações dos advogados eram expostas a diferentes grupos. Naturalmente, o advogado do sindicalista descrevia a prisão como uma tentativa de intimidação, enquanto o advogado do estabelecimento defendia que a realização da reunião dentro da loja perturbaria o ambiente de trabalho e que o gerente agira de modo apropriado. Alguns participantes, como um júri, escutavam os dois lados. Os advogados não acrescentavam nenhuma informação útil que não fosse possível inferir do background. Os participantes tinham plena consciência do arranjo e os que escutavam apenas um lado poderiam facilmente ter produzido o argumento para o outro lado. Entretanto, a apresentação de evidência unilateral. Tinha um efeito bem pronunciado nos vereditos. Além do mais, os participantes que viam evidência unilateral mostravam maior confiança em seus vereditos do que aqueles que viam ambos os lados. Isso é exatamente o que seria de se esperar se a confiança que as pessoas sentem é determinada pela coerência da história que conseguem construir a partir da informação disponível. É a consistência da informação que importa para uma boa história, não sua completude. Na verdade, você muitas vezes vai descobrir que saber pouco torna mais fácil ajustar tudo o que você sabe em um padrão coerente. w y -s i a -t -i facilita a conquista de coerência e do conforto cognitivo, que nos leva a aceitar uma afirmação como verdadeira explica por que podemos pensar com rapidez e como somos capazes de extrair sentido de informação parcial em um mundo complexo. Na maior parte do tempo, a história coerente que montamos é próxima o suficiente da realidade para apoiar uma ação razoável. Contudo, invocarei W Y S -I -A -T -I também para ajudar a explicar uma lista longa e diversa de vieses de julgamento e escolha, incluindo os seguintes dentre muitos outros superconfiança overconfidence como a regra WYSIATI i dá a entender nem a quantidade nem a qualidade da evidência contam muito para a confiança subjetiva. A confiança que os indivíduos depositam em suas crenças depende principalmente da qualidade da narrativa que podem contar acerca do que vem, mesmo se vem pouco. Muitas vezes deixamos de levar em conta a possibilidade de que a evidência que deve ser crítica para nosso julgamento esteja faltando. O que vemos é tudo o que há. Além do mais, nosso sistema associativo tende a se acomodar em um padrão coerente de ativação e de dúvida e ambiguidade suprimidas. Efeitos de enquadramento: Framing effects. Modos diferentes de apresentar a mesma informação frequentemente evocam diferentes emoções. A afirmação de que as chances de sobreviver um mês após a cirurgia são de 90%, é mais tranquilizadora do que a afirmação equivalente de que a mortalidade no período de um mês após a cirurgia é de 10%. Similarmente, frios descritos como sendo 90% livres de gordura são mais atraentes do que se descritas como sendo com 10% de gordura. A equivalência das formulações alternativas é transparente, mas o um indivíduo normalmente vê apenas uma formulação e o que ele vê é tudo o que há. Negligência com a taxa base base rate neglect lembrem-se de Steve, o sujeito dócil e organizado que as pessoas normalmente pensam ser um bibliotecário. A descrição de personalidade é proeminente e vívida. Embora você certamente saiba que há mais fazendeiros do sexo masculino que bibliotecários do sexo masculino, esse fato estatístico quase certamente não veio à sua mente quando você inicialmente considerou a questão. O que você viu era tudo o que havia. Falando de conclusões precipitadas, ela não sabe nada sobre as capacidades gerenciais dessa pessoa está se pautando apenas pelo efeito halo de uma boa apresentação. Vamos decorrelacionar erros obtendo julgamentos separados sobre o assunto antes de qualquer discussão. Conseguiremos mais informação de avaliações independentes. Eles tomaram essa grande decisão com base em um bom relatório de um único consultor. W Y S I A T I o que você vê é tudo o que há. Aparentemente, não se deram conta da pouquíssima informação que tinham. Eles não queriam mais informação que pudesse estragar a história deles. W Y S I A T I 8. Como os julgamentos acontecem? Não há limite para o número de perguntas que você pode responder, seja perguntas que alguma outra pessoa faz, seja perguntas que você faz a si mesmo. Tampouco há um limite para o número de atributos que você pode avaliar. Você é capaz de contar o número de letras maiúsculas numa página, comparar a altura das janelas de sua casa com as da casa do outro lado da rua e estimar as perspectivas políticas de seu senador numa escala que vai de excelente a desastrosa. As perguntas são dirigidas ao Sistema 2, que vai dirigir a atenção e fazer uma busca na memória para encontrar as respostas. O Sistema 2 recebe as perguntas ou as gera. Tanto num caso como no outro, ele dirige a atenção e procura na memória para encontrar as respostas. O sistema 1 opera de modo diferente. Ele monitora continuamente o que está acontecendo fora e dentro da mente e gera continuamente avaliações dos vários aspectos da situação sem intenção específica e com pouco ou nenhum esforço. Essas avaliações básicas, basic assessments, desempenham importante papel no julgamento intuitivo. Pois elas facilmente entram no lugar de questões mais difíceis. Essa é a ideia essencial da abordagem de heurísticas e vieses. Duas outras características do sistema 1 também sustentam a substituição de um julgamento por outro. Uma é a capacidade de traduzir valores através de dimensões, coisa que você faz ao responder a uma pergunta que a maioria das pessoas acha fácil. Se Sam fosse tão alto quanto inteligente, ele seria alto ou baixo. Finalmente, há o bacamarte mental. Mental Shotgun. Uma intenção do sistema 2 em responder a uma pergunta específica ou avaliar um atributo particular da situação automaticamente dispara outros cálculos, incluindo avaliações básicas. Avaliações básicas O Sistema 1 foi moldado pela evolução para fornecer uma avaliação contínua dos principais problemas que um organismo deve resolver para sobreviver. Como andam as coisas? Existe alguma ameaça ou grande oportunidade? Tudo está normal? Devo me aproximar ou evitar? As questões talvez sejam menos prementes para um humano em um ambiente urbano do que para uma gazela na savana. Mas herdamos os mecanismos neurais que evoluíram para fornecer avaliações atuais do nível de ameaça, e eles não foram desligados. As situações são constantemente estimadas como boas ou ruins, exigindo a fuga ou permitindo a abordagem. Bom humor e conforto cognitivo são os equivalentes humanos das avaliações de segurança e familiaridade. Para um exemplo específico de uma avaliação básica, considere a capacidade de discriminar amigo de inimigo a um olhar. Isso contribui para as chances de uma pessoa sobreviver em um mundo perigoso, e tal aptidão de fato evoluiu. Alex Todorov, meu colega em Princeton, explorou as raízes biológicas dos julgamentos rápidos. Sobre até onde é seguro interagir com um estranho. Ele demonstrou que somos dotados de uma capacidade para estimar, com o um simples olhar para o rosto de um estranho, dois fatos potencialmente cruciais sobre essa pessoa: até que ponto ela é dominante, e, portanto, potencialmente ameaçadora, e até que ponto é confiável, isto é, se suas intenções. Estão mais para cordiais ou hostis. O formato do rosto fornece os indícios para avaliar a dominância. Um queixo quadrado e forte é um deles. A expressão facial, sorriso ou carranca, fornece os indícios para avaliar as intenções do estranho. A combinação de um queixo quadrado com uma boca virada para baixo pode significar encrenca. A precisão da leitura de rosto é longe de perfeita. Queixos arredondados não são um indicador confiável de brandura e sorrisos podem, até certo ponto, ser fingidos. Mesmo assim, até uma capacidade imperfeita de avaliar estranhos confere uma vantagem na sobrevivência. Esse antigo mecanismo é posto em novo uso no mundo moderno. Ele tem alguma influência em como as pessoas votam. Todorov mostrou para seus alunos fotos do rosto de homens, às vezes por apenas um décimo de segundo, e pediu-lhes que classificassem os rostos segundo vários atributos, incluindo capacidade de agradar e competência. Os observadores mostraram grande consenso nessas classificações. Os rostos que Todorov mostrou não eram uma série aleatória. Eram fotos de políticos em campanha por um cargo eletivo. Todorov, em seguida, comparou os resultados das disputas eleitorais com as classificações de competência que os alunos de Princeton haviam feito, baseadas em uma breve exposição de fotografias e fora de qualquer contexto político. Em cerca de 70% das eleições para senador, congressista e governador, o vencedor foi o candidato cujo rosto receber uma classificação maior de competência. O resultado surpreendente foi rapidamente confirmado em eleições nacionais na Finlândia, eleições regionais na Inglaterra e diversas disputas eleitorais na Austrália, na Alemanha e no México. Surpreendentemente, ao menos para mim, classificações de competência eram muito mais proféticas em relação a resultados eleitorais, no estudo de Todorov, do que classificações da capacidade de agradar. Todorov descobriu que as pessoas julgam competência combinando as duas dimensões de força e confiabilidade. Os rostos que transmitem competência. Combinam um queixo forte com um sorriso denotando ligeira autoconfiança. Não há evidência de que esses traços faciais de fato prevejam se os políticos se sairão bem no mandato. Mas, estudos da reação do cérebro a candidatos vencedores e derrotados mostram que somos biologicamente predispostos a rejeitar candidatos que carecem dos atributos que valorizamos. Nessa pesquisa, os derrotados evocaram indicações mais fortes de reação emocional negativa. Esse é um exemplo do que chamarei de heurística de julgamento nos próximos capítulos. Os eleitores estão tentando formar uma impressão de quão bem um candidato se sairá no mandato e retrocedem a uma avaliação mais simples que é feita de forma rápida e automática e está disponível quando o sistema 2 deve tomar sua decisão. Cientistas políticos deram continuidade à pesquisa inicial de Todorov, identificando uma categoria de eleitores para quem as preferências automáticas do sistema 1 um apresentam probabilidade particularmente maior de desempenhar um papel importante. Descobriram o que estavam procurando entre eleitores politicamente desinformados que assistiam a muita televisão? Como esperado, o efeito da competência facial na votação é cerca de três vezes maior entre os eleitores pobres de informação e propensos à TV do que entre outros que são mais bem informados e assistem a menos televisão. Evidentemente, a importância relativa do Sistema 1 em determinar as escolhas eleitorais não é a mesma para todo mundo. Vamos encontrar outros exemplos de diferenças individuais como essas. O Sistema 1 compreende a linguagem, é claro, e a compreensão depende das avaliações básicas que são rotineiramente realizadas como parte da percepção dos eventos e da compreensão de mensagens. Essas avaliações incluem cálculos de similaridade e representatividade, atribuições de causalidade e estimativas da disponibilidade de associações e paradigmas. Elas são realizadas até na ausência de um ajuste de tarefa, task set específico, embora os resultados sejam usados para atender às demandas da tarefa à medida que surgem. A lista de avaliações básicas é longa, mas nem todo atributo possível é avaliado. Para um exemplo, observe brevemente a figura 7 no PDF. Um olhar fornece uma impressão imediata de muitas características da disposição exibida. Você sabe que as duas torres são igualmente altas e que são mais semelhantes uma à outra do que a torre da esquerda é do arranjo de blocos no meio. Entretanto, você não sabe imediatamente que o número de blocos na torre esquerda é o mesmo número de blocos disposto no chão. E você não tem impressão alguma da altura da torre que poderia construir com eles. Para confirmar que os números são iguais, você precisaria contar as duas séries de blocos e comparar os resultados. Atividade que somente o Sistema 2 pode executar. Conjuntos e protótipos. Para outro exemplo, considere a pergunta: Qual é o comprimento médio das linhas na figura 8 no PDF? Essa pergunta é fácil e o Sistema 1 um a responde sem demora. Experimentos revelaram que uma fração de segundo. É suficiente para que as pessoas registrem a extensão média de um arranjo de linhas com considerável precisão. Além do mais, a exatidão desses julgamentos não é prejudicada quando o observador está cognitivamente ocupado com uma tarefa de memória. Eles não sabem necessariamente como descrever a média em polegadas ou centímetros, mas se mostrarão bem precisos em ajustar o comprimento de outra linha para bater com a média. O sistema 2 não é necessário para formar uma impressão da norma de comprimento para um arranjo. O sistema 1 um faz isso de maneira automática e sem esforço, assim como registra a cor das linhas e o fato de que não são paralelas. Também podemos formar uma impressão imediata do número de objetos em um arranjo, com precisão, se houver quatro objetos ou menos, grosseiramente, se houver mais. Agora passemos a outra questão. Qual é a extensão total das linhas na figura 8? Isso é uma experiência diferente, pois o sistema 1 não tem sugestões a oferecer. O único modo de você responder a essa pergunta é ativando o sistema 2, que irá laboriosamente estimar a média, estimar ou contar as linhas e multiplicar o comprimento médio pelo número de linhas. O fracasso do sistema 1 um em calcular com um simples olhar a extensão total de um conjunto de linhas pode lhe parecer óbvio. Você nunca pensou que fosse capaz de fazê-lo. É na verdade a ocorrência de uma importante limitação desse sistema. Como o sistema 1 representa categorias por meio de um protótipo ou de um conjunto de paradigmas típicos, ele lida bem com as médias, mas mal com as somas. O tamanho da categoria, o número de ocorrências que ela contém, tende a ser ignorado nos julgamentos do que chamarei de variáveis tipo soma. Some like variables Perguntou-se aos participantes de um dos inúmeros experimentos que foram inspirados pelo litígio que se seguiu ao desastroso vazamento de petróleo do Exxon Valdez sobre sua disposição de pagar por redes para cobrir manchas de óleo em que pássaros migratórios muitas vezes se afogavam. Diferentes grupos de participantes afirmaram sua disposição de pagar para salvar 2 mil, 20 mil ou 200 mil pássaros. Se salvar pássaros é um bem econômico, ele deve ser uma variável tipo soma. Salvar 200 mil pássaros deveria valer muito mais do que salvar dois mil pássaros. De fato, as contribuições médias dos três grupos foram 80, 78... E 88 dólares, respectivamente. O número de pássaros fez pouquíssima diferença. Aquilo a que os participantes reagiram, em todos os três grupos, foi um protótipo. A horrível imagem de um pássaro desamparado se afogando, suas penas encharcadas de óleo espesso. A quase completa negligência com a quantidade em tais contextos emocionais foi confirmada inúmeras vezes. Equiparação de intensidade. Questões sobre sua felicidade, a popularidade do presidente, a punição apropriada para vilões financeiros e as perspectivas futuras de um político compartilham uma característica importante. Todas se referem a uma dimensão subjacente de intensidade ou quantidade que permite o uso da palavra mais. Mais felicidade, mais popular, mais severa ou mais poderosa para um político. Por exemplo, o futuro político de uma candidata pode variar do baixo. Ela será derrotada na primária ao alto. Ela um dia será presidente dos Estados Unidos. Aqui encontramos uma nova aptidão do Sistema 1. Uma escala subjacente de intensidade permite equiparação, matching, entre dimensões diversas. Se crimes fossem cores, assassinato seria um matiz de vermelho mais profundo que roubo. Se crimes fossem expressos como música, assassinato em massa seria tocado em fortíssimo, enquanto o acúmulo de multas por estacionamento seria um leve pianíssimo. E é claro que você partilha de sentimentos semelhantes sobre a intensidade das punições. Em experimentos clássicos, as pessoas ajustaram a altura de um som à gravidade dos crimes. Outras pessoas ajustaram a altura à gravidade das punições legais. Se você escutava duas notas, uma para o crime e outra para a punição, Sentiria uma sensação de injustiça se um tom fosse bem mais alto do que o outro, considere um exemplo que vamos encontrar novamente mais tarde. Julie lia com fluência quando tinha quatro anos de idade. Agora equipare a habilidade de leitura Julie na infância com a seguinte escala de intensidade: Qual a altura de um homem que é tão alto quanto Julie era precoce? O que você acha de um metro oitenta? Obviamente é pouco. E que tal dois metros e dez? Provavelmente é demais. Você está procurando uma altura que seja tão notável quanto aprender ao ler aos quatro anos. Razoavelmente notável, mas não extraordinária. Ler com quinze meses de idade seria extraordinário. Talvez como um homem com dois metros e trinta. Qual nível de renda em sua profissão se equipara ao desempenho de Julie na leitura? Que crime é tão grave quanto Julie era precoce? Que média de notas em Harvard ou Yale se equipara à leitura de Julie? Não é tão difícil, não acha? Além do mais, pode ter certeza de que suas equiparações serão muito próximas das de outras pessoas no meio cultural ao qual você pertence. Veremos que, ao pedir às pessoas uma previsão da média universitária de Julie, a partir da informação sobre a idade com que ela aprendeu a ler, elas respondem com a tradução de uma escala para outra e a escolha de uma média equiparada. E veremos também por que esse modo de prever por equiparação é estatisticamente errado. Embora seja perfeitamente natural para o Sistema 1 e para a maioria das pessoas, exceto estatísticos, também é aceitável para o Sistema 2. O bacamarte mental. O Sistema 1 realiza inúmeros cálculos ao mesmo tempo. Alguns deles são avaliações rotineiras que acontecem continuamente. Sempre que seus olhos se abrem, seu cérebro calcula uma representação tridimensional do que está em seu campo de visão, incluindo o formato dos objetos, a posição no espaço, a identidade deles. Nenhuma intenção é necessária para disparar o gatilho dessa operação ou processo de monitoramento contínuo da violação de expectativas. Ao contrário dessas avaliações de rotina, Outros cálculos são empreendidos apenas quando necessários. Você não realiza uma estimativa contínua de como está feliz ou bem de vida. E mesmo que seja um viciado em política, não avalia continuamente as perspectivas do presidente. Os julgamentos ocasionais são voluntários. Eles ocorrem apenas quando você quer. Você não conta automaticamente. O número de sílabas de cada palavra que lê, mas poderia fazer isso se quisesse. Porém, o controle sobre cálculos intencionais está longe de ser preciso. Muitas vezes, calculamos bem mais do que queremos ou precisamos. Chamo esse excesso de cálculo de bacamarte mental. É impossível mirar num único ponto com um bacamarte, porque ela atira projéteis que se dispersam e parece igualmente difícil para o sistema 1 não fazer mais do que o sistema 2 o encarrega de fazer. Dois experimentos sobre os quais li há muito tempo sugerem essa imagem. Participantes de um experimento escutavam pares de palavras, com a instrução de apertar uma tecla o mais rapidamente possível sempre que percebessem que as palavras rimavam. As palavras Rimam nestes dois pares. Volt, note. Volt, goat. A diferença é óbvia para você, porque você está vendo os dois pares. Volt, voto, e goat, bode, rimam, mas se escrevem de forma diferente. Os participantes apenas escutavam as palavras, mas também eram influenciados pela grafia. Eles eram nitidamente mais vagarosos para reconhecer as palavras como uma rima se a grafia era discrepante. Embora as instruções exigissem uma comparação apenas dos sons, os participantes também comparavam as grafias e a não equiparação nessa dimensão irrelevante tornava-os mais lentos. A intenção de responder a uma pergunta evocava outra. Que era não apenas supérflua, como também prejudicial à tarefa principal. Em outro estudo, as pessoas escutavam uma série de frases, com a instrução de apertar uma tecla o mais rápido possível para indicar se a frase era literalmente verdadeira e outra tecla se a frase não fosse literalmente verdadeira. Quais são as respostas corretas? Para as seguintes frases: Some roads are snakes. Algumas estradas são cobras. Some jobs are snakes. Alguns empregos são cobras. Some jobs are jails. Alguns empregos são prisões. Todas as três frases são literalmente falsas. Entretanto, você provavelmente observou que a segunda frase é mais obviamente falsa do que as outras duas. Os tempos de reação corrigidos no experimento confirmaram uma diferença substancial. O motivo da diferença é que as duas frases difíceis podem ser metaforicamente verdadeiras. Aqui, mais uma vez, a intenção de se realizar um cálculo evocou outro. E aqui, mais uma vez, a resposta correta Prevaleceu no conflito, mas o conflito com a resposta irrelevante prejudicou o desempenho. No capítulo seguinte, veremos que a combinação de um bacamarte mental com a equiparação de intensidade, intensity matching, explica o motivo por que formamos julgamentos intuitivos acerca de muitas coisas sobre as quais pouco sabemos. Falando de julgamento. Avaliar se uma pessoa é atraente ou não constitui uma avaliação básica. Você faz isso automaticamente, quer queira, quer não, e isso o influencia. Há circuitos no cérebro que estimam dominância a partir do formato do rosto. Ele tem o physique de rôle para um papel de liderança. A punição não parecerá justa. A menos que sua intensidade se equipare ao crime, do mesmo modo como você pode equiparar a altura de um som ao brilho de uma luz. Essa foi uma clara ocorrência de Bacamarte Mental. Perguntaram-lhe se achava que a empresa era financeiramente sólida, mas ele não conseguia esquecer que gosta do produto deles. 9. Respondendo a uma pergunta mais fácil Um aspecto notável de sua vida mental é que você raramente fica perplexo. Claro que, ocasionalmente, você se depara com uma questão como 17 vezes 24 igual? Para a qual nenhuma resposta lhe vem imediatamente à cabeça. Mas esses momentos de estarrecimento são raros. O estado normal de sua mente é que você dispõe de sentimentos e opiniões intuitivos sobre quase tudo que surge em seu caminho. Você simpatiza ou antipatiza com uma pessoa bem antes de saber muita coisa sobre ela. Você mostra confiança ou desconfiança em relação a estranhos sem saber por quê. Você sente que um empreendimento Estafadado ao sucesso sem fazer uma análise. Quer você afirme, quer não, muitas vezes tem respostas para perguntas que não compreende completamente, apoiando-se em evidências que não é capaz de explicar nem de defender. Substituindo perguntas. Proponho uma explicação simples sobre como geramos opiniões intuitivas sobre questões complexas. Se uma resposta satisfatória para uma pergunta difícil não é rapidamente encontrada, o sistema 1 encontrará uma pergunta relacionada que é mais fácil e que vai responder a ela. Chamo essa operação de responder a uma pergunta em lugar de outra de substituição. Também adoto os seguintes termos. A pergunta-alvo é a avaliação que você tenciona produzir. A pergunta heurística é a pergunta mais simples que você responde em lugar dela. A definição técnica de heurística é um procedimento simples que ajuda a encontrar respostas adequadas, ainda que geralmente imperfeitas, para perguntas difíceis. A palavra vem da mesma raiz que eureka. A ideia de substituição surgiu cedo em meu trabalho com Eimos e era o núcleo do que veio a ser a abordagem de heurísticas e vieses. Perguntamos-nos como as pessoas conseguem fazer julgamentos de probabilidade sem saber precisamente o que é probabilidade. Concluímos que as pessoas devem, de algum modo, Simplificar essa tarefa impossível e começamos a tentar descobrir como o faziam. Nossa resposta foi que, quando requisitadas a julgar uma probabilidade, as pessoas, na verdade, julgam alguma outra coisa e creem ter julgado a probabilidade. O Sistema 1 muitas vezes toma essa atitude quando confrontado com perguntas-alvo difíceis. Se a resposta para uma pergunta heurística relacionada e mais fácil vem prontamente à cabeça. Substituir uma pergunta por outra pode ser uma boa estratégia para resolver problemas difíceis. E Georg Poia incluiu a substituição em seu clássico, A Arte de Resolver Problemas. Se você não consegue resolver um problema, então há um problema mais fácil que você pode resolver encontre-o. As heurísticas de poia são procedimentos estratégicos deliberadamente implementados pelo sistema 2, mas as heurísticas que discuto neste capítulo não são escolhidas, são uma consequência de bacamarte mental, o controle impreciso que temos ao mirar respostas para nossas perguntas. Considere as perguntas listadas na coluna da esquerda da tabela 1. São perguntas difíceis e antes que você possa produzir uma resposta lógica para qualquer uma delas, você deve lidar com outras questões difíceis. Qual o significado da felicidade? Quais são os acontecimentos políticos prováveis dos próximos seis meses? Quais as penas padrões? Para outros crimes financeiros? Quão forte é a competição enfrentada pelo candidato? Que outras causas ambientais ou de outra espécie devem ser consideradas? Lidar com essas perguntas a sério é completamente impraticável. Mas você não está limitado a respostas perfeitamente raciocinadas para essas perguntas. Há uma alternativa heurística ao raciocínio cuidadoso que às vezes funciona razoavelmente bem e às vezes induz a erros graves Pergunta alvo Até que ponto você contribuiria para salvar espécies em risco de extinção Pergunta heurística Até que ponto me emociono quando penso em golfinhos morrendo Pergunta alvo O quanto você está feliz com sua vida atualmente Pergunta heurística. Qual é meu humor neste exato momento? Pergunta alvo. Qual será a popularidade do presidente daqui a seis meses? Pergunta heurística. Qual é a popularidade do presidente neste momento? Pergunta alvo. Como devem ser punidos consultores financeiros que se aproveitam dos aposentados? Pergunta heurística. Quanta raiva eu sinto quando penso em predadores financeiros? Pergunta alvo. Esta mulher está concorrendo para a primária. Até onde ela chegará na política? Pergunta heurística. Esta mulher parece uma vitoriosa na política? O bacamarte mental torna fácil gerar respostas rápidas para perguntas difíceis sem impor muito esforço a seu preguiçoso sistema 2. A contrapartida da direita para cada uma das perguntas na coluna da esquerda é muito mais conveniente de ser evocada e muito facilmente respondida. Seus sentimentos sobre golfinhos e vigaristas financeiros, seu humor do momento, suas impressões sobre a capacidade política do candidato na primária ou a situação atual do presidente lhe virão facilmente à mente. As perguntas heurísticas fornecem uma resposta pronta para cada uma das difíceis perguntas-alvo. Alguma coisa continua faltando nessa história. As respostas precisam se adequar às perguntas originais. Por exemplo, meus sentimentos sobre golfinhos moribundos devem ser expressos em dólares. Outra aptidão do Sistema 1, equiparação de intensidade, Está disponível para solucionar esse problema. Lembre-se de que tanto sentimentos como contribuição em dólares são escalas de intensidade. Posso ter sentimentos mais ou menos fortes em relação a golfinhos e há uma contribuição que se equipara à intensidade de meus sentimentos. A quantia em dólares que virá à minha mente é a quantia equiparada. Equiparações de intensidades similares são possíveis para todas as perguntas. Por exemplo, as capacidades políticas de um candidato podem ir de deploráveis a extraordinariamente impressionantes e a escala do sucesso político pode ir da inferior. Ela será derrotada na primária à superior. Ela um dia será presidente dos Estados Unidos os processos automáticos do bacamarte mental e da equiparação de intensidade muitas vezes disponibilizam uma ou mais respostas para perguntas fáceis que poderiam ser mapeadas na direção da pergunta alvo em algumas ocasiões a substituição ocorrerá e uma resposta heurística será endossada pelo sistema 2 claro que o sistema 2 tem a oportunidade de rejeitar essa resposta intuitiva ou de modificá-la, incorporando outra informação. Contudo, um sistema 2 preguiçoso muitas vezes segue o caminho do menor esforço e endossa uma resposta heurística sem examinar muito minuciosamente se ela é realmente apropriada. Você não vai ficar confuso ou perplexo? Não terá de se esforçar muito e talvez nem sequer se dê conta de que não respondeu a pergunta que lhe foi feita. Além do mais, talvez nem sequer perceba que a pergunta alvo era difícil, porque uma resposta intuitiva para ela veio prontamente à sua mente. A heurística 3D Dê uma olhada na imagem dos três homens no PDF que acompanha este audiolivro. E responda à pergunta que segue. Tal como impressas na página, a figura da direita é maior que a figura da esquerda? A resposta óbvia vem rapidamente à mente. A figura da direita é maior. Se você puser uma régua nas três figuras, porém, vai descobrir que, na verdade, elas têm exatamente o mesmo tamanho. Sua impressão sobre o tamanho relativo. É dominada por uma ilusão poderosa que ilustra perfeitamente o processo de substituição. O corredor em que as figuras são vistas está desenhado em perspectiva e parece avançar para o plano da profundidade. Seu sistema perceptivo automaticamente interpreta a imagem como uma cena tridimensional. Não como uma imagem impressa em uma superfície plana de papel. Na interpretação 3D, a pessoa da direita está bem mais longe e é bem maior do que a pessoa da esquerda. Para a maioria de nós, essa impressão de tamanho 3D é irresistível. Apenas artistas visuais e fotógrafos experientes desenvolveram a capacidade de ver o desenho como um objeto na página. Para o restante de nós, a substituição ocorre. A impressão dominante de tamanho 3D determina o julgamento sobre o tamanho 2D. A ilusão é devida a uma heurística de 3D. O que acontece aqui é uma verdadeira ilusão, não uma compreensão equivocada da pergunta. Você sabia que a pergunta era sobre o tamanho das figuras na imagem? Tal como impressa na página. Se houvesse sido pedido para estimar o tamanho das figuras, sabemos a partir de experimentos que sua resposta teria sido em centímetros, não em metros. Você não ficou confuso com a pergunta, mas foi influenciado pela resposta a uma pergunta que não lhe foi feita. Qual a altura dos três sujeitos? O passo essencial na heurística. A substituição de um tamanho bidimensional por um tridimensional ocorreu automaticamente. A ilustração contém indícios que sugerem uma interpretação 3D. Esses indícios são irrelevantes para a tarefa que se apresenta, o julgamento sobre o tamanho da figura na página, e você deveria tê-los ignorado, mas não foi capaz. O viés Associado com a heurística é de que objetos que parecem mais distantes também parecem maiores na página. Como esse exemplo ilustra, um julgamento que está baseado na substituição inevitavelmente se mostrará tendencioso de modos previsíveis. Nesse caso, ocorre tão profundamente em seu sistema perceptivo que você simplesmente não consegue evitar. A heurística de humor para felicidade. Um levantamento feito por alunos alemães é um dos melhores exemplos de substituição. O levantamento que os jovens participantes preencheram incluía as duas seguintes perguntas: O quão feliz você tem se sentido ultimamente? Quantos encontros você teve no mês passado? Os avaliadores Estavam interessados na correlação entre as duas respostas. Os alunos que relatassem muitos encontros iriam dizer que estavam mais felizes do que os que tiveram menos encontros? Surpreendentemente, não. A correlação entre as respostas foi praticamente zero. Evidentemente, sair com alguém não era o que vinha primeiro à cabeça dos alunos. Quando lhes era pedido para avaliar seu grau de felicidade. Outro grupo de alunos viu as mesmas duas perguntas, mas em ordem contrária. Quantos encontros você teve no mês passado? O quão feliz você tem se sentido ultimamente? Os resultados dessa vez foram completamente diferentes. Nessa sequência, a correlação entre o número de encontros e felicidade informada, era quase tão elevado quanto correlações entre medidas psicológicas podem ser. O que aconteceu? A explicação é simples e é um bom exemplo de substituição. Sair com alguém aparentemente não ocupava o centro da vida desses alunos. No primeiro levantamento, felicidade e encontros eram não correlacionados. Mas, quando lhes foi pedido para pensar em sua vida amorosa, eles certamente tiveram uma reação emocional. Os estudantes que haviam tido vários encontros lembraram-se de um aspecto feliz de suas vidas, enquanto os demais foram levados a pensar em solidão e rejeição. A emoção despertada pela pergunta do encontro continuava na cabeça de todo mundo. Quando a questão sobre felicidade geral surgiu, a psicologia do que aconteceu é precisamente análoga à psicologia da ilusão de tamanho na figura 9. Felicidade ultimamente não é uma avaliação natural ou fácil. Uma boa resposta exige uma dose razoável de pensamento. Contudo, os estudantes que haviam acabado de ser questionados. Sobre seus encontros não precisavam pensar muito, pois já tinham na cabeça uma resposta para uma pergunta relacionada. Quão felizes estavam com sua vida amorosa? Eles substituíram a pergunta que lhes foi feita por aquela para a qual tinham uma resposta pronta. Aqui, mais uma vez, como fizemos com a ilusão, podemos perguntar: será que os estudantes estão confusos? De fato, acham que as duas perguntas, a que lhes foi feita e a que responderam, são sinônimas? Claro que não. Os alunos não perdem temporariamente sua capacidade de distinguir a vida amorosa da vida como um todo. Se interrogados sobre os dois conceitos, eles diriam que são diferentes. Mas ninguém lhes perguntou se os conceitos são diferentes. Foi-lhes perguntado. Em que medida estão felizes? E o Sistema 1 tinha uma resposta pronta. Isso não é exclusivo da vida amorosa. O mesmo padrão é encontrado se uma pergunta sobre as relações dos alunos com seus pais ou sobre sua situação financeira precede imediatamente a pergunta sobre felicidade geral. Em ambos os casos, a satisfação num domínio particular. Domina os informes de felicidade. Qualquer pergunta emocionalmente significativa que altere o humor de uma pessoa terá o mesmo efeito. O estado de espírito presente se engrandece quando as pessoas estimam sua felicidade. Nota: Um levantamento por telefone conduzido na Alemanha incluiu uma questão sobre felicidade geral. Quando os informes de felicidade eram correlacionados com o clima local na época da entrevista, uma correlação pronunciada foi encontrada. Sabe-se que o humor varia com o clima e a substituição explica o efeito na felicidade relatada. Porém, outra versão do levantamento por telefone produziu um resultado um pouco diferente. Perguntou-se a esses indivíduos consultados sobre o clima atual. Antes que lhes fosse feita a questão sobre felicidade. Para eles, o clima não exercia qualquer efeito na felicidade informada. O priming explícito do clima forneceu-lhes uma explicação para seu humor, solapando a conexão que normalmente seria feita entre humor presente e felicidade global. A heurística do afeto a dominância de conclusões sobre argumentos é mais pronunciada quando há emoções envolvidas. O psicólogo Paul Slovic propôs uma heurística do afeto, affect heuristic, em que as pessoas deixam que suas simpatias e antipatias determinem suas crenças acerca do mundo. Sua preferência política determina os argumentos que você julga convincentes Se você aprecia a atual política pública de saúde acredita que seus benefícios são substanciais e seus custos mais administráveis que os custos das alternativas Se você é militarista em sua atitude em relação a outras nações provavelmente acha que elas são relativamente fracas e provavelmente Vão se submeter à vontade de seu país. Se você é um pacifista, provavelmente pensa que elas são fortes e não irão se deixar coagir facilmente. Sua atitude emocional em relação a coisas como irradiação de alimentos, carne vermelha, energia nuclear, tatuagens ou motocicletas governa suas crenças sobre seus benefícios e riscos. Se você antipatiza com todas essas coisas, provavelmente acredita que seus riscos são elevados e seus benefícios desprezíveis. A primazia das conclusões não significa que sua mente está completamente fechada e que suas opiniões são inteiramente imunes à informação e à argumentação sensata. Suas crenças e até sua atitude emocional podem mudar, pelo menos um pouco. Quando você descobre que o risco de uma atividade de que não gosta é menor do que você pensava. Contudo, a informação sobre riscos menores também mudará sua visão dos benefícios para melhor, mesmo que nada tenha sido dito sobre benefícios na informação que você recebeu. Vemos aqui o um novo lado da personalidade do Sistema 2. Até o momento, eu o descrevi em grande parte como um monitor mais ou menos aquiescente, o que possibilita considerável margem de manobra para o Sistema 1. Um. Também apresentei o Sistema 2 como ativo na busca deliberada de memória em cálculos complexos, comparações, planejamento e escolha. No problema do bastão e da bola e em muitos outros exemplos da interação entre os dois sistemas, pareceu que o sistema 2 é que basicamente está no comando, com a capacidade de resistir às sugestões do sistema 1, um, retardar as coisas e impor análises lógicas. A autocrítica é uma das funções do sistema 2. No contexto das atitudes, contudo, o sistema 2 Age mais como um defensor para as emoções do sistema 1 do que como um crítico dessas emoções. Ele mais endossa que impõe. Sua busca por informação e argumentos está, na maior parte, restrita à informação que seja consistente com crenças existentes, não com uma intenção de examiná-las. Um sistema 1 ativo que busca coerência. Sugere soluções para um sistema dois complacente falando de substituição e heurísticas Ainda nos lembramos da pergunta a que está tentando responder ou será que a substituímos por uma mais fácil. A pergunta que enfrentamos é se essa candidata pode vencer a pergunta a que aparentemente estamos respondendo é se ela se sai bem nas entrevistas não vamos substituir. Ela gosta do projeto, então acha que os custos são baixos e os benefícios são altos. Belo exemplo da heurística do afeto. Estamos utilizando o desempenho do último ano como uma heurística para prever o valor da empresa daqui a vários anos. Essa heurística é boa o bastante? De que outras informações precisamos? O quadro a seguir contém uma lista de características e atividades que foram atribuídas ao sistema 1. Cada uma das sentenças ativas entra no lugar de uma afirmação, tecnicamente mais precisa, porém mais difícil de compreender, no sentido de que um evento mental ocorre automaticamente e rápido. Minha esperança é de que a lista de características irá ajudá-lo a desenvolver um senso intuitivo da personalidade do fictício Sistema 1. Como acontece com outros personagens que você conhece, você vai ter palpites sobre o que o Sistema 1 faria em circunstâncias diferentes, e a maioria de seus palpites estará correta. Características do Sistema 1: Gera impressões, sentimentos e inclinações. Quando endossados pelo Sistema 2, tornam-se crenças, atitudes e intenções. Opera automática e rapidamente, com pouco ou nenhum esforço e sem nenhum senso de controle voluntário. Pode ser programado pelo Sistema 2 para mobilizar a atenção quando um padrão particular é detectado. Busca. Executa reações especializadas e gera intuições especializadas. Após treinamento adequado, cria um padrão coerente de ideias ativadas na memória associativa. Liga uma sensação de conforto cognitivo com ilusões de veracidade, sentimentos prazerosos e vigilância reduzida. Distingue o surpreendente do normal. Infere e inventa causas e intenções. Negligencia ambiguidade e suprime dúvida. É propenso a acreditar e confirmar. Exagera consistência emocional. Efeito HALO. Foca na evidência existente e ignora a evidência ausente. W-Y-S-I-A-T-I. Gera um conjunto limitado de avaliações básicas. Representa conjuntos por normas e protótipos, não integra. Equipara intensidade entre escalas, por exemplo, tamanho com altura de som. Calcula mais do que o pretendido, bacamarte mental. Às vezes, substitui uma questão difícil por uma mais fácil, heurística. É mais sensível a mudanças do que a estados. Teoria da Perspectiva. Nota. Ponto apresentado em detalhe na parte 4. Dá peso excessivo a probabilidades baixas. Nota. Ponto apresentado em detalhe na parte 4. Mostra sensibilidade decrescente à quantidade. Psicofísica. Reage mais com mais intensidade a perdas do que a ganhos. Aversão à perda. Nota. Ponto apresentado em detalhe na parte 4. Contextualiza os problemas de decisão estreitamente, em isolamento uns dos outros. Nota. Ponto apresentado em detalhe na parte 4. Parte 2. Heurísticas e vieses. 10. A Lei dos Pequenos Números Um estudo da incidência de câncer renal nos 3.141 condados dos Estados Unidos revela um padrão notável. Os condados onde a incidência de câncer renal é menor são, na maior parte, rurais, esparsamente povoados. E localizados em estados tradicionalmente republicanos no meio-oeste, no sul e no oeste. Que conclusão você tira disso? Sua mente ficou bastante ativa nos últimos segundos e foi principalmente uma operação do Sistema 2. Você deliberadamente procurou na memória e formulou hipóteses. Algum esforço esteve envolvido. Suas pupilas dilataram e seus batimentos cardíacos aumentaram de modo mensurável. Mas o Sistema 1 não ficou ocioso. A operação do Sistema 2 dependia dos fatos e sugestões recuperados da memória associativa. Você provavelmente rejeitou a ideia de que políticos republicanos proporcionam proteção contra o câncer renal. Muito provavelmente, Acabou se concentrando no fato de que os condados com baixa incidência de câncer são, na maior parte, rurais. Os perspicazes estatísticos Howard Weiner e Harris Zwerling, de quem peguei esse exemplo, comentaram: É tão fácil quanto tentador inferir que os baixos índices de câncer dos condados estão diretamente ligados ao modo de vida puro do meio rural. Livre da poluição do ar, da poluição da água, com acesso a alimento fresco e sem aditivos. Isso faz perfeito sentido. Agora, considere os condados em que a incidência de câncer de RIM é mais elevada. Esses condados atingidos tendem a ser, na maior parte, rurais, esparsamente povoados e localizados em estados tradicionalmente republicanos, no meio-oeste no sul e no oeste. Ironicamente, Weiner e Swerling comentam: é fácil inferir que suas elevadas taxas de câncer podem ser diretamente devidas à pobreza do estilo de vida rural, sem acesso a bons cuidados médicos, com dieta rica em gordura, excesso de álcool e tabaco. Alguma coisa está errada, é claro. O estilo de vida rural não pode explicar ao mesmo tempo uma incidência muito alta e muito baixa de câncer renal. O fator-chave não é que os condados sejam rurais ou predominantemente republicanos, é que condados rurais têm populações pequenas. E a principal lição a ser aprendida não é sobre epidemiologia, mas sobre o difícil relacionamento entre nossas mentes e as estatísticas. O Sistema 1 é altamente proficiente numa forma de pensamento. Automaticamente, sem esforço, ele identifica ligações causais entre eventos, às vezes, mesmo quando a ligação é espúria. Quando recebeu a informação sobre os condados com elevada incidência, você imediatamente presumiu. Que esses condados são diferentes de outros condados por um motivo, que deve haver uma causa que explique a diferença. Como veremos, contudo, o Sistema 1 é inépito quando confrontado com fatos meramente estatísticos, que mudam a probabilidade de resultados, mas não faz com que aconteçam. Um evento aleatório, por definição, não se presta à explicação. Mas grupos de eventos aleatórios, de fato, se comportam de um modo altamente regular. Imagine uma grande urna cheia de bolas de gude. Metade das bolinhas são vermelhas, metade brancas. A seguir, imagine uma pessoa muito paciente ou um robô que cegamente tira quatro bolinhas da urna, registra o número de bolas vermelhas na amostra. Joga as bolas de volta na urna e depois faz isso de novo várias vezes. Se você sintetiza os resultados, vai descobrir que o resultado duas vermelhas, duas brancas ocorre quase exatamente seis vezes tão frequentemente quanto o resultado quatro vermelhas ou quatro brancas. Essa relação é um fato matemático. Você pode prever o resultado da amostragem repetida de uma urna quase com o mesmo grau de confiança com que prevê o que vai acontecer se bater num ovo com um martelo. Você não pode prever cada detalhe de como a casca vai quebrar, mas pode ter certeza sobre a ideia geral. Há uma diferença. A gratificante percepção de causalidade que você sente. Quando pensa no martelo atingindo um ovo, está completamente ausente quando você pensa em amostragem. Um fato estatístico relacionado é relevante para o exemplo do câncer. Na mesma urna, dois contadores de bolinhas de gude muito pacientes se revezam. Jack tira quatro bolinhas em cada tentativa. Jill tira sete. Ambos registram cada vez. Que observam uma amostra homogênea, todas brancas ou todas vermelhas. Se prosseguirem por tempo suficiente, Jack vai observar esses resultados extremos com mais frequência que Jill, por um fator de 8. As porcentagens esperadas são 12,5% e 1,56%. Mais uma vez, nenhum martelo, nenhuma causalidade. Mas um fato matemático. Amostras de quatro bolinhas produzem resultados extremos com mais frequência do que amostras de sete bolinhas o fazem. Agora, imagine a população dos Estados Unidos como bolinhas de Gude numa urna gigante. Algumas bolinhas estão marcadas CR para câncer renal. Você extrai amostras de bolinhas e povoa cada condado por vez. Amostras rurais são menores do que outras amostras. Assim como no jogo de Jack e Jill, resultados extremos, taxas de câncer muito elevadas e ou muito baixas, têm maior probabilidade de serem encontrados em condados esparsamente povoados. Essa é a única conclusão a se tirar do caso. Começamos por um fato que pede uma causa. A incidência de câncer renal varia amplamente de condado para condado e as diferenças são sistemáticas. A explicação que ofereci é estatística. Resultados extremos, tanto altos como baixos, têm maior probabilidade de serem encontrados em amostras pequenas do que nas grandes. Essa explicação não é causal. A população pequena de um condado não causa nem previne câncer, meramente permite que a incidência de câncer seja muito mais elevada ou muito menor do que numa população maior. A verdade mais profunda é que não há nada para explicar. A incidência de câncer não é verdadeiramente mais baixa ou mais elevada do que o normal num condado com uma população pequena. Apenas parece ser assim num ano particular devido a um acidente de amostragem. Se repetirmos a análise no ano seguinte, vamos observar o mesmo padrão geral de resultados extremos nas amostras pequenas, mas os condados onde o câncer era comum no ano anterior não necessariamente terão uma incidência alta nesse ano. Se esse é o caso, as diferenças entre condados densos e rurais não contam realmente como fatos. São o que os cientistas chamam de artefatos, observações que são produzidas inteiramente por algum aspecto do método de pesquisa, nesse caso, pelas diferenças no tamanho da amostra. A história que eu contei talvez o tenha surpreendido, mas não foi uma revelação. Você já sabe faz tempo que os resultados de grandes amostras merecem mais confiança do que amostras menores. E mesmo pessoas que são ignorantes de conhecimentos estatísticos já ouviram falar nessa lei dos grandes números. Mas saber não é um negócio, sim, não. E talvez você descubra que as seguintes afirmações se aplicam a você. A característica esparsamente povoado não se sobressaiu imediatamente como relevante quando você leu o histórico epidemiológico. Você ficou, no mínimo, razoavelmente surpreso com o tamanho da diferença entre amostras de 4 e amostras de 7. Mesmo agora, você deve empregar algum esforço mental para perceber que as duas seguintes afirmações. Significam exatamente a mesma coisa. Amostras grandes são mais precisas do que amostras pequenas. Amostras pequenas fornecem resultados extremos com mais frequência do que amostras grandes o fazem. A primeira afirmação soa claramente como verdadeira, mas, até que a segunda versão faça sentido intuitivamente, você não compreendeu realmente a primeira. A questão principal é, sim, você sabia de fato que os resultados de grandes amostras são mais precisos, mas talvez agora perceba que não sabia muito bem. Você não está sozinho. O primeiro estudo que Amos e eu fizemos juntos mostrou que mesmo pesquisadores sofisticados têm intuições fracas. E uma compreensão incerta de efeitos de amostragem. A Lei dos Pequenos Números Minha colaboração com Amos no início dos anos 1970 começou com uma discussão da alegação de que pessoas que não possuem treinamento em estatística são bons estatísticos intuitivos. Ele contou a meus alunos e a mim. Sobre pesquisadores da Universidade de Michigan que se mostravam, de um modo geral, otimistas acerca de estatística intuitiva. Eu tinha uma opinião formada sobre essa alegação, que tomei pelo lado pessoal. Recentemente, descobrira não ser um bom estatístico intuitivo e não acreditava que fosse pior do que os outros. Para um psicólogo pesquisador, Variação de amostragem não é uma curiosidade. É um inconveniente e um obstáculo custoso que transforma o empreendimento de todo projeto de pesquisa numa aposta. Suponha que você deseje confirmar a hipótese de que o vocabulário médio das meninas de 6 anos é maior do que o vocabulário médio dos meninos da mesma idade. A hipótese é verdadeira na população geral. O vocabulário médio das meninas é de fato maior. Meninas e meninos variam um bocado. Entretanto, e pelo mero acaso, você poderia selecionar uma amostra em que a diferença é inconclusiva, ou mesmo uma em que os meninos exibam na verdade uma nota mais elevada. Se você é o pesquisador, esse resultado sai caro para você, porque você gastou tempo e esforço e não conseguiu confirmar uma hipótese que era de fato verdadeira. Usar uma amostra suficientemente grande é o único modo de reduzir o risco. Pesquisadores que pegam uma amostra pequena demais se põem à mercê do acaso da amostragem. O risco de erro Pode ser estimado para qualquer dado tamanho de amostra mediante um procedimento razoavelmente simples. Tradicionalmente, porém, os psicólogos não usam cálculos para decidir sobre um tamanho de amostra. Eles usam seu julgamento, que comumente é falho. Um artigo que li pouco antes do debate com Amos, Demonstrava o equívoco que os pesquisadores cometiam, ainda cometem, com uma observação dramática. O autor comentava que os psicólogos comumente escolhem amostras tão pequenas que expõem a si próprios a um risco de 50% de fracasso na confirmação de suas verdadeiras hipóteses. Nenhum pesquisador em sã consciência aceitaria tal risco. Uma explicação plausível era de que as decisões dos psicólogos sobre o tamanho da amostra refletiam enganos intuitivos predominantes sobre a extensão da variação de amostragem. O artigo me deixou chocado, pois explicava alguns problemas que eu enfrentara em minha própria pesquisa. Como a maioria dos psicólogos pesquisadores, eu rotineiramente escolhera amostras que eram pequenas demais e muitas vezes obtivera resultados que não faziam sentido. Agora eu sabia por quê. Os resultados inesperados eram na verdade artefatos de meu método de pesquisa. Meu engano era particularmente embaraçoso, porque eu dava aula de estatística e sabia como calcular o tamanho de amostra que reduziria o risco de fracasso. Ao nível aceitável. Mas eu nunca escolher um tamanho de amostra por cálculo. Como meus colegas, confiaram na tradição e em minha intuição ao planejar meus experimentos e nunca pensara seriamente sobre a questão. Quando Amos visitou meu grupo de alunos pesquisadores, eu já chegara à conclusão de que minhas intuições eram deficientes e, no decorrer do seminário, Rapidamente concordamos que os otimistas de Michigan estavam errados. Amos e eu resolvemos examinar se eu era o único tolo ou membro de uma maioria de tolos, testando se pesquisadores destacados por sua perícia matemática cometeriam erros similares. Elaboramos um questionário que descrevia situações de pesquisa realistas, incluindo. A reprodução de experimentos bem-sucedidos. Pedi aos pesquisadores para escolher tamanhos de amostras, avaliar os riscos de fracasso ao qual suas decisões os expunham e fornecer conselhos a alunos de graduação hipotéticos que estivessem planejando sua pesquisa. Amos reuniu as respostas de um grupo de participantes sofisticados, incluindo autores de dois livros de estatísticas em uma reunião da Society of Mathematical Psychology. Os resultados foram inequívocos. Eu não era o único tolo. Cada um dos erros que eu cometera foi compartilhado por uma vasta maioria de nossos colaboradores no questionário. Estava evidente que até os especialistas prestavam atenção insuficiente ao tamanho da amostra. Emos e eu intitulamos nosso primeiro artigo conjunto de Belief in the Law of Small Numbers Crença na Lei dos Pequenos Números Explicamos de modo irônico que intuições sobre amostragem aleatória parecem satisfazer a Lei dos Pequenos Números, que afirma que a Lei dos Grandes Números se aplica aos números pequenos também. Também incluímos uma recomendação veemente de que os pesquisadores encarassem suas intuições estatísticas com a devida desconfiança e substituíssem a formação de impressões pelo cálculo sempre que possível. Nota: o contraste que extraímos entre intuição e cálculo parece prefigurar a distinção entre os sistemas 1 e 2. Mas ainda estávamos longe da perspectiva deste livro. Usamos intuição para cobrir qualquer coisa que não fosse um cálculo, qualquer meio informal de se chegar a uma conclusão. Uma tendência a confiar em vez de duvidar. Em uma pesquisa por telefone com 300 pessoas da terceira idade, 60% apoiam o presidente. Se você tivesse de resumir a mensagem dessa frase em exatamente três palavras, como seria? Quase certamente você optaria por: velhos apoiam o presidente. Essas palavras fornecem a essência da história. Os detalhes omitidos da pesquisa, que foi feita por telefone, com uma amostra de 300 pessoas, não apresentam interesse em si mesmos. Eles dão. Informação de background que chama pouca atenção. Seu resumo seria o mesmo se o tamanho da amostra tivesse sido diferente. Claro, um número completamente absurdo teria chamado sua atenção. Uma pesquisa por telefone com seis eleitores, ou 60 milhões de eleitores da terceira idade. A menos que você seja um profissional, Talvez não reaja muito diferentemente a uma amostra de 150 e a uma de 3.000. Esse é o significado da afirmação de que as pessoas não são adequadamente sensíveis ao tamanho da amostra. A mensagem sobre a pesquisa contém informação de dois tipos, a notícia e a fonte da notícia. Naturalmente, você se concentra mais na notícia do que na confiabilidade dos resultados. Quando a confiabilidade é obviamente baixa, porém, a mensagem será desacreditada. Se lhe disserem que um grupo partidário realizou uma pesquisa incorreta e tendenciosa para mostrar que pessoas mais velhas apoiam o presidente, você, sem dúvida, rejeitará os dados da pesquisa. E eles não se tornarão parte daquilo em que você acredita. Em vez disso, a pesquisa facciosa e seus falsos resultados vão se tornar uma nova notícia sobre mentiras políticas. Você pode decidir não acreditar na mensagem em casos óbvios assim. Mas será que você discrimina suficientemente entre eu li no New York Times e Ouvi dizer no escritório, seu Sistema 1 consegue distinguir graus de crença? O princípio do WYSIATI sugere que não. Nota: What you see is all there is. O que você vê é tudo que há. Como descrevi antes, o Sistema 1 não é propenso a duvidar. Ele suprime a ambiguidade e, espontaneamente, constrói histórias que são tão coerentes quanto possível. A menos que a mensagem seja imediatamente desaprovada, a associação que ela evoca se espalhará como se a mensagem fosse verdadeira. O sistema 2 é capaz de duvidar, pois consegue manter possibilidades incompatíveis ao mesmo tempo. Entretanto, sustentar uma dúvida é um trabalho mais árduo do que passar suavemente a uma certeza. A lei dos pequenos números é a manifestação de um viés geral que favorece a certeza sobre a dúvida, que vai aparecer sob inúmeros disfarces nos capítulos seguintes. O forte viés em acreditar que amostras pequenas se parecem muito com a população da qual são extraídas, também é parte de uma história maior. Tendemos a exagerar a consistência e a coerência do que vemos. A fé exagerada dos pesquisadores no que pode ser aprendido de umas poucas observações relaciona-se estreitamente com o efeito halo. A sensação... Que muitas vezes temos de conhecer e compreender uma pessoa sobre a qual, na verdade, sabemos muito pouco. O sistema 1 se antecipa aos fatos ao construir uma imagem rica com base em fragmentos de evidência. Uma máquina de tirar conclusões precipitadas agirá como se acreditasse na lei dos pequenos números. De modo mais geral, Vai produzir uma representação da realidade que faz sentido demais. Causa e acaso O maquinário associativo procura causas. A dificuldade que temos com as regularidades estatísticas é que elas pedem uma abordagem diferente. Em vez de se concentrar no modo como o evento em questão veio a acontecer, o modo de ver estatístico o relaciona com o que poderia ter acontecido em lugar dele. Nada em particular ocasionou o acontecimento do que acontece. O acaso seleciona o evento dentre as alternativas que se apresentam. Nossa predileção pelo pensamento causal nos expõe a graves enganos ao estimar. A aleatoriedade de eventos verdadeiramente aleatórios. Por exemplo, pegue o sexo de seis bebês nascidos em sequência num hospital. A sequência de meninos e meninas é obviamente aleatória. Os eventos são independentes uns dos outros. E o número de meninos e meninas que nasceram no hospital nas últimas horas não tem qualquer efeito sobre o sexo do bebê seguinte. Agora, considere três sequências possíveis. Primeira sequência. Menino, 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 menina, menina, menina. Segunda sequência. Menina, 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 menina. Terceira sequência. Menino, menina, menino, menino, menina, menino. As três sequências são igualmente prováveis? A resposta intuitiva, claro que não, é falsa. Como os eventos são independentes e como os resultados menino e menina são aproximadamente igualmente prováveis, então qualquer sequência possível de seis nascimentos é tão provável quanto qualquer outra. Mesmo agora que você sabe que essa conclusão é verdadeira, ela permanece contraintuitiva, pois apenas a terceira sequência parece aleatória. Como esperado, menino, menina, menino, menino, menina, menino, é avaliado como muito mais provável do que as outras duas sequências. Somos ávidos por padrões, temos fé em um mundo coerente, em que as regularidades Tal como a sequência de seis meninas, não aparece por acidente, mas como resultado de uma causalidade mecânica ou da intenção de alguém. Não esperamos ver a regularidade produzida por um processo aleatório, e quando detectamos o que parece ser uma regra, rapidamente rejeitamos a ideia de que o processo seja verdadeiramente aleatório. Processos aleatórios produzem muitas sequências que convencem as pessoas de que o processo afinal de contas não é aleatório. Você pode perceber por que a pressuposição de causalidade teria apresentado vantagens evolutivas. Ela é parte da vigilância geral que herdamos de nossos ancestrais. Estamos automaticamente em busca da possibilidade de que o ambiente tenha mudado. Leões podem aparecer na planície em ocasiões aleatórias, mas seria mais seguro notar e reagir a um aparente aumento na taxa de aparecimento de bandos de leões, mesmo que isso, na verdade, seja devido a flutuações no processo aleatório. A percepção amplamente equivocada da aleatoriedade. Às vezes tem consequências significativas.